Flow Games, eu sou o Flow Games News, melhor programa da sua sexta-feira. Yes. Eu sou o David Jones, vamos falar de todas as principais notícias dos games da semana. Tem golpe na praça novo, sabe aquele oh, golpe logo. do zap que a sua avó te manda? Temos um parecido, só que nos games, hein? E eu fiquei chocado, na verdade. Temos novidades de GTA, temos aí talvez o um ano com mais demissões na história dos games em tudo quanto é canto. Cris EA claro que não, mas eles estão demitindo também, fazendo besteira. Mas nenhuma novidade aí. Boa noite, Bruno Nicalli. <laughs> Muito boa noite, meu nobre David Jones. Muito boa noite, ou boa tarde, ou bom dia, você que tá. Nos acompanhando, galera. Obrigado pela sua audiência. E esse programa tem muito assunto ou delicado, né? Delicado. Pra gente falar. A indústria delicado. está se moldando no futuro de uma maneira que ninguém consegue imaginar. É ou não é, senhores? Pois é, Sim. boa noite, Fênix. Boa noite, gente. Realmente tá rolando muitas coisas que estão sendo marcantes para a história da indústria, né? E principalmente as demissões. E inclusive, Breaking News. Breaking o News. Rafa Grassetti falou sobre as noções né? E aí eu respondi ele e a gente conversou um pouco, olho. Você sobre. pode revelar essas? For... Eu não sei, eu não perguntei para ele, Bom, você né? é burro, desculpa, Fênix. <laughs> aí você mas ele foi... falou coisas que eu concordo muito, eu posso falar a minha opinião. Aí eu, eu vou revelar. Aí você vai revelar ele. o que ele fala, mas porque a gente a vai falar aí é porque... porque eu vou perguntar para ele agora. Teve, se uh -huh. ele responder no Teve final do programa. Teve muita coisa fala. essa semana Sim. realmente pra gente falar desse aspecto, tá? E é de novo, abrir Abre a câmera, por favor. Então, o Cross não tá aqui porque se você tá cubs você sabe que ele ficou de corpo mole hoje não foi. Então também não está aí, né? E fica criticando o Micali. É. Ó, falando que slow vai pra games. festa da prima, 15 irmãs, aniversário toda hora. Não! Cross também, cadê? Cadê? É, de qual sogra agora? Nossa, só a tem gente, uma sogra. E a gente aqui, o pessoal falei <laughs> de slow games, a gente ficou esperando o Cross chegar. Começamos depois esperando o nosso querido e cavaleiro Cross. É. Que é. não está aqui presente, Sr. Croix. Inclusive, inclusive teve, tem um vídeo que vai sair hoje no Flow Games, depois desse, desse programa. Vai ter um vídeo sobre a live de vocês de Sea of Thieves. Ah, então. Um... Sea of Thieves, calma. Não, não, não. School and Bones. Que school and Bones, é. É quase a mesma coisa, só que pior, né? É. É, então, nessa live, é, a gente vai ter um vídeo bem engraçado e tem um easter egg do Mikali. Num aniversário aleatório. Ah, entendi, gostei. Nossa! Gostei, muito bem. Oh, que sempre tá, isso. né? No, todo mês tem um. Aniversário mas olha, aleatório estamos aqui no streak, estou aqui presente, firme Strike. e forte. E com maior prazer. Eu já te ensinei, é streak. Streak, streak. Streak de bem. cricket, né? É, parece um boomer. Ó, <laughs> oh, o Will mandou 5 <laughs> reais e falou: Pô, há duas coisas estrique capazes estrique. de fazer o cross faltar no flow. Ah. Derrota do Corinthians, sim Sim, houve E vitória do... Ou vitória do dinizismo Também houve ou, Não, derrota do Corinthians não teve Foi semana passada Um ponto de printa. ah é foi, Já sim. foi, entendeu? Já foi, já foi, já foi Realmente, a vitória do dinizismo Às vezes eu acho que afeta mais o Cross Do que a derrota do Corinthians Dá pra te <laughs> falar que ele realmente tem aflição <laughs> Tem um apego especial é, aí, a... né? Ele não é um seguidor do dinizismo Não, então, não é, definitivamente entendi. Pra você ver, quando o Diniz foi técnico da seleção, né? Uhum. Esse desastre. Esse desastre. <laughs> a gente fica falando que ele era o nosso técnico. Quem era? Ele é o técnico, eu é, de gosto de você todos. ou não. Isso. E ele fala, não é meu técnico, coisa nenhuma, não sei o quê. Aí o Dorival assume. Ah não, Dorival agora é meu técnico. assim Então assim. E o Dorival, vocês estão Mas... com boas expectativas? Não. Olha, depois de a mais... convocação de hoje, eu não sei não, tá? Eu não vi a convocação. Tá ruim? Tá estranha? Tem o Hendrick? Tem. Nossa. Tem, tem, tem. Mas tem. Tem. ele Divers... levou, por exemplo, o Pablo Maia de São Paulo. aí? Ah, ele ele mas levou aí, o Richardson de novo. Isso aí é. É, goleiro do São quase... Paulo levou também o Rafael do São Paulo. Então isso, isso aí, merece uma investigação. Investigação, investigar direito CPI da escalação. É que nem o Tite, né? Ele pegava um monte de jogador do Corinthians. Lembra quando nossa, ele entrou verdade, na seleção? Mas ele né? é, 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 Na é, escalação, tem. né? Tem. O Christian jogou na seleção? Não Christian, eu não sei se é. jogou na Chris. seleção, mas eu lembro do já oh, era do Flamengo nossa. na verdade. O Matheus Mané, que tá sempre com a gente, virou mesmo do 19 mês. Obrigado, Matheus, falou boa noite. Matheus, você que é dos animes, quero ver. Vai estar tá amanhã, 5 horas da manhã com a gente aqui? Pra ver o animal arts? É, quero ver. Como é Eu que quero é, saber qual é, de quero vocês ver. estará aqui 5 da manhã. Eu abrirei uma live, estaria aqui 5 da manhã, é. tá? Eu 5 duvido, da manhã. Viu? Duvido. Meu Paulo só ouviu, Então quer dizer o David? <laughs> o epa, então, Dave, o David. Cadê o Se você fosse dormir agora, são 6h30, você teria 11. 10 horas Tem. de sono. É, mas não vou dormir agora, né? Então você. Se... Não, você mas tá é... um pouquinho adoraria vai é, alguém tá vir aqui mas, ó, eu duvido você aí em casa assistir esse programa na manhã duvido me prove o contrário Duvido, oh, né? E marca. 5 da manhã. E marca. Ó, oh, o Andruno falou: gente. estarei, o Whisper falou: estarei também. É, marca a gente mesmo. Todo mundo falou aqui que, que vai estar. O Matheus Manec também deu cinco membros pro chat. Boa. Muito obrigado, Matheus. O junto, Guilherme Mateus. Ribeiro Figueiredo virou membro pelo sexto mês falou: Salve, galera, gostaria de sugerir o um quadro onde os membros mandassem momentos engraçados dos jogos, bugs, etc. E vocês fazem a reação do fim da live. Ué, manda? Eu quero... O nosso grupo tá aberto, galera. Combina entre então. vocês e manda os bugs que vocês pegaram. Acho ótimo, achou bom é legal pra gente Pô, ver A é legal pra reagir não. disso. É, inclusive, isso. o contrário da semana passada, essa semana a gente não tem tanto React Bug. Ah, tem né? sim. Tem? Opa. Cara, eu separei Opa. uns legais também de é. sugestão ali. Queremos. Aqui, semana passada eu mandei tipo 10. Essa semana eu mandei de zero. Pra não, e eu, eu não achei não, nada. Não, tem coisa boa, tem. O Gilian tá Cássio virou meu bloquito mesmo. Boa noite, meus amigos. Assistir ao vivo o Flow Games. Depois jogar a pessoa na 3 Reload de, de madrugada e ver o Flow, tá com o diretor até amanhã. Você, pô, você joga muito. É... Quero ver, hein? Vou... Gilian Cássio, tá salvo, tá? Vou procurar você aqui. <laughs> Quero ver você lembrar. No cansaço que você tá. O nome do rapaz, <laughs> Mateus, né? Matheus meu manda 50 reais, falou: Amanhã é dia de anime awards. Boa, Matheus! Tamo junto, Matheus, é... Fortalecimento boa, é máquina. Eu já não lembro o nome do cara. Não... Gillian Cássio. Tá bom. Eu, aproveitando, eu quero ver. Pra, aproveitando para incentivar aí a galera para acompanhar o nosso, é o grande, a nossa premiação, a nossa transmissão ao vivo. Mandem fotos aí do café da manhã que vocês tomaram essa hora, é, cafézinho, é. quatro é. né, e meia da manhã já vai estar tá acordando, ligando a live isso, do Full Games, isso. manda uma foto da sua preparação é. matinal. Inclusive tem outra transmissão. Amanhã tem outra transmissão ainda? Não, semana que vem. Ah tá. Que é o Oscar. Importante. Estão não no horário é, mais adequado. Esse é mais um horário né? normal. É, é. Mas é, não é tão normal, né? Porque a gente fica até uma da manhã aqui. É, tudo bem. Duas da manhã. Tudo bem. É ó, o Rick Alganso virou membro de vocês. Falou boa noite, mestres. Hype total para o GTA 6 Hype. O Igor Fujisawa mandou 5 reais falou sou dos animes demais. Porém, não apareça cinco da manhã, nem se Hunter x Hunter ganhar nova temporada. <risos> pois <risos> é, vai, vai, ó, ó, dica. Vai direto. Só daí é. tem que você não quer dormir acordado. Mas... Vai direto. Oh, o Arcane. Da do LOL não compete, né? Não, no não. Nine Boards. Não. Ele não entra como não anime. É. Entendi. Ele não é categorizado o... como anime, né? Não. O Gustavo é. Gregório virou membro. Falou: boa, galera. Bom começo de mês para todos vocês. A hora de assistir um FGN e tomar uma breja. Eu vou, Gustavo, o Vitor Coraza, o Vitor Coraza, um dos nossos grandes apoiadores aqui, muito, mandou 20 dólares. Bom. Boa. E falou: Ô, amigos do Flow Jogos, essa semana, pela terceira vez, eu é, zeri, finalmente zerei o Resident Evil. Não sei por que nunca zerei antes. Esse jogo é simplesmente perfeito. É Quando bom. o Arthur vai o acampamento é com aquela muito música bom. muito foda. Nossa, é muito é incrível, É, é muito esse incrível. jogo tem algumas cenas cinematográficas, né? Ah, e é você, se você pensa bem, você vê lá que ele. O diretor fez uma direção de vídeo. O diretor fez uma direção de, de câmera, sabe? Montagem é, ali, né? É, montagem de onde a câmera vai estar tá na Não, cena. É, muito, é muito direção de cinema aquilo. Cavalo, personagem, Ó, o... árvore. o Mika Otesvrou meu vigésimo mês. Falou: o salve, hoje consegui aparecer depois de muito tempo. Boa live pra todos as suas pelas novidades. Boa. É, e falou: PS Tigre vai dar chance. Ele é do tudo Criciúmia mesmo. Eu ele é, do Criciúme, lá do, é Santa Criciúma. Um dos lá, poucos. Né? O Matheus acabou de virar membro, muito obrigado. Galera, aqui no. Eu tô olhando também vocês o chat da Twitch. Então, se você tem o Twitch Prime, Amazon Prime, vire sub na Twitch que eu tô de olho aqui também, ó. O Thiago Castro, o Alucard. Como é que é? Map desses. Alucard? Perseu, o Gonaldo, oh, o Thiago Castro. Também falou que vai estar aqui no Animal Arts, o Willi Simas. É, muito obrigado. Joseph David 2, obrigado, galera que tá aqui. Né? Ó, o Corintiano Sofredor. Vai no Animal Wars? Não sei, não Porque aqui. ele é vampiro? Ele vampiro, não pode ir embora. noite, é... hora tá acordado. O Corintiano <laughs> Sofredor pelo meu 18 o mês falou: Boa noite, senhor. Vocês jogaram Outer Worlds? Estou jogando, estou gostando muito. Não, não cheguei a jogar muito do Outer Worlds, não. Eu joguei um pouquinho, não me pegou. Também não é um pegou. Jogo da Obsidian, né? É um é, é. Mas eu, eu prefiro o Outer Wilds, que lançou hum. na mesma época. Eu lembrei disso e eles, também E o, o é. pessoal do Outer Wilds odeia o Outer Worlds por isso. Mas por que que vai tu... lançar dois jogos com o nome, se 50% do é um nome igual? E, e, parecia... então, e na mesma época, 50%, E na mesma época. Não, mas é a mesma época. Não, eles falaram que, eles anunciaram a data de, do deles, Outer Wilds. Sim. Tava tudo certo. E aí o outro World Worlds, do nada, anunciou a data dele junto. Aí eles falaram Loucura. O Perry Tai, Perry the Guy, mandou 6 euros falou, tava jogando Rebuff e achei uma batalha com o Mind Flayer igualzinho. É verdade, o Mind Flare do Baldur's Gate 3, nome e tudo, deve ser referência. Não, então, cara, Mind não é uma coisa do Baldur's Gate 3. Mindflare é uma criatura que existe nessa mitologia e tal. E que não é exclusiva do Baldur's Gate 3, tá, gente? É do DD, né? É, vem do DD, eu acredito, originalmente. Baldur's Gate também é do DD, claro. É, mas Mindflare se tornou uma criatura aí que é usa, usada em várias coisas, né, na verdade? Sim. É, o Vitor Corazza, além de dar 20 dólares pra gente, também virou oh, sub oh. É, na, na Twitch aqui, tá bom? Muito Boa. obrigado, todo mundo que tá aqui. O Felipe Revolta tá aí também. Muito obrigado. Lucas Nascimento. Hen Henrique Barbosa Justine, muito obrigado, tamo junto galera É, olha só, então vamos começar galera, não esqueça de deixar seu like na live Não esqueça de é, se inscrever se você não está inscrito, tá bom? E a gente vai começar com o golpe Pode demais, hein? Com o golpe, um golpe, tá? É o é é um golpe que acontece Helldivers 2 tá bombando, certo? Grande jogo, grande jogo Grande jogo, está bombando grande jogo. E... Putz, cara, assim... É, tá ligado esse E aí, o que aconteceu? Tá ligado no golpe, Outras ou não, duas cara? empresas, outras duas empresas, resolveram dar uma de engraçadinho, tá certo? Então, é. Uma engraçadinho. É... E aí, por favor, queixo? Abre aí a página da Steam, tá? Do Real Divers 2, por favor. Isso te lembrou o que, David? De que jogo recente tivemos um certo golpe? E que nós noticiamos, comentamos aqui. Mas não lembro qual. Não, aquele indie game, é, como chama? The que Day mor... Before. Isso, The Day before. Ah, não, mas não, não é. É, não outra é, um coisa. Golfe, é outra coisa. Ah, eu mas considero eu... um golpe. É, mas eu digo, exato. Um golpe. Também não, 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 mas é um, é um golpe um diferente, golpe, porque não é o How Divers que está fazendo o golpe. É, é não, não, eu eu não, não é o How Divers que está fazendo o Days Gone é um golpe. O The Days Gone não, The Days day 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 Before. The day Days Before, o Days Gone não. Foi <laughs> <O day do risos> um ataque coitado do nada do Days Gone, go, <laughs> coitado dele, né? É, ele exato, o tomou... Helldivers 2, ele não é o golpe, mas eu digo, gira em torno dele, esse golpe, é. que vocês vão ver agora, e o Dave vai comentar. Mas Exatamente. eu achei curioso, cara. Aí, ó, você cara. tá vendo o Helldivers 2 aí. Aí atenção. o som. Na Steam. Aí você Nesteam. vê Nesteam. Aí que tem o um preço ali embaixo, se você descer um pouquinho, você tá vendo as imagens. Tem um mouse aí, muito positivas ali em cima, as reviews. Eu quero ver quanto por cento é. Nossa, é impossível. Humanamente impossível eu ler aquela letra ali no. Quanto que tá não até dá pra que que chegar? Acho que tá... 80% de 161.433 análises de usuários são positivas. Caraca. Legal, muito forte. Isso aí é forte pra Steam. Uhum, Exatamente. É aí, o que, que aconteceu? Ah. Tá, O que aconteceu? Outros jogos que foram removidos, a Steam removeu, é. tá? Então não dá para ver dentro da Steam porque já saiu da loja. Tá. Mas se a gente procurar no Google, a gente encontra. Então hum. dá uma olhada. Aí o Roda... mostra a página do Rodal, tá vendo ali. Aí um detalhe só, é a, a data do, do jogo tá ali, não sei quando, de fevereiro. Vê a data do jogo ali, aqui por favor. Não consigo Lá chegar. Qual a data aí? Tá aí, aí. aí, ó, Não sei quando, de fevereiro 2004, certo? Old aí, fevereiro, se tu. a gente entrar no Google... Abre o Google aí, queixa? Abre o Google. É, meus Site amigos. E Bem você acessado. vai escrever, tá? É Figu... Figu, F -I -G -U, F-I-G-U. Figu. R-A. L-I-T-Y. Na Steam Bota assim On Steam. É. Na Steam Tá? Assim, né, mano? Ó On Steam Bota aí Onde vai? ter? Aí ah. Tá ali ah, Figurality uh -huh. no Steam Clica no Figurality ali no Steam Ah, tirou Ah, não T É que porque tirou Eles <laughs> saiu. tiraram da loja então, Ah, não Hoje cedo eu vi Volta Aperta o Helldivers 2 no Steam aí em cima eu acho que eles tiraram da loja que era um scan. É... Saiu. Então isso saiu hoje, tá? O que aconteceu? Tem Esses dois jogos. Eu vou procurar a print. É, o Figurality é, da Soul On Board e o Do Not Smile, dois jogos. Eu, eu, eu publiquei um vídeo hoje sobre isso. Quando você entrava no bagulho deles, a página era igual do A Hell página Divers. Da, do Hell Divers. A única coisa que tinha diferente era a data de lançamento. O único jeito de você descobrir. Mas é. só que tava tipo 15 reais o Olha, preço. Eu achei uma notícia aqui que. Podia ter no Flow Games. Essa notícia. Não, tava tá no Gente, a gente publicou. O que é curioso. Mas tem sprint lá Do, desse ocorrido? Ah, a gente. Acho que tem. tem A gente colocou material lá no. no tem no nosso site, no Flogames.g, galera. Mas sabe o que, que me lembrou isso também? Sabe o golpe que antigamente Achei acontecia aqui, com algum sites de vendas? Sim. E que você, tipo, às vezes só olhava o produto e aí, tipo, você dava um lance só que na verdade era tudo uma montagem uhum. E o e-mail que chegava para você é, era todo site de scan. É, é site de scan. É, é, o e-mail é. que chegava para você era todo montado yes, yes. fake mas parecia real e você recebia um tijolo na sua casa sem desconto um tijolo o que, é que vocês acham isso. e é. aí eram dois jogos Eu que estavam isso queixa. falso, enganando as pessoas porque a página era igual galera era igual era tudo, era a mesma tela, os mesmos prints, o mesmo vídeo, a mesma descrição, era tudo igual. A única coisa que tinha diferente era ali o a data de lançamento, que tava de 2023 Sim. e não de 2024. É, eu tô vendo aqui, ó, no head do da Steam, um cara postou: "Por que que tem três é. versões diferentes uhum, do é, Helldivers é, 2? É, é, é. Porque tinha três lá e todas elas com um preço diferente, uma da outra". Muito estranho, cara, muito estranho. Não, é assim, a gente publicou o Helldivers Avaliação positiva ainda? Como que tá positivo esses jogos? De... Cara, o que, eu, o que eu acho impressionante é como as pessoas que postaram isso, que criaram esse produto fake, elas têm a pachorra de fazer isso. Uhum. Né? Eu digo, sei lá, elas não têm o medo de sofrer as consequências legais, reais disso, jurídicas? É. Tipo, como que com uma velocidade tão, tão grande, como que com tanta agilidade, conseguem criar um produto similar ao Helldivers 2. Montar uma página que seja praticamente idêntica. É como que a Valve a Steam, né? Não e tem exato. nada pra combater isso. Mas não é tem, né, cara? É isso que me deixa intrigado. Assim, não trabalha, né? Ninguém trabalha, né? Não Mas agora agora eles vão corrigiram. pedir pra a comunidade fazer uma ferramenta que Exatamente, de denúncia pra... Isso. Né? Mas, cara, sabe que, sabe que ferramenta que poderia, por exemplo, corrigir isso ou ajudar? Denúncia. Ferramenta de inteligência artificial. Ah, sim. Ah, claro. Sim. Isso claro. é algo que no futuro claro. eu acho que pode rolar muito. A inteligência artificial fazer essa curadoria de pô, isso aqui é uma cópia desse outro jogo com um logo visual, com a identidade visual idêntica, é. né? Como que isso tá? O que, que isso tá fazendo na minha oh, página? essa imagem que eu mandei pro Takeshi é um é, cara que tweetou coisas muito interessantes sobre o mercado. Esse Wario, Wario 64. É, e aí ele falou: ó, clica na primeira imagem. O Takeshi, ele mostrou aí: ó, três, três Real Divers, preços diferentes. Aí passa pro lado. Isso aí é no backlog da, da Steam, mostrando o registro das coisas, e mostrando que realmente registraram como Real Divers o jogo. E aí vai pro, pro próximo. Aí a página do jogo da Figurality. Essa aí. É, bizarro. Real 2. É, então, é isso que me deixa intrigado. Como que eles conseguem registrar o nome Real Divers? Dá pra ver que é errado, porque ó, o nome do desenvolvedor ali tá errado. É, então, a data também. Mas como que eles conseguem registrar o nome Real Divers? Isso me deixa intrigado. É, como é que eles conseguem botar o nome Real no jogo? Como é, que isso jogo? passou? É. é, né? Como que isso passou? É, devia Não, isso ter passou um... porque não teria o um questiro ter ninguém olhando, pô. Não, mas isso aí é você... muito estranho, mudei... É muito estranho, porque cara. Realmente todo o site no mundo tem esse nome de usuário de já e existe. Já existe. Exato. Não pode. Dois. Dois pegaram. Não, não, pode. Pode. não, não, pode. Pode pegar não e onda... pode até acontecer de você ter palavras isso acontece toda hora na verdade, palavras iguais em nomes diferentes de jogos. É, pode então... acontecer. Mas agora, Helldivers, Divers <laughs> já existe. Deixa eu registrar meu jogo. Helldivers. É, mas, é muito... cara, é muito engraçado, porque isso é um retrato da, da situação do Steam. Que eles realmente não têm gente fazendo trabalho, assim, dessas coisas, sabe? Eles... Vai ver, vai ver, eles têm. Vai ver, eles têm o bagulho. Quando você vai botar o jogo lá, você tem, tem isso que você falou. Só como o jogo era outro, pra mudar o nome não deve ter. Deve ser Entendeu? isso, deve é, ser isso. Pode ser, ser, pode ser. ser. Como um arquivo é outro, né? Como a instância é, é outra. Sei né? lá, é uma Agora, é intrigante mesmo assim, porque, veja. É, uma inteligência artificial, uma ferramenta de inteligência artificial, poderia identificar a redundância. Ô, uhum. oh, já tem Helldivers. Automaticamente. Claro, um Olha muitas é coisas aí, simplesmo de fazer. Exatamente. Agora, o Matheus Custódio fez uma denúncia aqui pro Fênix. Ué? Quero ver agora o Fênix defender esse site de golpista. Que, que é isso? Calma aí, gente, calma aí. <laughs> Vocês viram agora, agora mesmo, a gente mostrou aqui, matou a pau, como a Steam re resolveu o problema. Então a gente não tem mais esse problema. Então peraí, Steam vamos tá descobrir isso. Atenta. Esse post que o Fênix mandou que o Ar 64 postou é de quando? É, quantas horas leva pra Steam resolver o problema? Porque hoje cedo tava lá ainda. Porque é. eu gravei o um vídeo. Hoje, é. hoje tava. Quando não, é? a gente fez a notícia, tava quando a gente fez a notícia então, também. O é. post, qual, post é de 3 da manhã de hoje. Ou seja... Faz mais de 15 horas. Hoje de manhã? Então tá. Então tudo bem. Quase 10 horas Eu tava esperando que tava uns 15 Quase 6 horas depois, vai. Que você entrou. Então, assim, eu acho que logo depois que você entrou, eles já resolveram. mas tinha uma equipe muito dedicada. Eu vou defendê-los sim. Eles são funcionários incríveis, mentes talentosas. Gosto muito deles, Pena que eles não fazem jogos mais, né? Não são uma pena. Nunca mais. Inclusive, eles compraram o estúdio Campo Santo. O Para não fazer jogo. Santos que fez Firewatch, muito bom. Tava com o jogo anunciado, com data. Tava. Compraram tava. os caras, nunca mais ouviu falar deles, nem <laughs> do jogo. Não sabe se. Eu não sei o que eles estão fazendo. Né? bater na porta do seu amiguinho Gabe New e perguntar o que o tá Gabe. acontecendo. Eu Olha só, ir. o MMT Meu Nec virou sub na Twitch. Muito obrigado. O Antônio Martins Júnior virou sub na Twitch também. Muito obrigado, galera. Aqui do chat, o Léo Torres mandou cinco reais, o grande time do Flow Games, já virou rotina. Terminar sexta-feira, o Expediente vim aqui assistir esse programa incrível. Muito obrigado. O Will mandou R$2,00 de novo, correntando aí o Fênix. Defende a Steam agora. Ah, não, é possível. O Dantz mandou meses, Steam liberando golpe. Essa é a plataforma que você defende, Fênix? Sim. Sim, é ela mesmo, cara. O Guica mandou 20 reais. sabe, galera? É do Pernambuco. É impressionante. Sabe, galera do Flamengo e digam. um jogo ruim, mas ruim mesmo. Que vocês adoram. O meu é Far Cry Primal. Joguei demais, talvez mais de 200 horas. <laughs> o do Fênix, eu posso adivinhar Cyberpunk Day One. Olha, primeiro, que isso? vamos lá. Que Far Cry Primal não é um jogo ruim. Não, tipo, por porque você falou ruim, mas ruim, ruim mesmo. mesmo. É. Far Cry Primal é nesse e Não, nível. muito menos o Cyberpunk. We. No lançamento era. É isso, gente. No lançamento, lançamento, lançamento era, ele era aí. um jogo, hoje ele é, é, é outro. Tô né? tomando porrada de graça aqui, pelas coisas que eu defendo. Eu tô sendo julgado. Pra PC não tava, né? PC tava sim! Tava... tava sim que eu joguei no PC! É, que é não tava quebrado Tava! Não tava Tava morro. Eu andava de carro, o <laughs> meu boneco entrava em T-Pose no teto do carro. O meu assim. <laughs> e Não, e a um de... Quando eu tava com o um carro e de repente dá um bug e aparecia outro carro em cima do meu e explodiu os dois. <laughs> não, e a polícia? A polícia ah, não, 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 não Não tinha aparecia polícia. Aparecia Power Ranger. Não tinha polícia. Não, aparecia Power Ranger, eu tava morfado, cara. A polícia aparecia... Tá ligado? Você já viu em... É um negócio de marca, tem a praia, aí você, o cara joga algum líquido na, na água e começa a sair um monte de bicho. <laughs> era isso a polícia, ela simplesmente psh, brotava. Só faltou ser radioativa, né? É, era. Era engraçado que você via um drone, aí você corria dele, virava a rua, ele tava lá. <laughs> ele, ele ia, onde você ia, o drone ia atrás. Não, cara, isso foram tempos sombrios que passaram, né, do Cyberpunk, né? Dá não, pra dizer agora, que passaram. Agora é um, um, uma, uma época boa do Cyberpunk. Acabou, tá entendi. Ele, ele, se eu, ele foi se indicado pro Game of the Year, ele ganhava. Não, acho. ele ganhou ah, o melhor jogo em andamento. Não, é, não. É, merecidíssimo. Ele ganhou, ganhou um o prêmio do Cyberpunk. No ano que eles anunciam uhum. que acabou o suporte ao jogo, ele ganha o melhor jogo da andamento. <laughs> tá certo? Não, pior merecidíssimo. Que é, é, pior que é assim, que pra quem for comprar jogar agora, devemos reconhecer que está bem melhor, né? Agora, não, isso agora. é de um fato. E o Punk 2 Tá sendo feito É Eu não sei como ele vai chamar 2078 O, o, Oito, é. o, de, o de Castro acabou de virar sub com o Prime com O Nadir, World. o DR Virou saber também pelo segundo mês Muito obrigado O Coffee Wizard Mandou 5 reais Tô completamente no crack No vício do Final Fantasy 7 Rebuff Dito isso, gote Eu tenho que Boa. concordar com você Coffee Wizard Tô jogando, tipo, zerei Mas tô agora fazendo o, o que faltou Porque é incrível é O Júlio e Felipe de Valita Virou Valita. mesmo pelo 18º mês Rapaz, sabe porque está Manso E Sting Pois é o AKGameplays.br, o meu bobo 20º mês, faça os é lindos, nois. sextou com pastelzinho de queijo, hum, que beleza. Oi, e é Games. Galera, quero agradecer também a galera do nosso grupo, do nosso grupo do Instagram, do Instagram não, do WhatsApp e do Telegram. Manda então aí pro Salvo do Fogames seus áudios, vídeos e o que vocês quiserem mandar lá, que no final da live a gente vê alguns desses, tá bom? Ó, Obrigado geral que está aqui na live, fala hein, Cali. Eu vou falar pra vocês que eu tive uma péssima experiência Ih. em casa, na cozinha, essa semana. Ih! Porque, vejam bem, um ovo como ah. você detecta quando ele tá podre ou não? Você enche um copo d'água, tá? Aham, aham, aqui. Perfeito. Certo? Cê Cê eu conheço ovo. essa técnica. Você conhece essa Milenar. técnica? Milenar. Milenar. É. Você coloca o ovo. Se ele afundar, ele tá bom. Tá bom, tá bom. Se ele boiar, I... ele não tá bom. Tá hum. estragado. Se ele ficar... Não tá bom. Tá. Cara, que ele vai e vem ali. Ele tem que o afundar legal. É, ovo caipira. Eu só compra ovo caipira, é, o marrom, né? eu também né? acho que é. é melhor, afundou, Eu chamo tipo... vermelho. Eu acho que... Nossa, Ele isso. é melhor, ele delícia. é melhor. Adoro ovo. Melhor, Ele né? é melhor. Eu coloquei, certo? Ele afundou. Tava um tempo na geladeira, tá? Mas não, acho que ainda tá bom. Coloquei e afundou. Então, vamos fazer um ovo frito aqui e tal no almoço. Cara, eu explodi... Eu, eu bati assim na ponta da, da frigideira. Quando eu abri... Sabe quando você abre errado esguicha assim, ó? Hum! Você abre errado assim, psst. Cara, veio um cheiro de enxofre. Nossa! As... <laughs> eu tiro pra você, cara. Ah, Foi o pior cheiro que eu Todo senti te em toda a minha ele vida. Te ele me enganou. Ele fez com nunca aconteceu que não comigo, não. Eu, eu fui pesquisar no gol e falei: peraí, o que eu fiz de errado? O ovo afundou. Aí que tá lá. Ele tem que afundar e tem que ficar vertical. Como assim? Se ele ah, afundar e deitar? deitar Nossa! Tá bom também. Eu também sabia disso! Porra, a tática milenar não sabia. tem mais um. Tem uma pegadinha! eu é. É, não sabia tá disso! Sacando. Cara, mas teve uma vez que eu fazer um faz muitos anos isso, que eu não fiz nada disso, fui só abrir o ovo, e o ovo saiu, ele, ele tava já preto, tá ligado? E o cheiro de ovo podre empesteou a casa inteira, Nossa, uma coisa... Não, mas senhora. foi isso, foi isso que aconteceu. É. O, o líquido que saiu, ele tava preto. Eu, hum. nunca vi, eu nunca vi. É doido isso, né? Porque o ovo podre, parece que a morte veio pra ele. É, é. <laughs> Cara, eu juro. Ele imbuiu morte, né? Não, eu achava que ia sair o Venom de dentro. <laughs> Sério, veio um cheiro, assim, eu juro para você, cara. A, assim, eu nunca senti um cheiro tão. E eu não sou, não tenho essas frescuras de. Ah, cheiro ruim. Mas eu, eu fiquei realmente embrulhado. Era assim, cheiro embrulhado. de chorume. Eu passei muito é, muito produto de limpeza no chão. para Spray, spray na casa inteira. <laughs> eu limpei com um pano que eu joguei fora o pano. Eu quase joguei a frigideira fora. Ah, não. Mas não. aí não precisou, Eu entenderia, entendeu? eu entenderia. Eu entenderia. A sabe? Frigideira? Trocar, né? É, mas, tipo, não foi preciso. Mas, assim, o pano eu joguei fora. <laughs> não, Ué. o Upside Down entrou na sua frigideira. É melhor você trocar entrou mesmo. Ele de baixo, cara. <laughs> não, é, não recomendo, ó. O oh, ovo podre não. O, o Rafa Gracedes me respondeu, ah, autorizou. autorizou. Autorizou? gostei. Ah, o Lucas Vinícius mandou, já falou. É, Luca, Lu, Luiz Martins mandou 5 reais. Esse golpe está sendo aplicado na Steam também. Pelo... É. Tá bom. <laughs> o Thiago André Guitoni virou membro sete meses. Vai começar o, o pôr de renda. Procure seus contadores. Lembre que ah, a gente não faz mágica. Ô, David, você foi esperto nessa. O mandou quê? bem. É? Não, você veio aí pegadinho pegadinha no cara, eu teria lido. O Void e o Atami mandou 5 reais. Ontem estava no shopping e vi um garoto usando uma camisa escrito Flow Games na frente. Levei um susto. Cadê a camisa pra eu comprar? Não temos disponíveis por enquanto. Meu amigo. Vai ter essa camisa vai aí ter. do Flow Games O Dave Santos virou pra vocês também. sabe Dava Mika. E ele já Eu dava ano que vem. Ano dos Golds, GTA VI e filme do não, Michael. Cara. Dito isso, qual a melhor música do Michael Jackson pra você? Olha. Cara, a melhor música é difícil falar, porque eu acho que todas são obra-primas incríveis, né? Mas a minha é favorita. Mesmo. É que assim, tem muitas que eu gosto, mas eu acho que a minha favorita é, é Billie Jean. Billie Jean. Ah, uma Jean. que eu gosto muito, que me dá repercussão até hoje, é a Black or White. Black então, or White é muito eu foda. Eu ia falar, Black or White. O Black é que incrível. é um clipe com uma Culkin. É. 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 Não, é uma coisa de sacanagem. Então, é muito linda. É oh. Mas tem uma música que eu gosto Opa. muito dele. Da época que ele começou a sair do Jackson 5, ele era criança ainda. Uh -huh. sim. Ele, ele tem aquela ABC, uh -huh. it's a easy, Mas I, I want you back. Sabe? want you back é incrível. Ah, então. Toca no Guardians da Galáxia. Eu achei incrível bonita. essa música. E bonita. E é a ah, Michael Jackson é né? uma lenda, né? Uma lenda. Não, uma e lenda os, né? Clipes dele, os clipes dele, o clipe de. Não, thriller. Ele que inventou essa porra, pô. Isso. De clipe, é, assustador, de bom. Ó, o Arthur Conrado foi ah, é. meu protesto do terceiro mês. vou falar, galera do Flow dava. Por favor, faz uma, um vídeo live ou qualquer coisa falando sobre a Hora da Aventura. Adoraria ver você comentar ah, é? sobre. Pô, é, realmente. O, o Fênix me viu a Hora da Aventura. É, a hora da aventura eu incrível. Amo. Na verdade. Você viu o Fiona Cake inteiro? Tô vendo devagarinho. Não tô vendo, tá. não vi tudo ainda, porque, eu porque são poucos que... episódios. Mas você tá fazendo certo. Eu é. devia ter feito isso. Agora que engoli ele, uhum. eu não tenho mais pra assistir. É. Eu fico triste. Não, porque realmente, quando eu terminei de ver Hora da Aventura, foi esse ano isso. É, não, esse ano, final do ano passado, uma coisa assim. Que eu terminei de ver, eu fiquei com um pouco de vazio, assim, porque é foi, muito episódio. Foi. Então eu tava há anos vendo. É. Eu, eu, não, eu não peguei para ver de uma vez. Então eu tava há alguns anos vendo, né, e, e o tal. Final e, é você, muito e, e, e a foda é que quando vai passando o. o você vai passando o tempo, você vai. É, é, parece que você vai se conectando mais com os personagens, sabe? Então, mais e mais e mais uhum. e mais. Porque no início, cara, é foda, porque no início da hora da aventura é tipo, ah, é meio, o, é, be, meio bobo, é, o Regelado é, é só um idiota mas ele vai aí, mais ali no é, isso é o livro cômico. Ajuda uma princesinha, whatever. É. Não, e tipo, tudo vai se desenvolvendo de uma maneira muito, muito, muito é. foda. Não, e o, o final do Fione Cake é absurdo. É, é então. sério, é muito, muito bom mesmo. Esse é uma que eu preciso, eu também vi o comecinho, é, ele é, é meio mais bobinho, não, é, assim, mas mas é no é bom, bom sentido, é e aí eu não continuei. Eu não Eu gosto muito. Mas eu queria aproveitar rapidinho a pergunta do cara anterior. Ele falou de 2025. Eu fiz um tweet essa semana passada que eu falei: ó, olha os jogos de 25. Temos o GTA VI, claro. Death Stranding 2, uhum. Monster Hunter Wilds, hum. o Pokémon Legends ZA, é. que boa. foi anunciado agora, o 2XKO da The Riot, da, da o é um jogo Riot. de luta, o Mouse, que é aquele jogo do ratinho branco, em preto e branco, primeira pessoa, massa, é, sim, sim. desenho é, de antigo. Parece é, animação aqui. antiga, sim. muito legal esse jogo, o Judas, Judas. o criador do Bioshock, Ken Levine. O Dragon, Age, é, o Dragon Age Dread, Dread Wolf, Wolf eu botei aqui, mas hoje saiu um rumor de que, ele pode... que ele lança esse ano. É. Então não é o ano que vem. Vamos ver. Mas, e tem o Big Walk, que é um jogo dos caras que fizeram o Goose Game, que foi um uhum. grande Goose Game. jogo. Sim. O jogo do, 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 do ganso. ganso. É, é. O, o... Ai, como é o nome desse jogo mesmo? É? Untitled Goose Game. Untitled Goose Game. Isso, Isso. exatamente Nossa, é muito bom O, é, o canal Game Pass, eu consigo... eu Sou de São Gabriel da Palha, Espírito Santo, capi... capital Gabriel do café Conilon. Colin... Eu queria saber se vocês gostam de uma cerveja gelada e é claro que ele bom tirar gosto de uma cesta. Pô, cara, faz, faz tanto tempo, mas eu curto sim. O Old Eldo mandou 5 reais. Vocês viram a comparação do, de Cláudio da Sony na Microsoft pela Digital Foundry? Surpreendente, a Sony é melhor de longe. Espero que chegue aqui. É, não tem aqui, né? Não adianta muito. O Madrid play mandou 5 reais. Hoje não estarei com vocês, senhores. Zerando a 2 que dois. Boa! Abraço a todos, especial ao Cross Ausente e Micali, fãs do melhor jogo de 2023. Ô, oh, meu grande Madrid play grande abraço. Obrigado. O Eulber, é, dá o caminho e mandou 5 dólares. falou: Lindos, parabéns pelo programa. Direto aqui de West Palm Beach, oh, esperando GTA 6 Assistir vocês sempre. Hoje é o primeiro ao vivo. Boa, Eulber. Que legal. Lá, tem, a gente tem vários aí. É, é... Moradores da. É, vários. Galera que acompanha a gente aqui de vários lugares do mundo, né? Muito doido. E é legal Bom, que tem uma galera lá em Miami, né, que comentou que manda superchat pra gente. Sim, né? sim, sim, tá, que galera. Vai ser muito legal. 6, vai ser tá. muito legal. Galera, muito vamos legal. então falar de EA! Uou. O que que aconteceu, rapaziada? Ah, muitas demissões <laughs> aí, vocês sabem, né, que <laughs> muitas, tá rolando. E a EA muitas. foi uma dessas também. Demitiu 5% da sua força, mas daí a gente já não espera muita coisa, então Quantos não é nem notícia isso. Foram. 5% foi Mais, mais 600. 900? É... Mais de 670 pra ser Bastante anos. É. Só que o que Número. aconteceu? E aí, é loucura isso, né? Aí, para mim, é isso loucura, é loucura. Pra mim, isso é loucura. Porque o que, o que aconteceu? É, tiveram essas demissões e aí EA anunciou que cancelou um jogo de Star Wars FPS que ah, ainda não tinha sido anunciado. Sim. E esse jogo seria um jogo do Mandalorian. Não seria sim. um jogo do Mandaloriano da série. Não. Seria é. um jogo de Mandalorian. Isso. Você é de... ser se é um Bounty um né? Hunter Mandaloriano. É? é isso. É um só simulador de FPS, o que parece o jogo da Ubi nesse conceito na real é o jogo da Ubi. Esse conceito, real, é Sim, só que é assim, um FPS feito. Pela... Da... Respaw, é que eu, o que eu é. Né, tenho um pouco mais de confiança. Nossa, aí assim, muito galera, mais. é muito. Aí eu, olha, FPS, eles são bons, hein? Então, Fall, Apex Legends Ei, são ah, eles. Não é, Respawn, né? São muito bons. E aí a, uma das presidentes da, da EA disse a seguinte: é sempre difícil abrir mão do projeto. Mentira, vocês estão nem aí. A decisão <laughs> não é reflexo do talento do time nem a sua paixão pelo jogo. Dar aos fãs novos jogos das franquias icônicas que eles querem. A coisa certa nos focarmos e a definição de boas histórias blockbuster. Então, assim, é. Outras notícias mostram que alguns desenvolvedores revelaram que esse jogo tá ficando muito foda, que a galera tava curtindo muito esse jogo internamente. Ah, não. E não tem por que a gente achar que a Respawn não iria fazer, entregar um jogo bom. Eles são... Exato. Dos estúdios da EA foi o que sobreviveu a tudo que a EA é, faz é. e continua entregando jogos bons apesar dos problemas técnicos. Mas é o estúdio do Titanfall, é o estúdio do Apex que continua sendo um sucesso, é, é Jedi, o estúdio do Jedi né? e eles é. iriam fazer o jogo single player, né? E aí a justificativa pra EA cancelar esse projeto foi que seria... É... Seria um risco. Esse jogo seria um risco muito grande financeiramente falando. Um risco tão grande uh, é, que nem foi o Anthem. Que qual é o nível do risco? E aí vocês cancelam o jogo de uma das suas é, poucas é, desenvolvedoras é, que ainda se é, salvam é. né? E para tornar é a notícia estranho. ainda mais amarga, o oh, Dave. Ah, e que, que, que algumas piorar? pessoas, <laughs> algumas pessoas que teriam testado ou visto o jogo de perto. Uhum. Uh -huh. A gente viu isso também. Elas falaram que seria incrível. O projeto não, isso estava é... ficando incrível. É Sabe por quê? Entendeu? Por que, que isso é triste? Porque a gente teve, recentemente, na Blizzard, a mesma história de missões seguidas de cancelamento no jogo Survival. Nossa isso. Senhora! O Miguel quase Você derrubou o um né? copo. Você foi viu? um momento incrível. Faz assim. Você viu? Testa -se, se não sai uma teia. Porque não, não é possível. Cara, não reflexo sai, ninja ali. Pô, foi, Mas, enfim. foi, foi, foi. Obrigado, é... Gui, por reparar. Muito obrigado. Obrigado. Então... O que aconteceu <laughs> foi, a é, Activision Blizzard demitiu 1.900 funcionários, né? E Nossa, logo em gente. seguida cancelaram um Survival Game, survival. que tava em desenvolvimento por anos, seis Sim, anos, né? É. Eu até falei no, no Twitter que foi na contramão da indústria, porque o Power World tava lançando, e é um jogo de survival de extremo sucesso, muito lucrativo. E que não tem um custo tão absurdo é isso. pra desenvolver. E aí, imaginam um jogo da Blizzard. Eu tinha esse pensamento, mas esse jogo da Blizzard, realmente, ele tava com vários indícios que não estava dando certo as coisas eles trocaram a indie para uma indie é, de jogos mobile Sim. teve umas histórias que vazaram aí pela indústria Sim. que mostraram que o desenvolvimento estava mal só Sim. que esse aí não parece que esse estava bem o desenvolvimento por que cancelar é... é as pessoas que viram o jogo de perto obviamente nessas horas as diversas fontes da indústria se pronunciam. e vocês não vão ver aí aí tá galera se claro. pronunciando falando Olha, o jogo estava incrível, tá? Tá cancelado e pronto. Essa é a informação oficial da EA, Relações Públicas, faz parte da comunicação corporativa. Agora, pessoas que estão próximas à indústria e que relataram isso a jornalistas ou em fóruns e etc., disseram: esse jogo seria um dos projetos mais incríveis da Respawn. Eu não duvido, porque os últimos projetos da Response, se a gente pegar Star Wars Jedi, a saga Jedi Survivor, Jedi Fallen Order eu sei que teve Excelente problema técnico. que jogos mas são excelentes jogos né hoje se você jogar o Jedi Survivor agora ele é um dos melhores jogos mas do então, ano passado o Titanfall né? é um jogo melhor que o, o, o Jedi até é um jogo muito bom o Titanfall dois principalmente tem uma o campanha dois, incrível o dois né e aí imagina uma uma campanha de FPS Star Wars. É assim é o melhor dos dois mundos entendeu é, é. o melhor gameplay eu acho que é do Titanfall melhor Sim. História e tal. É ambientação. É, é, ambientação. É Star, Star Wars. Wars. Eles juntam os dois? Cara, ia ser um jogo é, muito Ia engraçado. ser um Titanfall Star Wars, né? É. O Star Wars, é. né? É. Realmente Porque, ia ser é. legal. Porque eles, no Titanfall, justamente, eles conseguiram fazer uma gameplay de movimentação fluida FPS, o que não é uma coisa muito fácil de fazer. Uhum. Mas, pelo contrário, difícil. É, e não só isso. aí EA também anunciou que a partir de agora é. e ela vai se focar mais nas franquias próprias do que fazer franquia dos outros. É muito fácil falar isso quando você já cagou a franquia dos outros, né? E agora Exato. vai fazer as minhas. Mas só que. E aí eles garantem... Aí, olha, vamos lá. Quem em 2024 acredita em qualquer coisa que a EA fala, por favor, né, galera? Pera aí. É tipo acreditar em dirigente de clube, de futebol. Não acredita, gente. Depende aí do, o que do que digo, dirigente. Não. Tem alguns que dá pra acreditar. Não, tem uns que dá para você acreditar menos ainda. Agora acreditar em qualquer <laughs> dirigente não dá. E aí a EA falou isso. Ah, não. É, a gente vai focar agora em nossos projetos. Aí a primeira coisa que eu falei... Tô... Ué, mas você não tem aí o jogo do Homem de Ferro, do Pantera Negra, Agulha pra fazer? Vou... Não, não. Esses projetos estão garantidos. eles vão acontecer. É, a gente eles Vamos acabaram conhecer, de cancelar sabe? já um projeto da Disney que era Star Wars. Tem os dois projetos da Disney que garante que eles vão fazer. Realmente. Porque desde que foi anunciado o jogo do Homem de Ferro, é. a gente teve um total de zero informações sobre esse jogo. Zero. Zero. Anunciado o é jogo do Pantera Negra? Nada. Nada. Esse, esse, Nada. esse tem até menos até do que o Homem de Ferro, né? É. a gente sabe que o Homem de Ferro, o que eles falaram assim, em alto e bom som, quando anunciaram, é que ele seria um single player. Ponto. Exatamente. É uma história original. Falaram isso também. Vai ser uma história original do Homem de Ferro de algum arco de história dele conhecida dos quadrinhos, né? enfim do personagem realmente Ferro, mas é só isso que a gente sabe. Que mecânicas, que estrutura, uhum. missão, eu como... já falei isso no programa do conselheiro. Eu acho que a Marvel perde muito por não fazer um universo compartilhado dos filmes, séries Sim. e jogos. Uhum. Os jogos Sim. tinham que estar, tá... que nem o Star Wars, o Star Wars é assim. Os Jedi, eles estão no cânone dos filmes sim, de série. Sim, então sim. a Marvel devia também, eu não entendo por que é, não. É, a Disney deu a chancela para os Jedi, né? É. Ela é, ele é canônico com o cinema. Ah, ele, ele, é. Né? ele é. Inclusive, ele foi mencionado em alguma série, né? O, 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 o Cal. Kalkestis. Cal... É, foi ele, né? foi, foi no Ele foi mencionado em alguma ou foi referenciado não, o, em alguma? É na, nessa última aí da Soca. Na Soca, eu não lembro. Bom, eu sei, é, eu mas eu sei que agora... assim ele, ele, eles, o, o universo é compartilhado. Então, se eles quiserem envolver o Kalkestis, que é o protagonista numa aventura de uma série, num filme, eles podem. Tem a chancela uhum. para fazer isso. Agora na Marvel é uma coisa bem bagunçada, né? Bem dispersa. Sim, é. Não é unificado. É. Não. Né? E é assim, é. O... aí alguém falou aqui, ah, o risco é porque não dá pra enfiar a microtransação infinita. Sim. Sim, esse que é o negócio, né? Mas é isso, que isso que a gente é fala. bom. Talvez a Respawn, <laughs> ela deveria ir embora da EA. Uhum. Ia ser muito melhor pra Respawn. Porque justamente isso, cara, a EA, ela tem é... expectativas irreais sobre a indústria uhum. dos games. Irreais, predatórias e nocivas pro futuro dessa indústria. É assim que a EA pensa. Então e... você pega um jogo que, ah, esse jogo ia fazer... A gente ia vender, ia pagar os custos e a gente Sim. ia ganhar 10 milhões de dólares. aí como assim não vamos ganhar um bilhão de dólares nesse jogo aí? Então, a EA... Cara, eu não entendo porque que a EA comprou a Respawn. Porque eles odeiam o single player games. Pois é. E a Respawn, tirando Apex, é só single player games. É, cara. O, então... Titanfall, o primeiro Titanfall, ele é, ele é tem a proposta também. Ah, não, multi, é, né? ele é multiplayer mas, e tudo. Mas ele realmente, assim, quando sim, a gente sim, vê sim. o Respawn. Eu, eu lembro de campanha também. É. Eu lembro de campanha, é, a minha primeira Titanfall referência. O 2, a campanha é muito boa. O Jedi, a campanha é, é muito boa. 100% campanha. Então, assim, é. e aí é a coisa que a gente fala, que, é, que por player. exemplo, que é uma diferença da Nintendo. Que a Nintendo, ela não tem essas expectativas reais nos jogos dela. E talvez a empresa, esse jogo estão numa empresa tão grande, que precisa faturar tantos bilhões, e que não cabe ali. É. Porque os jogos não chegam, não é não é desse tamanho, não é para essa galera. Então vaza daí. Eu sei que não é coisa fácil pra response desvencilhar. Mas, pô, vai, mané. Faz o Eu garanto que vocês vão conseguir financiamento para fazer os jogos que vocês querem, porque vocês são um estúdio de qualidade. É. E vocês vão vender. E sabe? Talvez com mais liberdade, até. Não, né? com mais liberdade, com Sim. tempo suficiente para conseguir pensar e fazer as coisas, cara. É, é brincadeira, e, que e agora fazendo... se Tem um take interessante disso que a EA tudo aí falou, Dave. É que ela falou, ela mencionou aí sobre as franquias próprias. Uhum. Pô, e aí, realmente, você tem franquias próprias muito boas. Eu vou citar duas aqui de cabeça: Dragon Age, temos um novo aí uhum. chegando, Dreadwolf, e Mass Effect. Mas Pô, eu Effect. adoro Mass Effect. A Mass Effect é um dos melhores RPGs da geração retrasada. Ele Sim. definiu muitas coisas importantes para RPG ocidental, né? No pilar RPG ocidental. É, mas aí a Bioware, que não tá, não então, tá muito tá, bem, né? Não tá. A Bioware, ela perdeu essa. Esse, essa expertise. Mas o né? Mass Effect é um single player, cara Totalmente. Só que a EA não gosta. Não gosta, não. Então, não vai é... fazer. Então Desquece. é por isso que essa mensagem dela de vamos voltar a focar mais nas nossas próprias é. franquias. Pega o Mass Effect então e espreme isso aí mais, cara. A gente tá com saudade do Mass Effect. Se bem que. O, o, o outro jogo que você falou daí. Dragon EA, Age. Dragon Age, tá que vai novo, lançar. Tá ele novo. é single player também. É vai player. Lançar agora, né? É, no porque eles meteram a BioWare pra fazer o Anthem. Foi é. um desastre. desastre. Só que vamos lembrar que eles já tinham cagado no Mass Effect Andromeda antes. Então, é, assim, tá é. a, a BioWare tem frangalhos. Oh, Os o... grandes líderes da BioWare foram embora foram, da empresa. Foram. Então, assim. O que foi? O Cardoso me mandou aqui o que, que é a referência que teve no. no... Teve algumas, algumas referências uh -huh. no, no, na série da Soca pro. Uh -huh. Pra franquia Jedi, ah, tá. não? Pro pra franquia Jedi, tá boa, então, obrigado. Tinha umas mestre. ferramentas lá, tinha uns hieroglifos, que é uh -huh. igualzinho. Hieroglifos, aham. Sim, o, sim. É, De Zefo, sabe? O sim, Zepho. Sim. sim. Tinha lá, então realmente tinha não. essa mensagem. É, eu lembro, eu lembrava é... que Mas, tinha. Mas assim, referência. o Darth Vader aparece lá, e aquilo tudo é canônico. É o um momento que é o Darth uh -huh. Vader foi lá, ele sim. tinha aquele planeta dos Inquisidores, existe, aparece sim. na série do Obi-Wan, igualzinho o prédio, uh -huh. tudo, é muito legal. É, e aí, sim, a... sim. ainda em EA. Tem informação, tinha é claro que eles estão fazendo o próximo Battlefield, né? É, depois de errar como que pode? uma sequência atrás da outra, escagando o Battlefield. E agora o Battlefield, as informações que tem hoje, não é oficial, mas né, é o que saiu. É que o Battlefield iria se, ser numa ambientação moderna, seria é, entre 2025 e 2030, uma coisa assim, ou seja, né, tempos Sim. mais atuais, e que teria um Battle Royale gratuito. Parabéns, EA, por chegar aí cinco anos atrasado. <laughs> Né, na onda de Battle, é Royales. Battle Royales. Battle Royale que já a onda já foi, né? Vamos falar a verdade, já passou a onda de é, Battle Royale. Para é aquilo que o Cross fala bastante nesse, né? para você tirar a galera que tá Isso. jogando os Battle Royale atuais, se trazer para você, Cara, você tem que ser. Não, de e o ponto ouro. do David aqui é já passou também. É, já O é, Battle é, Royale de hoje é. tem menos usuários é, que antes. O, também. Exatamente. Sim. Porque antes tinha 3 mil. Hoje tem, tipo, dois Fortnite é. Pub são Os principais é. tem o Apex é. também. E, e aí já tem um Battle Royale muito e bom. E aí tem o Battle Royale, que é o Apex. É. É. E aí. É... Mas assim. Mas eu ainda acho que um. Né? É. Um Battlefield. Battle Royale bem feito. Ainda vai fazer sucesso. É, cara. Mas pode quem ser acha interessante, que. Aí, quem né? eu tem confiança nisso? Quem que não tem um Battle Royale... Que é. tenha todas as características do Battlefield de tanque, jato, essas coisas, hum. sabem? Num Petro Rally isso seria muito legal. Sim. Assim, o, o Fortnite tem um pouco de avião e tal, mas nada tão focado em Sim. guerra como o Battlefield é, né? Uma... Você tem veículos, É, o que tem o Battlefield piloto, ele é né? o conjunto perfeito, é. teoricamente, uhum. de do simulador né? com é. o Forfan. Isso. Ele pega coisas. Muito realistas tal, e tal, e bota no jogo que é um for fun. Então, é, é, é um cara, negócio muito legal. Eu lembro dos velhos tempos de Lan House. É... para jogar, né? Minha época PC gamer foi essa, tá? E eu jogava, o que eu gostava mais, até comentei que em alguns programas, era o Battlefield Vietnã. E uma das coisas muito mais bom. legais do Battlefield... Depois veio o -com tem... é, Bad cara, Company, pô, que que É, cara. Que tem muito uma campanha bom. muito legal, né? Bad Além Company do multiplayer. O 1 e 2, né? 1 e 2. Mas o legal do Battlefield sempre foi isso para mim, na minha Batonfield. lembrança de Lan House. É, Battlefield. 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 Foi, a minha lembrança é sempre assim: vamos até o campo de batalha. Tinha uma caminhada, você lembra disso? Uh -huh, não sim. era assim, nasce, Não é que nem pode é... que você nasce e já sai atirando. Não, não, não. É um caminho. Você nasce lá na PQP. É. Eu aí joguei você muito tem que andar... mais, sabe o quê? Do que Battlefield? Battlefront. Ah, Battlefront. O sim. Battlefront. Antigo, eu joguei muito. Que tá relançando agora pro Switch? Sim, o sim. Que é um absurdo, ao meu é. ver, a Nintendo lançar um jogo de 25 anos, né? anos tipo, um pouquinho. Mas, mas é, o, os Battlefronts atuais, eu não acho o jogo ruim, tá? Sim. Ele teve muitos problemas de como você libera armas e personagens, né, com as loot boxes tudo, isso é miserável, mas o jogo é. em si é muito bom, gameplay. Sim. Ele tem uma o Battlefront 2 tem uma campanha curta, mas é. muito legal do Star Wars, que é canônico também. Sim. É uma campanha que você é um é, o pessoal imperial É da campanha né, do É legal, 2, ela é, é curtinha, legalzinha. É mas... curta, mas legal. É, é, é triste porque a franquia Battlefield, vocês devem ter essa. Eu queria saber da percepção de vocês, de vocês, galera, acompanhando a gente. Antes a gente ouvia falar em Battlefield. E ficava num estado ah, de Ah, era um negócio, grande. Nossa. É um negócio grande. Nossa, Battlefield 4 prometeu lá destruição. Lembra? Sim. Battlefield uhum. 4, é um destruição. um dos grandes lançamentos né? do ano. Foi, foi. Detritos e, ele, ele e partículas. Um... Lembra? Era um ano Battlefield, outro Medal of Honor. É. Aí outro Nossa, Battlefield, na época de Medal of, of Honor. E o Battlefield, ele gerava esse frisson na gente. Essa empolgação. Hoje, free, free eu free vejo song. um... Frisson. É. Frisson. Hoje eu vejo uma notícia de Battlefield e... Ah, Ok. Ou seja, o eu awareness, também. como os gringos dizem, sim. o estado de ciência Acabou, é. O hype, o hype, diminuiu. O hype diminuiu é, muito. É. A gente vê o Metrofilm um de novo, ah, legal, sabe? Pois é, triste. Mas ó, dito tudo isso da EA, eu posso falar o que eu conversei com o Rafa? De diminuições? Não, meu sonho, não eu já vai falar da Sony tá aí, bom. a gente fala ah, isso. Ah, boa, tá demais. Ó, o Renan sim, Souza eu. mandou 10 reais falou: só falou, bom fim de semana a todos e um ótimo mês. Só até agradecer ao EA, porque hoje o Dead Space e Make entrou na promoção da PSN. Sim. Tô baixando aqui, boa. O BR Metaverso mandou 50 reais, depois ele mandou o BR Metaverso mais 10 reais, obrigado. O Arthur Conrado mandou 5 reais, aliás, primeira vez que assisto ao vivo, meu primeiro superchat. Recebo 5 reais pra comprar uma bisnaga. Mika, te amo. Oh, o BR Metavesso mandou mais é reais. Pô. Falou, Será que teremos alguma novidade pra hoje? Não sei, você me diz. <laughs> o, ele mandou umas 3 reais, mandou umas coisas. O BR Metavés, obrigado, cara. Honey BR mandou 5 reais. O Respawn vai estar encarregado ah. do Battlefield ano que vem, Tem... que vai ter. Eu entendi o que, que é. Ah. Tem realmente uma surpresa pra hoje que ele vai trazer pra ah, gente. Tá. O Bernardo. O Bernardo vai pensar que tá aqui, ok. Tem tá surpresa aí. E vai ter surpresa, sim. O Fufu Xixi mandou 10 reais falou: <laughs> Boa noite, pessoal. Nunca <laughs> pensei que ia cortar não dormir só para ver a cobertura do Animal Watts 5 da manhã. Vamos, isso. Ah, acatou a sugestão Não dormir. Vamos embora vai direto, né? Boa. É. O interrogação é falou aqui: ó. Viram um Tron 3 chamado Tron Ares do Jared Leto e Evan Peters, pro ano que vem, diretor de vingança de Salazar e Malévola 2. Lembrando não que é vi. Disney. Não vi, é, mas. O C139 virou uma voz no... é, eu não, eu não, fui não, lá metros. Oh, é, não Pô, é bom. Aí quer que todo o jogo dela venda igual FIFA. Na... É, é sim, é, é, sim. É, é. Mas não vai vender. É. Então, né? Mas ó, sobre o Tron, tem o Tron, o Tron 2 que saiu. Ele tem um negócio que nenhum filme nunca vai ter. Que é o único é a trilha sonora pelo Daft Punk. Ah, é verdade. É incrível lembrado, essa trilha. Lembrado. O filme pode não ser tão bom, mas a trilha é 10 de 10. E nunca mais vai ter é. isso porque o Deft Punk acabou. Nossa, é verdade, cara. Uhum. Ou seja, só pela lembrança e pra ver eles unidos. É. Já que que vale foi a o única Tron collab dois, né? que eles fizeram é. de filme assim. De filme, é, é realmente. Eu não, eu não lembro deles terem não, não em outros filmes. Muito. Eles realmente. fizeram filmes deles, mas não fizeram Sim. collab assim, não. É. é, Tron é uma franquia meio apagada. Eles fizeram, tem um, um, uma atração na Disney, né? Que é nova. Que tá lá no Magic Kingdom. E é. Assim, eu não sei, Tron é uma franquia que é meio que ama e eu odeio, né? Uhum. Quem ama, ama muito, ele não, não alcança é. muito meio termo ali, né? É um filme antigo. Oh, o né? Guilherme Primeiro. Santos é, virou cara. mesmo pelo quarto mês. Falou: boa noite, galera. Esse eu não comecei bem. Peguei a Platina Hogwarts Legs, da Inlight de Souls Boa. É, o Assassin's Creed adoro Mandou 6 euros falou: a, a Sony vem demitindo, não lançar os jogos até 2024, 2025, no caso, né? Não duvido se como a Microsoft abandonar em mídias físicas e lançamentos exclusivos em outras plataformas. Ah, futuro sabe Deus, né? É. O Marlon Calisto Mandou 10 reais meus queridos Você não acha que 100% dos casos É melhor guardar de 1 um a 2 anos Pra comprar um jogo? 100% dos casos 100% dos casos O jogo Um ano Dois anos depois Vai estar melhor do que o lançamento ah, Quem sim? compra um lançamento É cobaia Todos nós somos Que compramos um lançamento Agora Porque... eu te pergunto E esse racional Pro GTA 6? Não, não tem Justamente, não, tá, é não é racional Não é racional, né? não é racional tá, certo, entende? Tá, certo, tá certo O racional é você esperar O emocional é o principalmente que Principalmente jogo mesmo. single player Jogo multiplayer tem a questão né? Que às vezes um do... Nem tem mais jogo Mas jogo single player <laughs> Um, dois anos, você, realmente você vai ter uma versão melhor e mais barata. Até uhum. isso, porque é. vai estar tá mais barato. né? E melhor, né, cara? E melhor né? O Geek mandou 20 reais, falou: falando de expectativas em reais nos jogos, é a Valve. <laughs> ah, não. Uma antiga developer da Valve falou que quando ela tentou vender uma ideia de jogo executivo, da Valve falou para que a expectativa de venda do jogo é... era zero bi de dólares. O <laughs> Gabriel Bessal não o que isso? Eu não entendi, é. Mas zero bi é pouco. A expectativa então, é muito baixa. Entendi. Entendi, Por que, que é irreal? É real o contrário, né? Não irreal, é muito alto, é, é muito baixo. É um real negativo, né? O Gabriel Aversário mandou 5 Entendi. reais, queria mesmo, era um Ace Combat de qualidade. O Velhote ah, Gamer. O Velhote Gamer mandou 27,90 é. e falou curtindo do hospital pra cirurgia do câncer de próstata, tá deu tudo Nossa. certo. Você tem hoje, não poderia perder, baita abraço. Valeu, Velhote, espero Pô, que, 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 que bom. você esteja bem. Boa que recuperação Rodrigo, tá, aí, viu, cara. Rodrigo Jabarra mandou 5 reais, é bom relembrar que o Medofone era franquia daí também. Pois é, mas cadê, né? O Arthur é, mas... Forou, mandou Foreaux, que... eu não sei como é que fala isso se o Cash uhum. Fala, Felix, prazer em tirar foto contigo no Invitational. O que achou do evento? Fico prazer, feliz cara. em saber que o competitivo Rainbow Six prospera. Muito bom. Vai ser. Um... Saiu em um vídeo em breve do Invitational, que o Flow Games esteve por lá, né? Junto com o m 3 a gente fez podcast lá. Cara, foi muito legal. O evento, assim, a estrutura é impressionante, o mundial mesmo, né? A Ubisoft aí, eles acertaram muito, né? No, no, no evento, assim, uhum. em si. É um dos melhores eventos de esportes de que eu já fui e. Eu já fui em vários, né? Inclusive uhum. em Dota. E a final foi um jogo muito emocionante. Foram dois times BRs no Brasil, na no final Brasil. do Mundial. E um deles tinha um, um menino que era irmão do menino do outro time. Irmãos gêmeos. Jogando um contra o outro na final. Ah. E aí não bastasse isso, era melhor de cinco. Foi mapa pra lá, mapa para cá. E foi empatando. Foi pro quinto mapa. E aí, no quinto mapa, um time estava ganhando de 6 a 2. 6 a 1. Um. Um. E aí, mais uma vitória da FaZe, Eles ganhavam o campeonato. Mais um round. E o outro time virou o jogo. Ganhou seis rounds seguidos e foi campeão. Nossa, que legal, cara. Foi incrível essa final, cara. Eu foi incrível. Que, cara, tô, Porque, eu gostei é... dessa história. E aí de... começou, tipo assim, o primeiro mapa foi muito fácil pra FaZe. A FaZe ganhou fácil. Aí você fala, opa, eles vão estompar. É, Não, o segundo mapa, o outro time ganhou. Aí fica assim, não, toda e, hora. E assim, o que eu queria dizer é parabenizar né, o time do nossa equipe do MD3, a nossa cobertura, a Ubisoft, por um grande evento, uma grande realização e organização. Do que eu vi da repercussão, tá? Em redes sociais, em sites gringos, é que todos unanimemente elogiaram o Brasil uhum. como um grande local para grandes Olha eventos só, de hein. esportes. Eu vi ah, é? muito disso, eu vi nos fóruns. Convido que vocês a olharem aí nos fóruns gringos os veículos os que cobrem isso, gringos. porque veio muito jornalista gringo aqui pro Brasil cobrir esse concorda? Sim, é, uma mundial, é, não, mundial, é, uma é uma final mundial. É uma final mundial. Né? Certamente então, tinha alguém da higiene global aqui. É. Claro, é muito interessante você saber que o Brasil sediou um evento global e a gente sempre tá acostumado a ir pra Europa, ir pros Estados Unidos e é. lá puxar o saco de gringo. Agora o gringo veio puxar o saco do Brasil é. e adorou. Comeu é. churrasco, foi no, no, na barraquinha comer calabresa com Já teve Catupiry. o Major no Rio, né, de CS. Teve é. o Mundial de Valanche também no, na, aqui em São Paulo. Mas esse foi o melhor evento que não, eu vi. Eles elogiaram. Tipo, eles... É engraçado, todo mundo que vem pro Brasil assim, quando é bem organizado o negócio, claro, não é sempre, né, infelizmente. Mas quando é, e dá para ser, Brasil, dá para ser, o cara sai daqui encantado. É. Encantado, é. porque as pessoas são legais, todo mundo aqui é simpático, todo mundo come bem, a nossa comida é a melhor do planeta, certo? É, aham. Uhum. Então, Inclusive, parabéns ao evento mesmo. Curiosidade sobre o Rainbow Six. Foi no Major que teve no Rio do Rainbow, Rainbow Six que o Igor me chamou pro primeiro Flow. Que eu fui lá Lá atrás. Eu fui no Flow. Foi nesse Rainbow Six é, Major que teve no Rio que ele me convidou. Pô, que legal. Lá cara. que começou a história. And tá bom. A história de amor. Oh, história de amor do Igor. O, o Giovanni Costa mandou um 10 reais fala, Fênix, saiu mais um patch do Cyberpunk que eu estou delirando. Eu acho que não. Não. Então tá delirando. Saiu mais Saiu? um? Saiu? O Fênix não sabe nada. Fala a que é o Cyberpunk é manso, Saiu sai quando? as coisas aí. Não, eu, eu lembro quando a gente foi na nossa. Impressionante, impressionante ou... isso, não esperava. O Cardoso ele chegou pra mim e falou assim: quando a gente foi nós. Aí você descobre que tem cyberpunkista por aí, viu? E opa! Oh, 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 eles, eles estão, aí, estão, aí, eles aí, estão aí, eles aí. infiltrados aí. É também uma crença que nem. É a, a Steam. <laughs> <Shin. risos> não, ele veio pra, assim pra mim, a gente ia testar lá o Phantom Liberty. Aí, tipo, era uma coisa assim, ou eu ou ele ia testar. Aí ele falou assim: Mica, eu tenho 200 horas de Cyberpunk. Eu, tá bom, pode testar. Boa, Carlos. Boa. Então realmente. O, realmente o, é, um o Montoni, coitado, só assistiu eu testando. O coach nesse é do casei. meu time, ó. O coach mandou 5 reais e falou: ah. aqui, boa noite, meus queridos. Depois que aí matou o meu Plantos versus Homens, eu não espero nada dessa empresa. Tamo junto. E vai, Corinthians. Então, eu, fala, é vai Corinthians e falando em empresas que mataram jogos. Segunda-feira que vem teremos um programa só sobre esse tema. Exatamente. Jogos matados pelas empresas. Vixe, mano. Tem vários. Tem vários. <laughs> o Igor Fujisal acabou de virar na é? Na verdade, mandou 10 reais e falou aqui: Fênix, sou Steam Manso ah. igual a você. Tô querendo muito comprar o Steam Deck. Será uhum. que futuramente o Game Pass chega nativamente nele? Olha, nativamente. Interessante. Eu acho difícil, sabe por quê? O Fio Spencer fez uma entrevista depois do podcast que a gente comentou aqui uhum. no Flow Games. Eu lembro que dessa. Que ele falou que. É, deveria existir uma plataforma para o E Lenovo Legion Go lá uhum. que tenha um sistema para é, controle uhum. para você comandar comandar o Windows no controle né no Xbox uma otimização tal. né uma Isso, coisa que específica que nem é o, o Xbox é, né é. um launcher é. o, quê? o que que aconteceu o Break, acabei de ver aqui breaking news então, não uma notícia que deve ser de hoje falou assim que as, executivos da Sega sugerem que o Sonic Superstar vendeu mal porque competiu com o Mario Bros Wonder. Irmão, quem escolheu lançar o jogo perto do Mario Bros é, Wonder, irmão? Cara, Realmente. Foi e aí aricolado. a gente tá falando do maior plataforma 2D do mundo lançando junto com. Galera, o a gente que é moral... sabe que tem Sonic. Sonicista não e Mariozista por aí. Não mas me Mario é Mario, velho. de empresa, bicho. Não. não depois pessoas, vocês é... falam, depois chegam aqui alguns vagabundos, entendeu? Já fala, ah, vocês acham que sabem mais do que os caras que estão na empresa? Sim. Sim, muitas vezes sim. É, esses caras que estão assistindo é, é, sabem porra é, nenhuma do, do que é, eles fazem, cara. É, é não, essas sabe? escolhas de datas, a gente viu tanta a gente cobrindo que tem gente não viu é. Você aí, que tá assistindo Joga videogame você sabe mais também que esses caras! Os caras é, fazem que ideia alguns não tô fazendo, deles, com irmão, certeza, com certeza. Engravatados, Exatamente, os porra engravatados, os famosos engravatados, não sabem de nada. Caraca, mano, é mané, e como é, é, que é que pode? E pior que os caras batem o pé e falam, vou é. lançar assim o um é, jogo vamos. e vai vender tá sim. Tá bom, então é isso oh, aí, pô. Aí, vendeu cara. mal, né? Ah. É. Mas, ó, o que eu falava no meu ponto sobre o Steam Deck ter Xbox Game Pass, eu acho que não vai rolar isso nativamente, só se a sim. Microsoft decidisse ser muito boazinha porque eu acho que é do interesse da Microsoft ou lançar um round de held deles, uhum. e aí esse sim vai ter o Game Pass, ou implementar esse sistema aí no, no Rogue Ally e no Logion uhum. Go. E promover a venda desses consoles que eles ganham, porque tem Windows no console. Uhum. Então não é interessante para Microsoft promover um console que tem Linux, Sim. entendeu? Uhum. E botar o Game Pass no Linux para promover é. o Steam Deck. Um, Eu acho que sistema isso, operacional infelizmente, não vai rolar. Que não é Mas deles, tem maneiras né? de você rodar o Game Pass no tem. Steam Deck. E uma delas é rodar por navegador, rodar no uhum. cloud, né? Você Sim. Usa, usa entra o lá, o faz o maximiza é. a tela e Isso. um abraço. É assim, muito, no se fala, muito se fala no sobre Mozilla. o Mozilla. É, o Mozilla. Muito se fala sobre a Microsoft Xbox lançar um Xbox portátil. Né? Um... E eu Tem acho uns... que eles estão indo para esse caminho. Eu acho que ter um. E eu fico muito feliz. É, cara, você ter um handheld, como você disse aí, um portátil focado no Game um game Pass Device. Isso. Sei lá, um Game Pass, um minigame, sabe? Você tem um game pass portátil pra carregar ali, fo é. um dispositivo focado nisso. Não, eu acho que né? a PlayStation devia lançar Seria o deles legal. também, Handheld, Sim. que não é o Portal, né? Um de verdade. Sim. E eu fico muito feliz porque a Valve fez isso, cara. A Valve movimentou o esse movimentou. cenário, criou isso esse é. cenário de criou. possibilidade. Criou de essa tendência. Um, é, é, ter um trouxe, Handheld, né? porque é. o Steam Deck foi um sucesso absurdo. E aí o Hogar Live veio, aí o LED é um gol agora, são. Dispositivos bons. Antes era mais nichado. Tinha o GDP, eu acho. Sim. Que é um chinês, que funciona muito bem e tal. Mas ele era um nicho. Uhum. A, a Valve saiu desse nicho e tornou popular. Não, realmente. É. O é um mérito, Giroto, virou meu mês. Muito obrigado, mandou 10 reais. Falou sobre o meu último superchat. É, em vez de executivo falar que a expectativa era de 500 milhões, são seis anos atrás, e ele falou 0 bilhões. A Dev também falou que era por isso que a Valve não faz mais jogos. A tua expectativa é que, ele, é que eles não querem ganhar dinheiro fazendo jogo aí não Fazer, eu acho que é isso, talvez. Essa é a então, ideia. O Mauro Pescioli mandou 5 assim, reais. Boa noite, excelentíssimo. Estou hypado boa para noite. o Black Myth Wukong. Assim, boa. a gente tá também. Tamo junto, hein, Mauron? É, o Felipe Oliveira mandou 2790, abraçou. O FPS Abraço. do Star Wars era, o games, era Games as a Service. E ficaram com medo devido ao Esquadrão Suicida. Ah, isso aí eu não vi nenhuma das coisas que saíram hoje, viu? É, o era... que a gente viu muita notícia fragmentada disso, mas ele, o. Pelo que a gente viu, é, eles tinham um single player, um jogo é, baseado é. no, no mundo do Mandalorian. E jogos como serviço, a gente viu, na verdade, esse movimento de cancelamento, não só por EA, mas em algumas outras empresas que a gente vai chegar a esse assunto é. aqui para falar sobre isso. E é um, é um debate interessante. Ó, oh, o Gabriel Belassar mandou 10 reais, Diego Madeira mandou 5 reais, Gabriel Bessal mandou mais 5 reais, muito obrigado. Ele falou que quer comemorar, conseguiu a Deluxe Edition física do Cyberpunk. O Lucas oh, Oliveira. Oh. Legal. É, mandou da Dejaj Dave, eu adorava seus vídeos sobre WWE 13 quando eu era criança, adorei o assunto sobre WWE semana passada, devia fazer sobre 24. Cara, o WWE que 13 eu. E eu, eu nem gravei muitos vídeos, não. Foi uma coisinha bem esporádica, <laughs> assim, ah, porque uh -huh. eu gostava muito da WWE, acompanhava muito WWE. Agora eu faz anos que eu não vejo nada. Sim, Mas eu lá, curtia muito. Que... Shawn Michaels. Cuidado Shawn é, Michaels. porra, né? era incrível. Do, do... Como é que é o. O Ed, triple Undertaker, 8, né? Né? Triple H, eu triple adorava. 8. essa época eu, eu acompanhei um pouco o Undertaker, ah. né? Uhum. Nossa, o, ó, o Daniel Ferreira mandou 5 reais. Jogaram The Underworld. Do Viciado esse jogo. RPG muito bem feito, digo muito. É, o Elber é, Dalcamp falou, que é o que mora lá no, nos Estados Unidos, falou que Mandou 5 reais falou assim: passaram por aqui, mandem 5 um, dólares. Mandem um direct, porque. Fogo de chão será por minha conta, que é isso oh, aí, Caio? Opa! O quê? Opa! Opa! Oh, Obrigado! Isso aí eu não, não desperdiçamos. Vambora! Fogo de, como dizem os gringos, fogo de chão, ó. Tem lá fora fogo de chão. Tem fogo Unidos. de chão, tem. tem lá, tem lá mas fora. Mas você vai lá, ó. Não é tão bom igual aqui, não. Tá? Na verdade, eu vi eu já, em vários lugares que nos Estados Unidos, tem fogo de chão. É um negócio é realmente tem... é... e, e, muito ó, grande. E é caro lá. Fo... É caro? É caro, lá. pô. Aqui é, aqui é, é caro tipo... também, lá então. Não, mas é lá... Ah, aqui que é uma daí. pia, que nem se fala, mas eu digo, às vezes a gente pensa que, ah, vamos aos Estados Unidos, não vou gastar t... Cara, é tipo 60, 70 dólares. Você indo no fogo de chão lá. O que pra eles, comer fora e gastar 60, 70 dólares, não é igual aqui 60, 70 reais que a gente gasta em qualquer pedido aí de comida que, que a gente faz pois hoje. Pois é, realmente. 60, 70 dólares pra eles é tipo, eu vou comer um boi de ouro, né? Uhum. Caramba. Mas enfim... É, Bom, galera, tá assim então vamos agora. falar. É, foi anunciado também, é, to... como a gente disse, né? Tudo quanto a empresa tá demitindo tudo em relação a videogame esse ano. Muito se dá ao fim do ano fiscal e do encerramento de muitos projetos. E a Sony foi mais uma dessas. Eles anunciaram a demissão de 900 funcionários entre mais diversas localidades. Todos os... Parece que todos os grandes estúdios da Sony foram afetados com essas demissões. E tem a declaração do Jim Ryan sobre isso. Fala aqui, ó. E ele que está de pessoa... saída, né? É, ele que tá de saída. Vai, vai embora e leva, leva todo mundo, né? São pessoas incrivelmente talentosas que fizeram parte do nosso sucesso e estamos muito gratos pelas suas contribuições. No entanto, a indústria mudou imensamente e precisamos nos preparar para o futuro para preparar o negócio que está por vir. Precisamos atender as expectativas dos desenvolvedores e jogadores e continuar a impulsionar a tecnologia futura nos jogos. Por isso, demos um passo atrás para garantir que estamos preparados para continuar trazendo as melhores experiências de jogos para a comunidade. 8% em redução da força de trabalho. Foram essas as demissões da Sony. Foi um corte severo, assim, em relação a. Bom, a gente viu. A gente tá vendo esse movimento acontecer na indústria, né, galera? É. O lance da Sony é que ela tem margens operacionais de lucro baixas, uhum. mais apertadas. Ela tem margens mais apertadas, menos folgadas, né? Então ela trabalha numa margem mais, assim, na linha, certo? Ela, quando se. não pode se dar o luxo de ter grandes perdas, porque ela não tem exatamente um caixa, uma margem muito folgada para gastar. Então, assim, a gente viu, aí, como você falou, né, David, a gente viu a Guerrilha de Horizon se pronunciando, Insomnec. a gente viu a Insomniac se pronunciando, Firesprite se pronunciando, a gente viu o London Studio, que fez muitos projetos pro PlayStation VR. Fechou, né? Fechou. Estúdio fechou em sua... Fechou inteiramente, 100% encerrado. As atividades foram encerradas da, do London Studio. Inclusive, várias equipes britânicas sofreram perdas, né? Pelo PlayStation. Então, é isso levantou um debate, né, né, O Dave? Porque a gente viu também semana passada, a retrasada, aquele anúncio de que ela perdeu o valor de mercado em 10 bilhões. Isso. Né, de valor avaliado em 10 bilhões, porque não teria atingido os números projetados de vendas do Play 5, ah. que era de 25 milhões para o ano fiscal, geraram, diminuíram para 21 milhões. E isso fez com que as ações caíssem em valor de mercado em 10 bilhões de dólares. É muito volátil é, isso, aí, né, galera? É, A parada é que, assim. Queria saber o quanto disso aí tem a ver com a questão do. Porque, assim. Vocês vão lembrar, durante a pandemia, né? Rolou o negócio dos NFTs. Grande, e grande. E tinha gente é, é uma época boa. jurando de pé junto que esse era o futuro jurando de pé junto que. Videogame nunca vai ser mais, vai ser tudo NFT, que agora isso não durou um ano essa história. E é, tudo realmente. simplesmente sumiu. Ninguém fala mais sobre isso. Obviamente, a comunidade, todo mundo que joga videogame foi muito contra isso, porque é só mais um jeito de farmar em cima das pessoas. É no videogame, eu digo, né? E foi uma onda aí. Que algumas empresas de videogame quiseram entrar, como a Square Enix. Uhum. Que falou que ia ter um foco nisso, ia ter jogo NFT, não sei o quê. Ubisoft, O Ubisoft, Ubisoft tentou entrar cá, cá nessa cá parada aí, e é. tal. Uma a Sony não disso. foi uma dessas. A Sony não entrou nessa. O que, que a Sony entrou? No outro craque da indústria dos games atual, que é Live Service. Service. Uhum. E aí, eles já, já, já faz um tempo gas. que eles estão martelando Famoso isso, gas. não? Porque o foco é esse. Game, jogo como serviço, jogo e serviço. Será que agora. Oi? Foi zero. Não, é era oh, para oh. eu ir pra cá, eu acho. É isso? Porque tá. eu tava roubando essa Será que agora, né? Que é o, o Fênix controla, ele fica nervoso na cadeira, Não é possível. Dave, essas coisas me deixam nervoso mesmo. Então, agora, <laughs> que passou um tempo desde saco. que ele anunciou. Ah, de novo, não va... olha. Que é que a gente saco. falou aqui, quando a Sony. Quando teve esse anúncio que a Sony não vão focar em jogo como serviço, a gente falou que isso era uma ideia imbecil, né? Por diversos motivos que a gente já cansou foi, de falar. Foi, foi, foi. E agora, meio que eles estão vendo. E será que. Realmente uma ideia idiota, <laughs> porque a Naughty Dog foi lá e cancelou o projeto que ia ser Games as Services deles, que ia ser o Factions, cancelou. É, e aí sai agora, né? A Ubisoft e a Warner tentando emplacar essa porcaria com os comebons e uh -huh. os quadrilhos Suicida Os suicida não deu nem um mês de lançamento, e a Warner já falou que foi um fracasso, um jogo que era foi. pra durar anos, durou 20 dias. <laughs> Eles vendo que talvez é, é, a chance de lançar tantos jogos como o serviço é um investimento insano e que o resultado não vai vir. Será que não tem a ver também essas demissões com esse tipo de coisa? De estarem mudando a rota agora? Que, o que eles devem ter contratado de gente então, para fazer isso? É enorme. Então, nesse momento. De Perfeito. É exatamente isso que eu falei com o Rafa agora. Boa, que traz isso E eu queria é. trazer Tonscioso, isso, porque Tonscioso. foi muito interessante a visão de um cara que está dentro do mercado há claro, muitos claro. anos. E Mas antes disso, eu, eu queria falar um negócio que é relacionado, o que você falou das stocks, né? Das ações, como uhum. sobe e desce. A Sony, quanto que ela perdeu em um dia? 10 bilhões. O valor de mercado avaliado em 10 bi. 10 então, bilhões. Olha, sabe quanto é. a Nvidia fez é. em um dia? Ganhou, lucrou uh -huh. e cresceu o valor ação. de mercado? Em um dia. Pelo é. recorde da história do mercado de ações do, dos Estados Unidos. 277 bilhões. Minha nossa! Em um dia, eles valorizaram. Valorizaram isso. A Nvidia tá valorizando muito, né? Ela passou da marca do trião, trilhão agora. Ela vale mais hoje que a Facebook. Google, Caramba. Alphabet e Amazon. Minha nossa! Só quem vale mais que eles hoje é a Microsoft e a Apple. Insano, hein? Que são as maiores do, do uhum. Estados Legal, Unidos. legal. Doideira. Legal. A Nvidia tá... E tu, tudo isso é por causa de inteligência artificial. Loucura, uhum. hein? É e eles investem pesado nisso, né? E não é que eles investem. Também, né? É que todas as empresas do é. mundo que querem fazer uma IA compram a Nvidia. Ah, uhum. sim. sim. Ele é o melhor, o melhor micro... Chip pra. Sim, pra claro, claro, Mas enfim, eu falei com o Rafa aqui que ele postou um negócio muito chateado com as demissões. Ele falou que não é a primeira, nem segunda, nem décima vez, né? É um absurdo que cada dia aparece. É, não é nem cada semana, cada dia tem um, um maior dessas demissões em massa. É, a Microsoft foi antes, foi a EA, agora a Sony, teve o Twitch, teve muitas, né? Todo mundo demitiu uma galória. Nossa, o Twitch também. Eu falei pra ele que a gente tem esse interesse aqui de trazer um especialista aqui, a gente ainda vai trazer uhum. um cara muito bom, né, Micalha? Que a gente tava conversando pra falar profundamente sobre. Eu consegui isso. um outro contato aí, tá? Depois outro eu falo contato? pra vocês. contato interessante. Brasileiro. Boa. Tá bom. Bem legal. Depois a gente vê. Bem legal. Aí Vamos a gente falar queria sobre falar, isso depois. falar profundamente, mas. É. Basicamente, o que eu falei aqui com o Rafa, e eu concordo muito com ele, é que isso tudo ó, é por causa dos Financial Reports uhum. que foram agora. Agora, né, nesse início uhum. de ano, teve tantos reportes financeiros. É. É, só que esses repórteres eles tentam sempre deixar os investidores felizes para investir mais. Uhum. Na época da pandemia, essas empresas de games duplicaram, ou triplicaram uhum. o, o seu tamanho. Por causa da do, do, do galera em casa jogando game. Por causa do digital, Isso, né? o digital o cresceu digital, muito, né? né? Uhum. E aí eles contrataram muita gente. Nesse crescimento, esse boom que eles criaram. Porque eles mo mostravam pro investidor que eles cresceram 2x. Uhum. E eles falavam, oh, no próximo ano é 3x. Uhum. No próximo é 4x. E eles só... Assim, a empresa que tem capital aberto... É difícil para eles reportarem queda. Eles têm que reportar sempre crescimento. E num cenário que o crescimento é tão grande como a pandemia, uma hora vai descer, claro. vai se estabilizar. Isso era previsível, entendeu? É, era uhum. previsível, mas parece que para eles não, né? Exatamente. Parece é. que eles nunca é, é, botaram isso em nenhum reporte. Eles só continuaram falando: Ó, vai crescer, vai crescer, vai crescer. Aí a gente está chegando num momento que eles não estão crescendo aquilo uhum. que eles estimaram. A gente viu, a Sony foi exatamente isso. Claro. Só que aquilo que eles planejaram crescer, às vezes é irreal. Porque é um crescimento que, assim, hoje eles estão muito maiores que antes da pandemia. Uhum. Só que eles estão menores que durante a pandemia. Entendeu? Bom. Eles estão se estabilizando num valor que é até é, maior tá que antes chata da pandemia. Tá achatando curva, né? Isso. Tá achatando. Exato. Né? Sim. É, não é ruim. É bom. Claro, isso. claro. Só que claro. agora eles têm que. Eles reportam prejuízo. Uhum. E os investidores ficam bravos. E eles têm que cortar custos. É, esse é o caminho. É. Quando o investidor vê. O, o valor despencando ele falou oh, ó não é o que você prometeu, tem que cortar a custo controlar os danos aí é, aí e, demite um monte de gente isso, isso é, é um problema que Boa. isso é muito mais é, né, nessas empresas gigantescas e por exemplo a Nintendo não passa por isso porque não a é. Nintendo ela e isso é uma coisa histórica e cultural da própria empresa né para com, começar que elas parece que a Nintendo talvez ela tem as expectativas mais realistas mais realistas mas os resultados delas são acho. irreais. Entende? É, é. Ela tem resultados muito acima das expectativas, talvez até deles mesmo é, Sabe? É. Porque é assustador o que a Nintendo consegue fazer com o console que É interessante ela tem. que você falou isso, porque a Nintendo é um excelente exemplo de uma empresa que não demitiu ninguém. Eles foram dos que mais ganharam na pandemia. Uhum, e mesmo sim. assim, eles estabilizaram e não e demitiram o ninguém. Modelo de o modelo tradicional de cara, é. em 2020. Ele lançou em março. De 2020. É? No dia da pandemia. Foi, basicamente. O da pandemia Ele né? foi o jogo da pandemia, é, Ele foi o jogo da pandemia, cara. Então, Com assim, é, é, acontece muito isso também, e eu vi outros desenvolvedores falando também sobre isso: que não só é isso tudo que foi falado, mas. E claro que isso tem. É, porque a gente tá vendo várias ao mesmo tempo. Sim. Porque essa, essa indústria, cara, ela segue um cacete de umas tendências que não é. dá para entender pra onde que eles vão, galera. O, o Esquadrão Suicida, ele é um excelente exemplo, tá? Esse jogo tá tendo uma influência muito grande na indústria dos games lá nos Estados Unidos. Porque apesar de pra nós jogadores ele ter sido porcaria nenhuma, para eles lá não é. Não é uma empresa gigantesca como a Warner, com um estúdio lendário, que é o Rockstead, acontecer isso que aconteceu. Deles de estarem tão, tão desconectado é. dos seus clientes quando eles estavam ali né uhum. então essa desconexão foi muito grande e foi. isso vai render milhões e milhões de Dólares de prejuízo esse jogo né? então é... o que tem que acontecer é a primeiro e eu já vi isso outros executivos falando Todo mundo dessa indústria tem que ser mais honestos com eles mesmos e com as empresas que eles trabalham. Mais transparentes, tem, né? é, tem que ser é. mais transparente. É, todo é mundo tem que chegar e falar e isso com aqui, os investidores é, tipo também. assim, cedo, Sim. cedo, ele tem que já falar isso aqui não vai dar certo. Vamos é. fazer outra coisa, é. porque a gente vai gastar milhões nisso aqui. Vai ficar na frente, vai tomar no cu, e vão ter que demitir é, todo mundo. É, é. mas é, é esse, esse é o um movimento que a Nintendo tem coragem de fazer. E as, algumas tem. vezes é o que você. Vocês o Metroid. Não, tem... não, não Exatamente, foda não Metroid, tá bom e tira, pô. Eles falaram assim. É. E no assim, caso da Nintendo, desculpa, cedo. mas desculpa. No uhum. caso da Nintendo. Ainda é vender pra caralho mesmo ruim. É, e mesmo é, é, fala, é, eles falaram, não vão fazer isso. E gastando preferiu. muito menos pra fazer jogo, tá? Sim. É, muito eles gastam menos. muito menos, porque eles é. têm um console muito pior também. É, os jogos jogo são mais baratos pra fazer pro Switch. Não usa né? tanta tecnologia, né? Sim. Até porque é uma tecnologia de 2013, quase. É, bem estilo já, né? Não. não, e é assim. Mas é, é, só pra complementar, Mika, o ponto do Rafa sim. aqui, ele falou um negócio ah, é muito boa. interessante que eu não tinha pensado. Aí ele falou, ó. É, e agora, as mesmas pessoas que estão cortando custos uhum. vão ser as mesmas pessoas que vão reclamar de gaps no portfólio daqui 4, 5 anos. Uhum. Olha então, que esses caras que cortaram custo. Daqui 4, 5 anos não vai ter jogo? Eles vão falar, ué, por que, que não tem jogo? A gente não faz muito investimento? Não, vocês estão cortando a equipe agora, uhum. cortando o custo, e vai ter menos jogo e por consequência, né? Uhum. Então não adianta cobrar mais depois. Cara, viu? muito interessante essas informações. Pô, um grande abraço ao Rafa, né? O super Rafael, parceiro, muito... Rafa, super parceiro fantástico. fantástico. Então assim, eu conversei com algumas pessoas nesses últimos dias, eu até fiz umas anotações, porque Manda. tem muitos pontos, galera, pra gente elencar, jogar aqui na roda e eu falei sobre eles alguns deles até no meu canal nas redes sociais a galera ficou até assim nossa realmente não tinha pensado nesse ângulo naquele ângulo eu conversei com pelo menos dois amigos que trabalham em multinacionais para entender um pouco né nem que seja um mínimo de como funciona o pensamento americano que é lucro acima de tudo lucro acima de todos então basicamente nós temos alguns elementos que explicam por que que está rolando tanta demissão por que que estão rolando esses cortes um o básico que a gente já falou aqui redundância uhum. tem muita redundância o que, que é redundância pô Cinco pessoas estão fazendo essa tarefa. Será que a gente não consegue resolver em três ou quatro? Aham. Uhum. Dez pessoas estão envolvidas nesse setor então, aqui. Isso aí é muito real. Quando né? a Activision Blizzard foi comprada, grande parte das emissões deve ser isso. Tipo, a RH. Do, é, do a redundância. Microsoft, é, a Microsoft tem o um RH é. deles. Não precisa do RH também da, financeiro. também. Se, esses departamentos que Exato. toda empresa tem, meio que igual, eles fazem a mesma coisa. E aí ele não precisa, e infelizmente tem que é. cortar. E redundância, ou num sinônimo mais palatável, repetição, você tem um cargo que já é exercido por outro profissional. Ou remanejamento. Outro fator aqui para nossa listinha, né, galera? Remanejamento. Você tem 15 pessoas no setor. Pô, mas esse aqui, esse foco que a gente tem nesse projeto, a gente precisa de 15 pessoas aqui? Ah, será que 12, 13, 11 não resolvem? Então vamos cortar 3, 4. Aí você pega aí esse efeito e multiplica. Multiplica no efeito cascata. Pô, que tem 100 pessoas, a gente não pode deixar em 70 uhum. e fazer uma entrega, né? Talvez estender um pouco o prazo e tal. Uhum. Então, remanejamento. Outro aspecto, galera, inteligência artificial. Sim. Se vocês buscarem, não somos nós que vamos falar aqui da boca para fora. Se vocês pesquisarem, convido vocês a fazerem uma pesquisa orgânica na internet. Dessas empresas que a gente menciona, inclusive, se vocês mais vão Quantas encontrar, elas vai ser. Investem Buscamos em IA. especialistas em inteligência artificial. Uhum. É. Você vai encontrar isso em Microsoft, não, e, em Riot, e assim, em Sony. Não só isso, eles Microsoft investem. Microsoft tentou pegar o presidente da OpenAI. É, pô. eles é. investem ativamente em empresas de IA para criarem essas ferramentas para eles usarem no futuro. A Microsoft investe muito na OpenAI. Tentou pegar o presidente e trazer a OpenAI inteira. inteira. Só em que vem... aí no final não fizeram, mas eles ainda investem bilhões na OpenAI. E, inclusive Sim. vocês viram que o Elon Musk anunciou hoje que ele tá processando, né? processando a OpenAI. notícia. Porque ele criou a OpenAI, né? Sim. Fundou lá atrás, ele saiu é. por divergência de. de é, é, como que chama? Atrito, porque ele tava fazendo IA na Tesla também. Ele não podia estar tá em duas É Divergência. Empresas. Conflito de interesses. Conflito né? de interesse, é. é. E aí ele agora processou, alegando que quando eles criaram a OpenAI, é. era para ser uma empresa que faz AI. Para ajudar os humanos no futuro eles viverem em harmonia com as IAs. Então, criar uma IA que detecta IA, por exemplo. Sim. Que detecta que aquela imagem não é real. Uh -huh. Claro. E quando a Microsoft começou a investir na OpenAI, ele, quando eles fizeram os ChatGPT, eles explodiram, cresceram muito, ganharam muito dinheiro, e eles agora estão foda-se para essa Sim. diretriz. Estão é. fazendo só inteligência artificial legal, é só isso que eles fazem. É, não, total, e assim, você vê isso que você falou da investida da Microsoft, galera, inteligência artificial, a gente ainda não dimensionou o quanto ela vai suprir ou substituir o trabalho uhum. humano. Uhum. A gente não dimensionou. Então, vocês não têm dúvida. Todas essas empresas estão buscando especialistas em inteligência artificial? Então. E essa busca vai fazer com que demissões ocorram, isso, certo? É. Redundâncias, remanejamentos, então, isso etc, é uma né? realidade, mas eu não sei o quanto isso já está impactando agora. Ou eles estão prevendo que no futuro eles vão cortar, então já corta agora? Não Sim. sei, porque a IA não está tão não, presente ainda assim então, ainda. Não, ainda não. não, ainda não. A, a, não. a gente não está, isso que eu falei, a gente não está dimensionando é. ainda, né? E outra coisa, galera, é o seguinte: mudança de comportamento. Mudança no modelo de negócio, mudança no nosso comportamento, na nossa forma de consumir conteúdo, na nossa expectativa. Jogos quebrados, jogo produtos é. sem inovação. O, espect... o consumidor, ele perdeu a confiança, cara. Foi o que a gente Exatamente. falou aqui agora há é... pouco, Dave. A gente marcas, hoje pra comprar cara. um jogo no dia 1, a gente pensa muito, muito Com pra gastar 70 dólares, é dinheiro. É do... Depois do Cyberpunk, né? Cara, era... não... E... Era um negócio muito de confiança. O Cyberpunk você fala, ué, não tem como ser ruim. Os caras fizeram Witcher 3. Sim, e é assim: todo esse ciclo dos jogos saírem bugados e problemáticos é. fazem o consumidor adiar a compra. E esse adiamento da compra gera um buraco no caixa e no fluxo do mercado como um todo. A gente, galera, nós, você aí que tá acompanhando a gente, nós perdemos a confiança nos jogos dia 1. Totalmente. Pô, cara, são raros os casos de jogos que a gente compra e ele tá redondinho, lisinho. GTA Pô, vai raro. ser assim. Então, então não, toma tem que, ar, ser, tomara, que, tem que tomara, ser, né? de 10 mil anos de desenvolvimento. É. É, outra coisa, né, o David que a gente falou que também, remanejamento de postos e cargos, e olha quanta coisa legal, tudo isso que você falou com o Rafa Grassetti, mudança no comportamento do consumidor, na tendência do mercado, no modelo de negócio, e a gente tem outro aspecto, jogos estão caros para produzir. Ah, Jogos estão esse caros é outro ponto para tá, serem desenvolvidos. Cada que aí, vez mais é, isso aí é um outro problema que eles geraram para eles mesmos. É, tá? é, Vamos lembrar é disso, exato, tá? Exato. Que, ó, o TV Mundo Geek falou aqui, ó, a Nintendo tá bem à frente questão de estratégia de venda do que as outras empresas. Jogos que vendem muito bem, console vende muito bem, estou esperando o momento certo para lançar o um novo. Então, o TV Mundo Geek, a Nintendo não tá à frente, ela tá fazendo a mesma coisa. É, Só que a Nintendo, o que acontece? Se você fazer a mesma coisa direito, talvez é melhor do que fazer sim, uma coisa sim, diferente sim. errado. É. A Nintendo ela faz algumas coisas muito bem. Ela faz. Jogos bons, certo? Perfeitos, não, mas lança jogos bons e lança jogos que as pessoas é. querem jogar. Tá? A gente vê hoje um mundo onde as empresas pensam em jogos que ninguém quer. É. é quem, assim, ninguém, tudo bem, não é ninguém. Algumas pessoas. Tipo, ninguém dizendo, pediu. Grande é, público, famoso, é. Quem que pediu. É, sim quem que pediu um jogo do Esquadrão Suicida é, isso. Live Service? Quem? Então por que os caras acabou é. de lançar isso? Os caras acham é. que são Steve Jobs, lançam troço que ninguém sabia que queria e aquele Olha, ali? Talvez que eles, eles acham vão ser isso. O Guardiões, entendeu? Pois é, os caras são é, exato. Os caras acham um que, que, que são, tipo assim, queria. esses caras acham que são. Que são... Desculpa, é. galera, mas é quem difícil. esses caras acham que não, são? Não, é você difícil. entende? É. Esses caras são. Quer o Miyamoto? Você é o Miyamoto? É pra chegar arriscado. nesse nível. Se você pensar, fazer um claro. projeto assim é muito mais arriscado do é. que fazer um safe, entendeu? Claro! Sim, é. A Nintendo joga no safe, uh -huh. entrega produtos de alta qualidade uh -huh. pro e público diverção. dela e diversão, uh -huh. mais importante. Uh -huh. Aí quem que pediu a porra de um jogo que é um simulador de barco meia-boca? Uh -huh. <laughs> Aham. Aí, <laughs> aí depois a Ubisoft, ah, não vendeu o que a gente queria. Que nem a Square, todo jogo que ela lança, uh -huh. ah, não vendeu o que a gente queria. É. Então, isso e entra ele... muito, Dave, nesse ponto que a gente Mas falou. Mas, Mika, esse negócio do jogo ser caro, é... eu vou corroborar com o que você está falando, porque no cinema, os filmes estão passando por esse problema. Os filmes estão caros demais. Então, às vezes eles fazem de bilheteria, sei lá, 500 milhões. É muita grana. Só que ele lucrou um pouquinho, porque o, o filme custou 400 milhões. Aí você fala, Pô, por que fez o filme 400 milhões? Precisa disso? O Avengers Endgame. Foi um filme caríssimo. Ele foi 350 Sim. milhões, o budget. Sim. Só que ele fez 2 bilhões de bilheteria. Só que, que casos você tem como ele? Pouquíssimos. Exato. Né? Aí eles viram isso e eles falam, nossa, é, é Não, isso. É. Vamos fazer todos os é. filmes 300 milhões, eles vão é. todos fazer 1 bilhão, 2 bilhões. É. E aí, por isso, a Marvel deu 2 bilhões de prejuízo de bilheteria Sim. no ano passado. Porque ele é, faz cara. filme muito caro. Esse, esse ponto é muito importante, viu? Pra gente... A gente vai vale até fazer um outro programa para discutir isso mais amplamente com vocês, né, galera? Porque veja, jogos quebrados, caros, produtos pouco originais. Olha as palavras que eu separei aqui: entretenimento cansado. É, o totalmente. entretenimento tá cansado. É, a gente falou que essa sabe? geração é a pior geração em games. É, né? cara. E assim, eu vi comentários muito legais de vocês, galera, de vocês mesmo. Tem jogos incríveis, sociais. mas comparados com as outras. É, e e tá muitas, muitas mais pessoas caraco. falam assim, cara, parece que tá tudo cansado, sabe? Tá tudo assim, parece que a gente já usou. Todos os temas, as, as pessoas estão ansiosas e nunca se satisfazem. A gente tem tudo e ao mesmo tempo parece que não tem nada. Olha que bizarro, olha que, é, é, que, que paradoxo. Veio a palavra aqui: paradoxo. A gente tem tudo e parece que não tem nada, né? É, é. E parece que quer mais e quer mais e quer mais. Nada satisfaz é. e realmente tá tudo saindo. Tem muita coisa ruim saindo. Tá? A gente tá numa leva, numa entre-safra muito ruim de coisas. <laughs> a gente tá cansado de comprar as coisas pagando preço cheio e vindo jogo quebrado, vindo produto quebrado, cheio de problema. Produtos que não tem apelo a 70 dólares, não que tem. é sim não um creio. valor caro para Dedel. E um outro ponto que você trouxe aí, tá, Gui? Muito não. bem também colocado que eu só queria estender um pouco. O digital, ele explodiu durante a pandemia. Sim. E sim. houve uma mão de obra contratada para isso. Exato. Essa mão de obra, o que, que aconteceu? Sobrou. Uhum. Sobrou. Então tá rolando o um enxugamento disso com essas demissões também, né, galera? Passou a pandemia. E esse monte que a gente contratou para explodir aqui no nosso TI, no nosso digital? Sobrou muita gente. Então, isso, essas coisas ajudam a explicar um pouco dessas demissões em massa e é lamentável pra caramba. E eu acho que tem uma outra coisa que é um, uma, uma questão maior disso aí, é que videogame não pode ser, Como eu falei isso em outra live, videogame não pode ser tratado como, é, como commodity. Uhum. Videogame não é o ferro, não é alumínio, Sim. não é areia de construção, cimento. Videogame é. não é isso. Videogame é um produto de arte. Cada produto desse tem que ser considerado de uma maneira diferente, tratado de uma maneira diferente, e não só um, um produto para gerar um X de dinheiro numa. Num, não é assim que funciona. Sim. Cada um desses produtos, desses jogos, vão gerar situações diferentes. E se você considerar que nem a gente vê o Warner falar: ah, esse ano não vai ser tão bom que no ano passado, lógico, no passado você lançou o Hogwarts Legacy e o Mortal Kombat. Você tem outros desses pra lançar esse ano? Não tem. Então é. a expectativa tem que ser alinhada com isso. Mas Exato. não parece que eles alinham as expectativas dessa maneira. E outra coisa muito importante. É que é, a gente está acostumado. Por exemplo, a Netflix, né? Netflix dominou o mercado de uma maneira absurda. E aí ela começou, depois que dominou o mercado de maneira absurda, começou a, a fazer diversas práticas anticonsumidor porque sabia que a base dela não ia mudar se fizesse. Sim. Fez e funcionou. É, pois é, não mudou mesmo. Não, não mudou nada. nada. É, e definiu novas que, réguas, né? Exatamente. Aí, né? Só que a gente vive numa situação diferente de videogame. É, é. Porque hoje, com uma indústria muito mais madura hoje em dia em 2024. Os jogadores, em geral, no mundo, não estão mais admitindo o jogo meia-boca. Isso. Antigamente, vagabundo lançava jogo meia-boca e vendia. Hoje não vende mais. Você percebeu que o consumidor boca, tá mais vende. esperto um pouco? Tá, porque é. já jogou muita é. coisa é. boa. Exato, é. exato. E é. aí você vai viver a coisa meia-boca e você não vai, é. não vai querer essa merda. O padrão muda, né? O padrão o muda. Padrão. Então, o padrão, o nível de exigência dessa indústria aumentou muito. Vai. E óbvio é, que as empresas cara. querem fazer, ganhar mais dinheiro fazendo menos, né? Sim. Só que não vai colar. Não tá colando, pô. Não tá colando. Né? Então, aí é, a gente vê que é melhor do que lançar uma parada meia-bomba, como é o caso desse esquadrão suicida aí. <laughs> é melhor lançar a parada direito. E aí vocês têm que escutar quem sabe o que tá fazendo, que não é quem paga. Sim. Quem paga não sabe, não conhece essa indústria. Você Sim. tem que ter alguém que gerencie esses projetos de uma maneira é, analítica também, mas uhum. escutar o cara que fala. Porra, você não vai escutar os caras que criaram a franquia do Batman, que revolucionou o videogame. Você não vai escutar esses caras? Você não, não vai. Me... Ninguém vai conseguir me convencer. Que os caras chegaram para Rockstead, meteram essa, e os caras do Rockstead falaram: caralho, porra, era isso mesmo que a gente queria fazer. Sim, não, é. não vai, galera. Não vai. Eles podiam até querer fazer um jogo de esquadra do suicida, não esse que foi lançado. Mas não desse sabe? jeito com não esse formato. Não desse jeito com esse formato. Né? formato é. Sabe? Então, assim, enquanto eles não entenderem isso, que ficar fazendo jogo meia-boca vão ter prejuízos multimilionários absurdos, enquanto não entenderem isso aí, porque é o que vai acontecer, ano passado eu, e o ano retrasado, expuseram isso muito bem. Uhum. Sabe? Você não vai conseguir mais empurrar produtos com esse preço absurdo é. jogo boca. Se o seu jogo for foda, tá, você vai vender, até caro, é, tá ligado? É, isso que é foda é. Você vai, vai vender. vender, mas seu jogo é foda, é. certo? Agora, uhum. se o seu jogo for meia boca, não vai é. Acabou, acabou essa época de ficar dando ctrl-c, ctrl-v no jogo e da... Uhum. Cara, antigamente, é. na época do Play 2, tinha os jogos que tinham várias sequências, né E era tudo igual, <laughs> e vendia, vendia. foda-se Sabe? Porque era o parâmetro que tinha é Sim, mas o, é, é isso, é. o padrão é isso o padrão era melhor é. na época era, melhor não era menor né? Me, né a gente tinha uma percepção melhor isso a gente esperava menos isso, dos jogos isso. do que a gente espera é. hoje em dia exatamente isso é normal é muito alto vai acontecer isso. Vai? e assim a gente falou né que a geração né, teve é, a pior geração em lançamentos a gente acabou de sair do de um dos melhores anos da história da indústria isso. de lançamentos só que o que acontece, no meio desses lançamentos incríveis, tem muito lançamento ruim. Muito. A maioria, na realidade, é os ruins. Tem muito sim. bom, mas tem tanto ruim, cara. O que, que foi o Force Então. No ano mas passado, o que surpreende, sabe? eu acho, o que surpreende, eu acho, desses últimos anos da indústria, é quantos jogos acima de 100 milhões de dólares de custo foram um fiasco. Exato. É isso, isso. Isso surpreende muito. Redfall. A gente ter uma quantidade de jogo Triple AAA. Porque, galera, o jogo AAA normalmente se define por pelo custo dele, que é um jogo de alta qualidade, alto nível, tá? Então, é assim, um investimento. Redfall é um jogo de AAA. Force Poker é um jogo AAA. Aquele Saints Row lá, horroroso, o um jogo de AAA. E aqui foi caro, hein? Foi caro, mais de 100 foi, milhões, saiu essa informação. É. Então, isso que é louco. Você vê é, que essa indústria tá, tá derretendo bilhões para fazer jogo ruim. Jogo ruim que? Você vê de longe que é ruim, entende? É, não, tá, não. Tá... O que parece, e porque eles fazem isso Há muitos anos eles tratam vocês, nós Todo mundo gosta de joguinho, como idiotas Sim. Acham que você vai engolir qualquer coisa porque foi empresa tal Que fez, porque realmente, é. lá no passado Irmão, a Square, Rolava por isso. exemplo A é. Square lançou um jogo, meu irmão, você comprava de olho fechado Bicho, que sabia que ia ser foda Você nem sabia o que, que era, irmão Compra é. da Square é foda, hoje em dia não existe Mais empresa assim, você tá entendendo? Talvez a Rockstar, vai From no Software máximo. ainda? From Software, talvez Mas assim, ainda assim, hoje em dia a gente aprendeu É a duvidar de tudo. Exatamente. É. E é bom isso. É bom, claro. É bom, mas mas gente, isso aconteceu né? porque eles falharam é. uma vez, outra, na outra, outra outra, outra outra. A gente hoje você levanta entende? a guarda muito mais do que abaixa. E assim, nós aqui do Flow Games, acho que esse é um, um, um orgulho, uma coisa muito legal que nós fazemos aqui, galera. A gente bate muito nessa tecla do preço, uhum. né? De você estar tá sendo sacaneado pelo preço que sendo cobrado. O Brasil, o jogo é muito caro. É inacessível. A gente Vai vive numa um... realidade, né, pessoal? Infelizmente inalcançável para muitas pessoas. Então o produto tem que ser bom. E esse produto hoje é questionável. Então, muito do que a gente tá falando aqui nessa questão de demissão, de vendas baixas, indústria derretendo, blá blá blá, é porque a qualidade está questionável. Com certeza. A qualidade. Então, né, é colher fruto do que do está que sendo implantado. Exatamente. E de novo, né, eu falo isso, né, porque tem muita gente que tem muito preconceito contra os jogos do Japão. Vê só o que o Japão tá fazendo esse ano e, e que tá faz vendendo. pela história. E, e tá, tá vendendo, vendendo loucamente. É. Os caras ela sabem fazer videogame como ninguém. Tá certo? É. E você pode pegar aí o Final Fantasy Rebuff, o Like a Dragon, o Tekken e tal. Todos esses, nenhum desses é live service essas porcarias. Nenhum. Não, e sabe? A outra, o Elden Ring, cara, é um jogo que vai lançar uma DLC, uma expansão, e né? vai, ó. Dois anos depois, dois anos depois de o jogo lançar e ainda assim vai vender muito. E o que, é que, que vai fazer é fazer, fazer as negócio pessoas que... Elden Ring. É. É, okay. Não, Cara, eu tava falando, foi agora, teve um pico muito teve grande um pico do Elden Ring. Ring da Steam. Cara, é jogar, vai, jogar. uma coisa vai, louca, mas, tá muito. Sabe é uma coisa louca que eu tava conversando com a Thaís isso hoje, que a gente tá num ano com essa situação tão complicada pro, pro mercado ocidental, uhum. que a gente tem esse início de ano, três jogos, tá? É, já indicados a jogo, é, indicado entre as, né? tipo com um nível de jogo do ano, que é o Like a Dragon, na verdade até o Tekken, né? Like a Dragon Tekken, o Final Fantasy e a gente vai ter o Elden Ring e o Persona yeah. 3 Remake. E a gente tem a chance de yeah. ter esse jogo do ano. Dois remakes e um DLC. Sim. Que é o remake do Final Fantasy, é o remake do Persona e o. E o Elden Ring. É, Por e... Porque com certeza, com certeza, esse jogo vai ser melhor do que a maioria das coisas que foram lançar esse ano. Não, e, e só complementando Periga esse recorte o Elden Ring eu... ser o melhor jogo do ano. Pois é, <laughs> e é um DLC. É, é uma Não, uma e, DLC. Então e é complementando é uma ao que você disse aí do preço, desses dois exemplos, Pressiona 3 Reload, já alcançou um milhão de vendas. Uh -huh. tá? Um jogo e bem de nicho, né? De nicho. É uma marca muito importante. Sim. Em pouco tempo. Yakuza, é, Like a Dragon, Infinite Wealth, 2 mil. Uhum. Meu irmão, pra franquia, é muita Yakuza coisa. chegar a um jogo a 2 milhões... Ele furou muita bolha. Oh, ninguém outro nem jogo conhecia. japonês. Power Word Power Word também? 20, 20 milhões. Ótimo um exemplo. Ótimo 20 milhões. milhões. Excelente exemplo. Pois é aí, aí. Então o jogo é bom, vai ter venda. Exatamente. É, é isso. Louco, né? É. É, o Giovanni Gonçalves virou membro do 15 mês. E, boa noite a todos. GTA V vai definir boa uma noite. nova era para o mundo dos games. Eu também acho. Muita coisa vai mudar a indústria é... do lançamento. Sim. Como depois de GTA V mudou muita coisa também. Nova era é. mundial. É, vai ser, eu acho que vai ser a, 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 a próxima revolução. Que a, a, última reboot, aconteceu, né? é, a, a última que aconteceu. A última que aconteceu foi no Fortnite, né? E aí, agora a gente Eu acho Verdade. que a gente vai ter outra com GTA 6, Verdade. sinceramente. Antes do Fortnite, teve o GTA 5 teve o Minecraft. Minecraft né? É, é. For, o né? Crawler, LP, mandou 10 falou: Concordo com você, estou jogando Final Fantasy 7 Rebuff e esse vale 70 dólares, porque foi feito com amor. Agora os quadros com Coinbones não. Cara, eu acho que é assim, é sempre complicado a gente falar o, o quanto vale, porque eu acho que. Nem se eu fosse americano, um jogo valeria é. 70 dólares. O que você vai ter com Final Fantasy 7 Rebuff e com jogos bons. É que pelo menos você vai sentir que o seu dinheiro valeu de alguma coisa. É, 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 é. O cara que gastou 70 dólares de quadrão suicida. Não, valeu de nada. É. Porra, é foda. É, mas né? se vai valer pra você ou não, é muito você que Exatamente, vai fazer Exatamente. Claro. O vai eu concordo com você. Conceito. Esse é o um jogo que foi feito com amor de verdade. Isso, e muito gente foi. vale a pena investir Isso. os 70 deles nesse O jogo. mitocôndria com asia perplexa. <laughs> incrível. É, <laughs> incrível. Boa noite a faxineira e toda a equipe de apoio ao flow. Queria agradecer o Dá fazer desenvolver o pensamento crítico sobre sua empresa de games. Valeu mitocôndria. Cara, mitocôndria. Porque é ele feche... me tocou brasileira e... e equipe de e equipe apoio. equipe de apoio, muito, bom, muito importante. Eu, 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 eu acredito que isso virou o um meme no grupo, né? Eu imagino, virou, né? Virou, não, virou, muito é. importante Toda esse hora. comentário, porque se não fosse por essas pessoas, nós não conseguiríamos estar aqui. Claro trabalhando, que não. Claro que Com não. certeza. Que é a zona legal. que o Micali faz aqui é brincadeira. Vocês é. é. é, têm que ó. ver a bagunça não, que ele faz. Nós quebrando o copo. É, também. É, derrubando. Seria um ambiente inabitável. Seria insalubre, insalubre inabitável. Oh, inabitável o também. Moisés Lopes mandou 2790 sobre as demissões. O mundo está em recessão, todos os setores estão demitindo. É, exatamente, que a gente Fala muito dos seus games, porque eles vereador muito público, mas a, é. tem uma cacetada de indústrias que também estão demitindo, é, então. É, a, tá a, a maioria é, é essas empresas digitais mesmo. Uhum. É muito preocupante na pandemia. No é, Chaço, é, exato. É, é. Agora tá desinchando. O José, o José Ferreira mandou 5 reais, falou: "E aí, vocês sabem que a Nvidia se torna a quarta empresa mais grande é, do eu mundo e tal", agora. por causa do IA e tal. Luizão é Bromeiro, que eu Quintomei, cheguei tarde, mas afinal, por que vocês acham que os jogos estão ficando mais caros? Inflação, custos de tecnologias, palpite? É muito do que a gente falou, Olha, né? Eu, eu, eu não acho que tem motivo pra tá isso, não. Alto, é. né? O, o Socaio mandou 10 reais, muito obrigado. O Tuzinho virou membro pelo quinto mês e falou: com toda essa evolução do IA, prevê preveja Skynet. Isso eu já previ faz Escanet. tempo. Skynet. Gabriel Felisberto vir. virou membro pelo décimo quinto, quinto mês, obrigado. O Felipe Oliveira virou membro. O Gustavo Nogosek virou membro pelo décimo mês, falou: tem a impressão de que empresas ocidentais focam no lucro antes da qualidade. Já o Japão, em sua maioria, tem qualidade acima de tudo e funciona. Não é tão não é tão simples assim, eu acho, tá? É porque você pode ter certeza que as desenvolvedoras, todas elas, querem fazer um, um grande jogo, tá? Eles querem. As grandes, eu é. digo, né? Então, assim, se eles não conseguem. É porque deu várias coisas erradas e é, é, é além disso. O Emerson39 mandou 20 reais e falou, só falou que a gente poderia desejar feliz aniversário pra minha namorada Jéssica. Feliz aniversário. Feliz aniversário, oh, aniversário Jéssica. Feliz aniversário, Jéssica. Feliz aniversário O aí, Pedro, aí, Pedro. O show, mandou aqui no chat que esse ano tem Hellblade 2 também. Esse Hellblade. ano oh. tem grandes jogos. Tem. E, e alguns deles são ocidentais, uhum, né? Não é claro. todos os japoneses. Mas é o que a gente tá falando é que o Japão é incrível como ele tem esse acerto mesmo. Tem, sabe? Tem, tem, Ele parece que preza mais o videogame como um negócio cultural e artístico do que o Ocidente. O Ocidente enxerga mais como algo Business. de dinheiro. É. Uhum. Vamos fazer dinheiro com isso aqui. Sim. Né? Então, por isso que às vezes eu acho que eles acertam mais que o Ocidente. É um ponto interessante. Então, tem Hellblaze 2, mesmo. tem Indiana Jones. O Avalod. O Avalod, mas. É. Assim, a gente tá num, é. num momento que a gente não consegue falar se o Indiana Jones ah, vai ser bom, se o é. vai ser bom, se o próprio Hellblade vai ser bom. Eu não consigo botar a mão no fogo, Sim. né? Assim, eu não consigo botar a mão no fogo nem pra, pela From Software. É difícil. Mas eu confio muito mais claro. claro. que a From Software vai entregar um Elden Ring muito melhor, é, a expansão, o, uma DLC, né? né? A expansão, do que eu confio. Da, da, da. Ninja Theory. Ninja Theory. Ou não, a Obsidian. Menos a Ninja Theory, mas Machine eu acho que a Games, Obsidian, a, a Machine Games, uh -huh. de entregar esses jogos tão perfeitos, Sim. sabe? Eu tô no hype pra eles, eu tô. Claro. Menos que o Elden Ring, porque eu confio mais no Elder Ring, entendeu? É, a questão de confiança é, tem muito a ver com o que a gente falou aqui também, né? Gui? O consumidor perdeu a confiança. Uh -huh. E hoje, quando a gente lança um jogo, o, o ciclo de lançamento Ele não, inter, não é interrompido quando o jogo sai. Antigamente era assim, o jogo saiu, acabou o ciclo do jogo. Obrigado por tudo, agora vamos ver ele vender e vamos para o próximo projeto. Isso. Não tem atualização. Agora, o, o lançamento de um jogo, pessoal, ele faz parte de um novo ciclo. Não é muito doido pensar nisso? Quando é. o jogo é lançado, o estúdio está entrando numa nova fase, quando deveria estar tá finalizando. Mas não está finalizando, está entrando numa fase. Lançamos o jogo, beleza. Agora vamos cuidar de todas as atualizações. Então, agora lançar um jogo faz parte de um ciclo é? dos desenvolvedores, não Sim. é? O ponto final, é um ponto de reinício. Exato. É, né? Falou é, bonito agora. É, é, é um problemático Ricardo. isso, Parabéns, porque a gente Ricardo. se acostumou, né, Gui. É, é. Não, cara, Parabéns. você Mas ó, vamos aproveitar o momento que o David foi no banheiro e falar das nossas redes sociais. Boa, o Cosmos tá aqui, ele sempre faz esse papel maravilhoso, mas vamos falar aqui das nossas redes sociais. A gente tem o um Instagram do Flow Games, Flow Games TV, é um Instagram muito bom, se você quer pegar a notícia de games assim de primeira mão a Boa. gente vê a notícia a gente às vezes posta lá antes do portal até porque a gente corre com a notícia quando é muito grande para postar no, no Instagram Eu ninja mesmo. é a, a equipe aqui de social media muito ninja postando as notícias o mais rápido possível para vocês terem acesso a elas então segue lá Flow Games TV a gente além de notícias a gente tem Brincadeiras, né? Reels que a gente faz lá, cortes do programa, fotos com convidados e todos os programas que a gente vai fazer, né? As agendas, programas por futuro, isso tudo a gente bota lá. E além de tudo, a gente tem o nosso portal. Mikali, como que funciona o nosso portal do Flow Games? Boa, Gui, muito obrigado. Bom, galera, realmente o nosso Instagram, a gente é super legal. Acessem, sigam, porque o pessoal realmente nota mil a gente faz uma interação nota mil. muito boa, nota mil e no portal galera entra aí no flowgames.gg. olha só o nosso flowgames indica a gente está fazendo algo muito indica. legal já faz um tempo eu sei a gente né? viu ali né então agora isso no flowgames news né no a gente indica news, né? também aqui Flow já Games estamos indica. algumas semanas Mas galera isso. No Trazendo portal. indicações de todos os todo o pessoal ali da redação, né? Então o Tom, a Thaís, o Vini, agora o Álvaro, mais conhecido como Astolfinho, está ali Astolfinho, com a gente também, o grande né? grande Astolfinho. <laughs> então assim, temos várias notícias, tudo que a gente está discutindo aqui, muito mais você encontra no flowgames.gg, entra, compartilha. A gente colocou as indicações da semana, o que, que a gente está jogando, o que, que a gente está lendo, o que, que a gente está assistindo, uma série. O Vini série, assistiu né? Duna 2, um filme incrível, que o David é hater, não sabia? Pô, o Mas todo mundo lá. amou esse filme. Hã? O Vini, ele assistiu, indicou Indicou, muito. então, Duna 2 um filme incrível. Eu assisti ontem no IMAX. Nossa, assistam no IMAX, se Boa. você puder. O cara filmou em IMAX, o filme é majestoso, assim. Majestoso. Às vezes, cara, foram duas horas e 40 e não queria que o. Cine Majestic, do Jim Carrey. Quando acabou, duas horas e 40, eu queria ficar mais naquele mundo. É, não, é, e é, é legal isso que você está falando, porque, veja, galera, às vezes a gente traz indicações que não são necessariamente só videogame. É, a gente ah, tá sim, lendo algo legal, sim, um, quadrinho, sim, sim. um quadrinho, um livro, um teatro que a gente foi assistir. quando eu fui a ver gente... Misery com a Mel Lisboa? Uma baita grande peça. Mel, Nossa, é uma excelente atriz, não né? Misery é. que é do filme Louca Obsessão. Não falar, na verdade. Louca Obsessão, aquele filme com a. Ah, do, do escritor, eu sabe? não sei também. Não, esse filme você tem que conhecer. <laughs> sabe o Louca Obsessão? Aquele filme <laughs> do escritor que sofre um acidente e ele é encontrado por uma não grande vi, fã. Não e ela cuida dele. Esqueci agora o nome da atriz, mas ela ganhou um Oscar. Por esse. Por outros filmes ah, é? também, ela foi indicada. Interessante. E ela resgata ele e ela quer que ele mude o final do livro. Uhum. E ela faz ele de refém. É, é tanto Muito que bom. a gente não fala só de games, que a gente vai fazer a cobertura do Oscars. Boa. No domingo que vem, né? Dia 10 às 7 horas da noite, a gente vai. Já tá ao vivo aqui antes. Aí, ó, a arte, oh, que bonita. Agora a gente sim, começa ó. aqui, ó. Arte começa às 9 A gente vai entrar duas horas antes. acho que hein? começa às 9, é. E a gente. Eu acho que o. o... Tapete vermelho com essas oito, aí o evento com essas nove, né? A gente já entra série. Vai ser muito bom. E vai ser muito bom evento. Assim, eu tô muito empolgado. Eu assisti todos os filmes indicados ao melhor filme. Tem alguns cinco ali. Que tem indicação de melhor efeito, efeito especial, melhor ator que eu não assisti ainda, eu vou assistir. E a gente vai falar muito sobre os filmes do Oscar, que eu achei esse ano muito bom, viu? Eu também achei muito bem bom, viu? Comparado, né? achei bem legal. Não, e por falar nisso, só pra falar o nome da atriz do filme Louco Obsessão, é a Cat Bates. Tá bom, Cat, Sabe, Cat Bates, Bates é incrível. E o James Kahn okay. uhum. fez Godfather, Sony. Sim, sim, sim. Ele sim. é o escritor. Entendi. Muito bom esse filme assista. É, galera, não esqueça, amanhã também, 5 da manhã. Quero Nossa, ver quem vai estar aqui para ver o Animal ver. com a gente. Ah, é, Perguntaram aqui: você vai fazer esse programa sozinho? É, realmente, pô, é, é, eu, solo. Poderia, né? Como eu já fiz <laughs> programa sozinho aqui, porque me abandonam. Mas, David, sinceramente, agora que depois que lançou o jogo, ah. eu fico feliz que eu não fiz aquele programa com você do Esquadrão é, eu... Suicida Inside. Ah, é? Os caras me abandonam, Isso. mano. Os caras me abandonam todos. Esse aí me você sozinho. foi o herói. Mas o anime mas, animar, mas não atorado, farei sozinho. Né? Toda Boa. a equipe do Flow Otaku estará aqui. Então, vai estar eu, a Thaís, o Clayton ah, e o Jeff. Estarão aqui, sim. fizemos aquela E o Takexa ali, coitado. Na direção, tá? Nosso herói Estaremos também. Estaremos aqui. Herói. 5 horas da manhã, tá bom? Ah, Boa demais. O Derby mandou, virou membro do décimo mês. Falou 10 meses de membro e 2 anos de inscrito no Flow Games. Melhor cara ficar as notícias da indústria. Um grande abraço da se BK. Obrigado, Derby. E galera, hoje eu vou pedir o. Opa! essas pra gente, quem vai, que ter vai... Um... vai aparecer aqui? O Fenix, Twitch, por favor. Aí, tá? Ó, a, a gente vai falar de GTA já já. A gente vai falar de GTA, mas antes a gente vai receber um negócio muito especial aqui, uma surpresa que a gente tem em primeira mão. Primeira mão, uma... não, né? Porque já lançou, mas. A primeira vez que a gente tem aqui no Flow Games, o acesso, nenhum de nós tocou nesse produto ainda. A gente vai receber aqui o Apple Vision Pro. E quem trouxe isso pra gente foi o Pato. Que é o superchat que a gente recebeu ali, né? Metaverse Brasil, não é? é? E ele vai apresentar aqui um pouco do Apple Vision Pro, que ele tá usando mais de uma semana. E ele trouxe o Quest 3 aqui também para comparar, e ele vai falar um pouco do que, que ele acha do produto enquanto a gente usa. Eu quero muito vestir esse negócio. Chega mais, Pato, que eu quero muito Não ler, é o Alexandre, ok? O Alexandre, é Alexandre Pato estava no nosso programa ontem. Temos não. dois patos essa semana aqui no. É, é outro pato. É, é o que, pato? Qual que é o seu nome completo? É o primeiro o Patu... nome? É, ele vai chegar ali, ele vai mostrar. Olha aí, o cara com os óculos. Peraí, peraí, que isso daqui é um produto caro. É. Eu falei, é, eu realmente, um realmente, é um cuidadinho. carro. Tome cuidado com esse carro aí. Ó, fala um no, no microfone aí. Prazer estar aqui com vocês. Oh, prazer no nosso. O boa, não, é nosso. microfone. Obrigado, hein, meu, pelo convite. Valeu, Imagina, aí. imagina. Qual que é o seu nome, cara? É Bruno, cara. Bruno Pato. Ah, é, é, mas quem me chama de Bruno é só a minha mãe. Ou pessoas muito Pode mais íntimas, é. né? Então. É, então, eu sou o Guilherme. Mas só quem me chama de Guilherme e Gui é o Mikali. <laughs> é, eu percebi isso hoje. E estranho, é, né? É, estranho é isso. Verdade, eu não sei né? porque também. Nem ah. minha mãe, mas. Então mostra pra gente o que, que é isso é. aí, cara. Bom, então vamos lá. É, o primeiro meu... me, me abraça ah, ele Vision aí Pro, que eu quero né? vestir ó, isso aí. Esse aqui, ó, o Apple, ele tá conectado com o quê? Ele ah, vem uma bateria. Com a bateria. O é o seguinte, é ah. essa que é a questão. O Apple Vision Pro, ele, ele não tem a bateria não interna tem como bateria os nele. demais dispositivos é. de Realidades Você estendidas, bota no bolso né? essa então, parada e você aí. Você bota no bolso. Nossa, é horrível. Desculpa. É, pô. É, que, que, tem Apple. cabo, né? É. É. O, outro Olha, tem, o outro não tem, tem cabo. outro tem cabo. Eu concordo é. com você, é, tá? Pois é, né? Eu acho que a bateria tem que ser interna mesmo. A questão é que eles quiseram fazer um negócio tão sofisticado, ah, é. tão, tão avançado, que não teve espaço para colocar a é. bateria, ele ia ficar muito Deixa pesado Eles aqui. optaram por isso. Eu vou só ah. recomendar que você não segure pelo cover, porque ele é magnético. Se você segurar por aqui, ele vai Entendi. cair no chão. Se você segura pela aqui mesmo. Bota muito cuidado, aqui, isso, claro cuidado, muito cuidado. bateria É bonitinho até a bateria, mas achei coisa a... de, de século passado Isso aqui, oh, tá? Desculpa, aqui... Apple É, é eu, eu concordo, eu decolo, mas assim, Apple, tá? eu ah, concordo com você Aqui mas tem uma essa rodinha gente... que eu tô abrindo aqui ah, Você ah, vai tá. colocar como se fosse um snorkel E apertar essa rodinha pra ele ah, tá. fixar tá no seu Não, é, mas a, é um fato que a Apple é muito não, boa assim, em design É, a Apple é Justamente isso que eu queria ver, porque eu já usei vários óculos de realidade virtual E, né, eles Não são muito confortáveis né Não, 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 mas eu vou te falar um negócio Meio triste agora, David Hum esse aí, essa Band que vem com ele, que ah. é alguma coisa Loop, o nome dela, a Apple fez para chamar atenção, porque ela não é tão boa de você como usar. para chamar atenção. Porque ela é muito diferente de todas. Ela chama muita atenção, ela é mais bonita e tal. Bota para o parabéns daquele lado ali ela... pra ficar mais. É, o Marquês é. Brownlee falou disso, ela não é tão é, usual. Uau! Como... A aperta a rodinha, <laughs> o Dave. É, no é, seu, é do no lado, lado direito. Lado esquerdo. É, tá quase lá, quase Calma lá. Calma tá aí, um apareceu pra apertar uma, uma, uma senha. Pera aí. Que isso? Caraca, que loucura isso aqui, tá? Ah, obrigado. É. Não, loucura isso aqui. E aí eu aperto com a minha mão mesmo? Ou, ou você olha para ela e faz o pinch aqui, ó. olha para mim aqui. ó. Ah. Você vai olhar pro número e fazer isso. É, é que normalmente tem que calibrar a distância interpupilar, tá? Como é que é? aperta assim? É, não, não. O oh, louco. Pode apertar com o dedo mesmo. Pode empurrar os dois. Caraca, que loucura! <laughs> não doideira, tá? É que vocês não estão vendo tô... o que, que eu tô não vendo tô na minha frente. Tô vendo que te tipo, parece uma, uma... É um painel com vários números e eu consigo digitar a senha assim, loucura. Doido, né? Doido mesmo. Então, essa band aí, ela não é tão confortável como a outra que o Metal Quest aí tem, né? O, é, essa band loucura. que passa por cima da cabeça, só que essa aí e é, eu é eu tô mais vendo, bonita. Né, tipo, pô, mas eu tô olhando pro lado e aparece a tela. Eu, eu tô... Eu tô vendo vocês, a câmera daqui tá mostrando o... o eu tô vendo tudo, não tá então, travado, o né? O Quest 3 faz isso também. Uhum, tá? Tem, Esse, é, esse é, aí eu chamo é, Pass-Through. É, é, é a realidade mista, né? Você isso. consegue ver o ambiente é. real com elementos virtuais. Ele usa virtuais. a câmera. Ali, é, mas, é, mas cadê o olho do Davi que não tá aceso? Eu queria ver o olho dele. Eu acho que é porque o ele ainda dele. tá travado, quer é que eu te fale a senha? Mas eu tenho que falar baixinho aqui pra não sair é... no... É, no... realmente. No... Não, eu, eu, eu preciso saber a senha. Fala no ouvidinho dele aí. Que isso? Minha senha é grande, Fala, fala o número de cada vez. Não bota no David enquanto ele digita. Bota em mim. Oh, zero, zero. Opa, porque o cara vai ver, né? É 987654321, né? Nem tem não que tem aqui, ó, é o 9, que, ó. Porque os oficiados entenderão. É, eles, eles então, entenderam. Então, aí na minha frente que eu tô vendo, eu tô vendo atrás da época, eu consigo passar pro lado das coisas, não, né? Consegue, mas é o seguinte, ó. Você, você, é, viu? Olha aqui, ó. Ah. É com o pint. Toda vez que você fizer isso, você pode, por exemplo, arrastar. Ah, e engraçado pera... é que tá aparecendo o Dava com os Caraca, meus olhos. Que irado, mané. Ah? De, deixa eu ver, eu, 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 Dava, não, olha pra mim. Foi. É o olho dele, que visão! Ele tava tá na Olha da a sua, câmera mano? É, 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 é que dá muito reflexo, mas na verdade é, vocês estão tá vendo Dava muito com o reflexo, meu olho. É, que loucura isso aqui, tá? É doideira essa parada aqui. É. Tá? E responde bem. É, é que como você Fecha. falou lá, não, não tem é, é, Não tem muita função isso aqui, né? É, é. o é. Apple TV, por exemplo. É, o review é complexo. Ah. Eu abri o é Apple complexo. TV aqui, que loucura. Dá pra assistir um TED de laço bem bacana aí, né, Dave? Não, nós fiquei. Cara, eu acho que ele só aparece quando ele olha para o um rosto de alguém. E Aí ah, aparece é? o olho. É que Porque agora não tá aparecendo, ó, O olho dele. Olha, olha para o Fênix ali vê se aparece. Olha para mim. Olha. É, apareceu. Só que aí a gente tinha que ter uma câmera atrás de mim. Que aí é ó, loucura. ó como fica quando ele não olha para ninguém. Fica azul. Calma aí, eu vou fazer o seguinte. É, como é que eu o <laughs> é é aplicativo, frente, Pato? Você olha para baixo olho. sempre? Tô olhando. <laughs> Cara, isso é muito doido, você não tá, tá entendendo. Aí, ó, calma, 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 o olho dele. Eu... Eu não, é muito ruim nessa tela. <laughs> Como é que é? Como é que eu faço o aplicativo? Embaixo, você ah. vai ver que tem um pontinho tem. e uma barrinha. Uhum. Você olha pro pontinho vai virar um X. Aí você faz o pint. Pô, eu olhei o pontinho, mas não virou um X, não. É porque tem que calibrar a distância pilar, que... na verdade. Pô, eu, eu vou tirar aqui, vai. Vou dar pro fé tá louco. Deixa eu, eu, eu pera louco. A Tira a rodinha. Tô louco, tô louco. Com cuidado. Então, Cara, é muito doido, viu? Essa band aqui parece que vem a outra. Passa é, ali o... Mas eu achei bem confortável. Pa passa tá? ali o Powerbank. Uh -huh. Eu achei bem confortável. E toma é mas que... de, É depois de 30 minutos que ela começa a ficar desconfortável. Ah, tá. Eu, eu vi. Como que é, ô Pato? Eu, eu tenho que pegar aqui nele. Isso, isso, isso. Aí viu? tem essa rodinha do lado direito que você afro. Tá. Ó, tá vendo? Isso, aí você afrocha ela e depois, você acho... a... In... depois que você colocar na cabeça, você aperta isso. ela. Tá. Tá. Cadê? Ela? É bem doido isso aí, tá? Mas aquele negócio que você falou, que então, não tem muita... Então, agora vamos colocar você no Quest 3 aqui vou... pra você ver a diferença, pô. Vamos ver o Quest 3. O Quest 3 já não tem fio, já gostei é mais, né? Pato, ela, ele tá com dois olhinhos e setinhas pra cima. É, pra é você que... colocar ele um pouquinho mais acima no seu, no seu rosto. Ah, perfeito. Press and hold to align. Tá muito... Ah, ele tá, tá alinhando tranquilo. as pupilas agora. Eita! Eita! Agora sim. Eu tô vendo o mundo. Ixi, agora eu tenho que saber a senha também. Fato. Ah! Que momento difícil, Vou ter que ir lá né? Eu tô falar agora pra com o Quest é. Proc também. Caramba, é maneiro isso aqui também, viu? Eu achei legal fazer podcast assim, sabe? Eu acho legal. <laughs> Pô, mané, Deixa eu fala, ver aqui. fala aqui, Oi. ó. Tá, tá. Que interessante, Create New um Boundary. Cara, não, olha, pera aí. Eu tô. Isso é muito louco. Confirme. Que porra é essa? Onde é que eu tô agora? Ele tá fazendo a malha? Não, eu tô numa. Jesus! Eu tô no outro mundo, eu virei um. O que, que é isso, gente? É que a galera não tá vendo que eu tô chegando, né? Eu, eu, tô, eu tô me vendo no espelho ali, ó. E tem um. Tem um avatar meu ali. Que loucura. Gente. Que. Cara, é cacete? Conseguiu botar aí, Fern? Consegui, eu tô vendo o Apple TV aqui, eu vou assistir um. Spider-Man? Eu, eu, tô, eu tô em outro mundo aqui, mas eu, como é que eu volto pro meu mundo? Lado... E não foi, não? Não? Ah, voltei. Ah, é. Caramba, que loucura, hein? Ainda... É assim que você alterna entre o mundo virtual e real, tá? Vem cá, entendi. Vem Muito cá. Não é pro Vision Pro, tem você tem uma lá. rodinha aqui que Oi? você gira e é, muda. A gente olho. A gente olha pra... Mas eu quero mexer na janela. Eu não consigo mexer a é... Você olha para aquela barra de baixo e segura que aí você pode arrastar. Ah, mas é isso que eu tô fazendo. Cara, eu vou te falar que é muito impressionante <laughs> o quanto é a gente, Olha, a, a, o, Messi... o nosso cérebro engana a gente. Porque eu tô apertando esses botões aqui e eu meio hum. eu não tô sentindo tátil, né, no tátil, mas eu sinto que eu apertei alguma coisa, eu não apertei nada. Exatamente. É né? um negócio aqui. muito louco isso. Isso acontece mesmo, cara. Caraca, que loucura. Porque os olhos estão vendo e aí o seu cérebro, é. sempre a vida inteira aqui, você viu que estava tocando alguma coisa, o seu tato era ativado, então uhum. ele meio que ativa o tato, então, mesmo pá, sem ter tato. Pá, do, você diria Tudo que é o que os olhos não veem, o coração não sente? <laughs> Basicamente, né, mano? Entendi. Então, não, assim, o review de comparação dos dois é complexo, né? Quem me emprestou esse dispositivo aí foi uma loja chamada BR Metaverso. Eles me emprestaram para ficar uma semana e fazer aí. esses reviews, porque ele é muito caro. Eu acho que não vale a pena no momento adquirir um dispositivo de 40 mil reais. Eu prefiro o Quest aqui, que eu paguei. Quatro conto nele. Que isso, velho? <laughs> Até ela tá aqui, ó. Tem que vir aqui. Não tem não. Eu não consigo pegar ela e botar ela na minha frente. É porque tem que alinhar, tem, tem que fazer a calibragem pra cada rosto. Essa brincadeira, o Apple Vision Pro tá 40 mil reais aqui. É, porque se você mil. for fazer na conversão só do dólar, vai dar uns 18 pau, 18 é. cacetada. Mais imposto, mais etc. Mas a é. Apple tá vendendo oficialmente aqui? Não, no Brasil. Ah, não. tá. E nem a meta, viu? Também não? Não, ainda não. Você uhum. consegue comprar de lojas. Sim. De vendedores da própria comunidade de realidade virtual, que o pessoal traz a um preço mais acessível, porque vende bastante, então os caras ganham no giro, né? Que louco, né? Mas esse Vision Pro, a gente não joga muita coisa nele, né? Não é focado em games, Deva. É... Mas é para quê, gente? Ele é. Tecnicamente ele é focado pra produtividade, né? Eu, pra trabalho, você diz? É. Mas eu, particularmente, utilizando os dois, não só pelo valor, mas eu não trocaria o meu Quest 3 por uhum. um Apple Vision Pro, não. Você viu, você colocou os dois e os dois te impressionaram igualmente. Sim. Você reparou que o campo de visão desse daqui é bem maior do que o Apple Vision bem Pro, maior. inclusive. E, e joga games, né? Essa que é a questão. Você joga... Exatamente. Jogar o o Apple jogar Vision jogar o Pro... melhor jogo de todos, Half-Life Alyx. É, o, o... <laughs> o Apple Vision Pro, ele não tem controles. É. Por exemplo, o Quest 3 você tem o hand tracking uhum. e os controles. Sim. Né? E, e é focado pra game. Você tem uma biblioteca vasta aqui que você vai poder explorar até o fim da vida, se você for querer ver tudo. Uhum. O Apple Vision Pro, como foi lançado agora, a biblioteca dele é muito restrita. Uhum. Agora eu abri os aplicativos aqui eu tô vendo as coisas. É um novo mundo. É. Cara, é o tipo de coisa que o Fênix gostaria, tá? Já já você vai ver ter... ele, semana que vem eu vou trazer o dele aqui. Não, então, bebê. eu gostaria de ter, mas eu acho que eu não, não compraria um, não. Cara, é muito caro e não justifica pra mim, assim, não é um negócio que eu acho Até pela biblioteca, Fênix, até pela biblioteca não tem nada ainda pra você utilizar, então não, digamos que não seria o momento pra adquirir ele é um, um produto, equipamento desse. É, eu ouvi o Marques falando disso, que ele é um produto, parece que é um beta. E aí, talvez a próxima, e a próxima, e a próxima geração dele... Vão ser muito melhores, e aí começa a ser mais usual. Mas a grande parada desse óculos, para mim, Pato, e eu acho que você vai concordar, é que a Apple entrando nesse mercado muda o mercado. Porque todo mercado que eles entram, eles mudam o mercado, trazem um, uma, um interesse para aquele mercado que não havia antes. Tanto uhum. que a gente viu a popularidade que foi esse óculos, mesmo no preço que ele é. Verso a, é, a popularidade do Metal Quest, Ele foi muito mais popular, esse óculos, do que o Quest. Mesmo Isso. que o Quest é muito mais barato e existe há muito mais tempo, né? Exatamente. Então aqueceu o mercado, despertou é. o interesse das pessoas. Até porque elas ficam sabendo, vão procurar. E sempre vai ter um review comparativo de Apple Vision Pro versus Quest 3. E Em que todo mundo no veredito diz, vale mais a pena pegar um Quest 3. Então deu visibilidade, aqueceu o mercado. Uhum. A melhor coisa que aconteceu foi a Apple entrar... Nessa Sim. indústria, porque fomenta, né? E acaba atraindo interesse e os olhares para os equipamentos que já estão há bastante tempo no mercado. O Quest 3 foi lançado em outubro agora. Foi. De 2023. É, então, eu tenho um, ele é um dispositivo recente. Um Quest 3. Muito bom. O pass-through dele, na verdade, ó, eu vou... Impressões minhas. Uhum. O Pest True do MetaQuest é muito similar a esse aqui. Eu achei que isso aqui ia ser muito superior. Não pelo é muito preço. superior. E o do Quest 3 o campo de visão é maior. Isso é aí parece que você tá vendo num binóculo. É, né? Eu achei que a qualidade ia ser superior desse aqui, da, do Pest True, sabe? Eu ia ver as coisas mais realistas do que o Quest 3, mas é o Quest superior, 3 É superior, mas muito pouco muito superior. Muito pouco, né? Não é tanto uhum. para é, justificar esse preço. É só diferente. É sete vezes mais caro, cara. Isso aqui. Então, ele tem dois. Ele é muito mais poderoso. O poder de, o poder de processamento dele é muito ele mais tem poderoso. Ele um M2, né, da ele Apple. Tem um, ele tem dois chips, na verdade, né? Um pra controlar só a parte de câmeras uh -huh. e outro pra controlar o, o processamento em si, né? as experiências. O M2. E o M2 é um chip ultra poderoso da Apple. Uh -huh. Realmente eles usam nos Macs, né? Exatamente. MacBook, tudo. Aí, por exemplo, pra, nós estamos no Flow Games, né, cara? Então, estamos. assim, pra quem é fã de games, não é, tem que esse ter. É... É, é o Quest 3 a melhor pedida, porque você tem uma biblioteca. É é muito maior. Você tem os controles para você poder qual que é a câmera que tá filmando ali. Ah, você tem a... os controles para você poder jogar. Que é como se tivesse um controle de PlayStation ou de X Xbox. Foi cortado ao meio. Cada um vira uma mão, né? É, eles então são ele... o Apple Vision Pro não tem controles e tem, é só com tem o um dedo. jogo que foi lançado agora que é o Synth Riders que você joga com as mãos. Só que o Hand Tracking tem uma certa latência. Então você não tem o haptics feedback. Você não tem o feedback, né? No controle, quando você encosta nas coisas, ele vibra para você sentir as coisas. Agora, no Apple Vision Pro, já não, né? Assim, é um super dispositivo, mas não é o momento de meros mortais adquirirem. Os Exato. meros mortais, eles devem adquirir um Meta MetaQuest 3, com certeza, pela biblioteca, pela acessibilidade e pelo valor, principalmente, né? Porque você compra sete Quest 3 com o preço de um Apple Vision Pro, né? Pois exatamente, é. exatamente. Mas muito interessante, cara. E é o que eu falei, né, é, é, precisa também, pro mundo dos games, empresas fazerem grandes jogos para aviar porque isso não existe, enquanto não existir, é, não vai vender tanto games VR, não faz sentido. Então, assim, a Valve mandou muito bem com Half-Life e Alyx, a gente viu um evento recentemente, o Metro, o Metro VR, que é um jogo da, da saga Metro, é, era Metro, né, o Cardoso, me lembra, é, é, é. Que uhum. o Cross broxou total. Ele falou: Ah, não, é VR. Eu falei, ó, oh, legal que seja VR, porque aí é um, uma outra franquia grande fazendo um jogo legal VR. Exatamente. E cara. precisa disso pra. Popularizar. Coisa, esse negócio porque aí é, uma, é uma tecnologia conecta... disruptiva, né? Então, é. assim, como toda tecnologia, ela acaba. Leva um tempo de adoção. Uhum. E a melhor coisa é quando esses estúdios grandes entram. É, e esse negócio aí da Apple não conecta a nada, nem videogame, nem PC, nem nada. Ele conecta ao Mac. Ah, é? Sim. Então Aí você, você consegue operar o seu Mac por ele. Mas é. você não pode botar pra jogar alguma coisa no Mac e sair aqui? Sim. É? É, ele, ele vai fazer uma tela virtual pra você, Dava. Entendi. É, o que é legal, parece, Dava. Mas não vai é que, ter a exemplo... sensação de imersão do uhum. jogo como o VR Sim. tem na experiência é, tradicional. Eu acho que né? as situações são, são muito, assim. É, pontuais. As situações que realmente precisam. É, você usar isso aqui é válido. Eu só quando você tá ridículo falando com a gente com esse Não, não pode. Não, tá bom. É, sabe por quê que eu digo isso? Tá nada, Porque nada, Olha lá, ele vi... parece um homem do futuro, velho. <laughs> eu vi o Marquês Brownie, ele, ele falou pra mim. Ele falou pra você? Falou pra mandou WhatsApp? Não. Não, não. Não? Ele falou no vídeo dele que, por exemplo, ele, ele grava um, um vídeo de do, do um produto que é embargo ainda. Sei lá, o, o novo Google Pixel. E ele tem que editar no avião, assim, às vezes. Mas ele não pode deixar o cara do lado ver que ele tá editando o um negócio do Google Pixel porque o cara vai ver. Entendi. Então, ele usa isso aqui e ele edita aqui. Eu tá acho que vendo que aqui. específico. É muito ah, específico, né? Uma coisa importante para falar, pegando um gancho no que você falou, você consegue conectar o Quest 3 no PC. Uhum. E eu consigo conectar ele remotamente ao meu PC daqui. Maravilha. É. Eu consigo colocar ele aqui Se eu tiver com o meu PC ligado Eu consigo ah, conectar é, no meu PC eu, ó, ele tem E jogar link. os jogos do PC aqui, é, cara A assim distância, você joga se o... tiver uma boa conexão, claro O né? Half-Life Helix, né E ele também tem a opção, Pato De você Eu não tô brincando, cara Ele, ele também, Pato, ele tem a opção De você botar o um cabo O Adriano tá parece o Frango da Sadia É O Frango da Sadia usou a bomba de não sei se você sabe dessa história É Então, Pato o... Ele tem um cabo, né? Que é tipo 3 metros, o USB-C que você conecta no PC e também tem esse link com os jogos de PC. O, o, para você o conectar Oculus ou com o um cabo ou você conecta ele, conecta ele direto no pateador. Um é. é que é a melhor opção, né, cara? Você é, vai ganhar Sem cabo é melhor. É, porque sem cabo você vai ter 10 milissegundos de latência a mais apenas, uhum. entendeu? Então, se você não for jogar jogos competitivos, se você não tiver num, né, ali entre a vida e a morte, né? Num torneio, por exemplo, vale é. muito mais a pena você utilizar ele sem fio e ficar com a liberdade Exato. de um stand -alone, né? Não, hum. eu, eu as únicas vezes que eu joguei jogos VR foi no HTC Vive, que tem um monte de cabo. E é muito pior, porque você fica sem assim, é, embaração cara. nos cabos, é, é realmente. É, e, e, e você se livrar dos cabos é um caminho sem volta. Todo com mundo Deus, que né? tem um eu, roteador consegui. legal e conecta. Eu configurei aqui, agora tô mexendo de verdade. Nossa, é incrível. <laughs> agora, ficou, agora ficou foda, viu Eu vou te falar que antes estava uma merda Mas agora tá muito bom E a tecnologia de tá realidade mista Começou no passado mesmo, mesmo em né? mamilos. <laughs> Por que que eu vou pegar com as duas mãos? Ou zero? Não dá, quase, não, ele não adianta, ele não faz nada com as duas mãos Até não? eu fucei nele Ah, não e ele realmente não tem muitos apps, né? Pra eu ver aqui. É, experiências, tem pouquíssima não coisa, tem... cara. Ó, tem Crunchyroll, Dave. Aí, ó, meus animes. É, vê uns animes aqui. Cadê o YouTube? Eu quero assistir o Flow Games. Não tem o YouTube. A Google não fez. A Google não fez é. o YouTube. Não é possível. É, não é ainda não dar. lançaram nem o YouTube, nem Netflix. Ainda, demais, e hein? tem pra Quest 3 nativos. Aplicativos. Então, esse é o outro ponto que o Marques comentou que realmente. Ele depende das empresas fazerem. O, o, é. os aplicativos, né, para esse formato aqui que é um formato muito específico, muito diferente. Eu vou botar aqui no Safari, Flow Games, o melhor pod podcast de games do Brasil. Ó, tava aberto um vídeo aqui no Safari, tá? Opa. O vídeo é Bam Bam não durou um minuto. Não durou mesmo, Bandão. Bambam. Bom. Beleza, Pato, muito obrigado por mostrar essas agradeço, coisas aí. Cara. E vamos olha, lá, Fênix, Calma aí, aí. calma aí. Olha que foda. Eu vou digitar no teclado aqui, ó. Um teclado que não existe, Dave. Eu tô digitando nele. Existe, ele existe. Só é virtual. É realmente. Aí é uma questão ah. filosófica, né, Dave? Filosófica também. Calma aí. Flow é, é horrível digitar. É uma... Digita apertando mesmo, cara. No Porque teclado, ele tá meio longe. Deixa sim, eu ó. pegar aqui ele. É, você puxa e você dita encostando mesmo. Você vai até sentir que seu dedo tá que encostando isso? no <laughs> teclado. É. Que isso, velho? Quero me cutucar, cara? <laughs> é. É. Aí, ó, Flow Games. Ao vivo, aqui, ó. Pô... Por... Não, propaganda, calma aí. YouTube, <laughs> YouTube Premium não existe aqui. Pular a propaganda. Pronto! Tô vendo a gente. Olha, fio screen. Parece que eu tô no cinema agora. Legal. E ele tem uma função. Ó, oh, Delva, você não sabe disso. Ele tem uma função que é, chama environment. Hum. Que ele muda o entorno do... e deixa só o vídeo. Eu tô na montanha agora, por exemplo. Tô vendo o Flow Games da montanha do Everest. Tá frio aí? Tá muito frio, cara. Tá bom. Tá aí, certamente frio. Tá bom, friend. vamos lá que a gente tem que Gostei. falar de GTA, ainda Vamos lá. Vamos lá falar de GTA. Gostei muito, cara. Muito obrigado, Pato. Fiquei muito feliz. Muito é obrigado, pra Agora devolve o negócio, né? Não. aí? Não? Não vou resolver. <laughs> Mais pra trás, aí... Tira com cuidado, hein? É, pelo, pelo amor, amor de, Deus, de Deus, hein? Pelo amor de Deus. <laughs> cuidado, Power Bank, lembra que você tem um cabo aí. Tá no meu bolso. Muito bem. Perfeito. Muito bem. Muito bom. Ó... Oh. Calma aí, calma aí, calma aí. Isso, com muito cuidado. Eu tô gostando colorir, de... cuidado Tô gostando desse zelo Pelo amor muito de Deus. Cuidado, Eu meto a mão na tela mesmo, vai e ficar digital parada, cara, que eu vi que tinha notícia que esses da Pro estavam rachando, Então, do nada você... Essa semana que começou é. a ser noticiado Aqui no meio, tá isso. rachando o vidro, cara é? Que... É? Pois é, agora a explicação para isso, eu não sei ainda não Mas ó, esse é um exemplo é. de por que Você não deve comprar o produto Na primeira uhum. versão dele Porque lembra do Galaxy Fold? Quando foi... veio o celular que dobra, né? Foi uma, assim, ó, uma sensação, todo mundo falou: "Nossa, o celular que dobra, finalmente, né, então". E ele tinha um problema na tela, que a areia, às vezes você, ele não é resistente a dust e, e sand, né, que é uhum. poeira e areia. e areia, que ela entrava no meio da naquele naquela dobradura da tela, sério? entrava. E aí, assim, um mês com o celular já estragava a tela. Então é, aí cara... eles vão refinando o produto e hoje o Fold é um celular muito viável de se ter. Muita gente tem e gosta e tal, é um puta celular. Mas a primeira versão foi terrível. Então, por isso que eu digo, o Apple Vision Pro, talvez o 5, assim, que sano. É, cara, isso que você falou é importante. Porque assim, a realidade virtual tá aí desde 2016 lançada oficialmente com os é. dispositivos. Mas a realidade mista, que é você ver o mundo real com elementos virtuais, começou o ano passado mesmo, com o Pico, Meta e agora é o Apple Vision Pro. Uhum. Então, o que, que o futuro pico. reserva, né? Pico. que de Pico? É uma marca chinesa. Ah, eu não sabia que dizia. É, só que uma. o pestro deles é uma câmera, uma câmera monoscópica, uhum. você não vê em 3D. É uma é como se fosse uma Microsoft telona gigante. O HoloLens. Lembra? Sim, Lembra? O HoloLens você não via através de câmeras, você via o mundo real e tem uma projeção, uma Isso. pequena parte uhum. da tela que é projeção. É tipo o Google Glasses. É, não, o Glass é muito inferior porque é uma telinha minúscula, Minuscula. né? O HoloLens eu já usei, ele Mas tem uma lente um Glasses, pouco maior. O veio antes do seu tempo. Se ele viesse hoje em dia, ele e fosse melhor. Né? Porque avançou a tecnologia e é, ia sim, ser sim. mais valorizado. É, a, a tecnologia veio vindo aí. Quem quiser saber um pouco mais aí também pode acessar e a VR Esportes Brasil, procurando nas redes sociais, que vai encontrar informações. VR é, a respeito... Esportes Brasil. VR Esportes Brasil. Então, você cobre tudo no de Instagram aí, no YouTube também. VR, essas coisas, ou, esses óculos. E Você vai fazer um review desse óculos aí? Vou fazer um review desse boa, óculos. Vou boa. postar na semana que vem vai, vai e um, vai ter uma live um vídeo de review exclusivo dele e um comparativo com os dois ah, dispositivos. Legal. Esse comparativo vai ser o vídeo mais complexo e eu Boa. vou explicar para o pessoal por que que eu prefiro Boa. o Quest 3, Boa. não só pelo valor, mas por outras coisas É, também. o Mark Zuckerberg também falou que prefere o Quest 3, né? Mas aí <laughs> a opinião dele é um aí... pouco embasada, né? É pela biblioteca e valor mesmo, resumindo é isso. Né? É, não, é Obrigado, concordo. viu, pessoal? Valeu pelo não, convite. Você, aí. obrigado você, agradeço Paulo, demais eu... pelo convite. Ah, e fica a dica, a gente vai gravar um vídeo com, Pato, com esse óculos depois desse programa, e a gente vai postar nessa semana, eu acho. Então fica de olho aí no canal. Muito bem, obrigado pelo Obrigado Pato. pelo convite, Micali, valeu. vou voltar aí que agora é hora de falar de GTA, né? Opa, vamos falar de GTA. Cuidado aí com esse negócio, cara, Muito pelo amor de Deus. Aqui, eu pegar um com cada mão. É. Não, Aí a, a, até acho. Ele não consegue esticar com Ah, não, Mikael, não é possível que você fez isso. O cara tá com dois óculos, um de 40 mil, outro de 3 mil. E o Micali faz assim, ó. Opa, me cumprimenta aqui, cara. Não, mas eu fui dar um abraço. Não, o é, é, é difícil, é, né? É. Difícil. Um abraço. Inclusive, difícil. ó, pô, é Brunão também, cara. Eu sou Bruno também, Brunão. Obrigado, é, Obrigado pela presença aqui, cara. Obrigado pela presença aqui. Eu deixei umas lembranças. Você tá quentinho aqui? Boa, boa demais. GTA 6. Oh, GTA boa. 6. GTA 6. O que acontece? Aparentemente, a Rockstar está convocando todos os seus funcionários que estavam trabalhando de casa. Para voltar presencialmente aos escritórios para trabalhar na fase final de GTA VI. O que eu imagino que depois de um milhão de anos desenvolvendo esse jogo, a Take-Two não quer que esse jogo atrase, né? Sim. Não tenha adiamentos, nem nada do gênero, porque realmente já está aí há um milhão de anos. E hoje, a gente vai ver o trailer. A ah. Rockstar anunciou um DLC de história do online. Foi. No GT online Então Os eles caras da, pararam Ainda tem gente lá fazendo é. GT online, irmão, é loucura E aí, né é, Eles pediram pra galera voltar pro estúdio para poderem focar E terminar a tempo, tá é, Isso aí, teve um e-mail interno Que saiu e a galera apurou O Bloomberg, né, conseguiu, apurou E chegaram a esse essa situação Galera, não esquece de deixar o like aí na live, vamos lá Galera, olha, eu já trabalhei Em multinacional em há muito tempo, sim mas eu trabalhei em empresas gigantes, que aí eu vi que ah, os desenvolvedores não estão felizes de voltar para o escritório. Porque uhum. tá todo um home office o quê? Bom, eu, como uma pessoa que trabalhou em empresa por muitos anos e trabalho em home office há milhões de anos, óbvio que é, trabalhar em casa, para nós que estamos trabalhando, é muito melhor, né? Você não encara o trânsito, você tem uma. é, é muito mais se você tiver disciplina para fazer o seu trabalho direito porque tem gente que não tem também né tem gente que Sim, eu já claro. vi gente falando para mim que prefere no trabalho para conseguir trabalhar direito que em casa não é, conseguir trabalhar é. então tem isso Ou também pra claro fugir dos problemas de casa né tem várias situações tem várias situações é, mas se você consegue estar... Tá, o trabalho em casa é uma delícia é uma das melhores paradas tá porém é. para a empresa e para os projetos não necessariamente era a melhor opção é, eu quando é, Tava... É. quando trabalhava em empresa e via que estar todo mundo junto ali com os equipamentos da empresa, com a... é, faz uma diferença na produtividade real, sabe? E é claro que a Rockstar tem uma questão, né, da questão dos vazamentos. Você com todo mundo em casa fica muito mais difícil você controlar Ai. alguma coisa que vai vazar ou não, né? É, então eu entendo por um lado é, a empresa quer que a galera volte, e a uhum. galera não querer voltar. Eu entendo perfeitamente os dois lados dessa situação, né? É engraçado que foi num pe intervalo pequeno que as duas notícias repercutiram. Uhum. Primeira notícia de que a Rockstar impôs um retorno ao presencial, porque GTA 6 está, isso, possivelmente entrando em reta final Sim. de desenvolvimento. Então, uhum. precisamos de todo mundo unido, ali na sinergia do presencial, reuniões, discussões que se fazem mais necessárias ali presencialmente, etc. Versus a reação: a galera falou, não quero voltar. É, é. Um cara, um cara. eu é quero. Eu ri muito <laughs> dessa notícia. Eu vi um cara no Twitter brincando assim. Ele falou: Ó, é muito legal que eles agora só tem que trabalhar cinco dias presenciais. Ainda faltam dois dias que eles ficam remoto, porque eles trabalham de fim de semana, entendeu? É, sim. É... Então, assim. Sim, e a gente sabe que a Rockstar tem essa questão aí: o Red Dead Redemption 2, a gente viu muito esse tipo de notícia, né? De o quanto é, o quanto a galera tava Acontece. trabalhando a mais. É, na é. reta final, tipo, tantas horas semanais ali. Tinha gente trabalhando, chegando a 70, 80 horas pois semanais, é. né? Enfim. Então vamos ver como é que vai ser com o GTA VI. É, porque acontece. É, e a gente viu isso internamente, que o que a galera tá. Os desenvolvedores estão com medo é de que eles voltem pra Rockstar e vagabundo tira o couro deles. Essa que é a questão. É. Né? E não, tipo assim, ah, vai voltar para trabalhar normal? E, e eles estão temendo que não. Que vão lá porque vai ser uma loucura essa é. reta final e tal. E a gente sabe. Que uhum. realmente a reta final de desenvolvimento de qualquer jogo é uma loucura. Agora você imagina do GTA 6. É. Você imagina Não, e do é GTA o seguinte, 6. se a previsão é 2025 e ele está entrando na reta final agora, que a gente está no início de 2024, você imagina o tempo que eles vão se parar só pro marketing. Uhum. Gente, quando o GTA tiver data, ele já vai estar tá acabado. Já vai estar tá finalizado. Sim. O resto é marketing, update, ajuste, polimento, sim, refinamento. Mas o jogo vai estar pronto. Gold. Só que eles não vão anunciar isso. Esse é o ideal. Esse é o ideal. E aí é. Mal. O foco é. O jogo tá pronto, gente. Vamos focar. Vamos separar meses pra focar só no marketing. Uhum. Que nem vai precisar de tanto, né? Esforço, né? Não, a gente não sabe. Não. Teve aquele treino e valeu. Um abraço. <laughs> Mostra Tem o gameplay. Esse é o marketing. É. Mostra Eu o, queria o game. É muito gameplay, play, viu? Claro, esse ano vai ter. Vai. Você acha? Vai, vai ter. Queria que tivesse muito Você mais. Queria é. que, pô, eu sabe? Podia fazer que nem o Esquadrão Suicida fez, entendeu? O GTA 6 Insider, toda semana é. faz uma live. Seria uma Seria muito Mas foda. Mas sabe quem fez isso? Hum. Cyberpunk. Ele fazia isso. <laughs> Ele lembra disso? Ele fazia uma live assim, quase todo mês. É, tinha o um nome, era Night City Wire. Isso. Era um programa. Mas no... aí a mesmo. informação importante que a gente tem aqui é que justamente o GTA 6 entra na sua fase final. Uhum. É, vamos ver aí vocês vão trazer mais informações, porque aí todo mundo tá voltando para entregar esse negócio até o a lançamento. É, tomara que eles consigam cumprir com a data de 2025 que eles esperam, que a gente já esperou demais, tá certo? Já. O, ó, tem é... Uma, tem, é, é curioso que aqui no chat tem algumas pessoas que falam que preferem justamente trabalhar. Remoto. No, não, não, no trabalho ah, no mesmo. A gente que prefere ficar em casa. Tipo assim, o. É, vai muito de pessoa pra pessoa. Eu ouço muito relatos de pessoas que preferem ir trabalhar porque querem fugir de problemas que tem em casa. Sei lá, tem gente que tem questões domésticas, que tem complexidades, que quer escapar. É uma válvula, tem pra algumas pessoas, o presencial é uma válvula de escape. Então, tem gente que gosta né? de, de é, socializar, simplesmente, é, sim. quer ver outras pessoas. Tem isso também. Claro. Cara, eu lembro disso, na época da pandemia, cara, foi foda, desde que te chegava no momento falou, cara, eu preciso ver seres humanos. É, né? Tem sim, isso sim, também, uh -huh. né? Porque a, realmente trabalhar em casa é muito bom, porque eu faço isso há muitos anos. Mas pode ser muito solitário. Assim, quando eu pode. morava sozinho e tal, é um negócio que, cara, você fica... Você realmente se isola. Eu ainda prefiro trabalhar em casa, ok? Mas é, o outro falou aqui, ó. O Endrune falou, home office melhorou minha vida em mil por cento. O Thaleson Carlos falou, minha casa é lugar de preguiça. Lugar de trabalho fora de casa. Tem isso também. Tem toda uma questão psicológica também, Sim, né? Tem. O, é, o Gabriel Jesus falou, eu não consigo trabalhar em casa, justamente. Se você não... Porque tem gente que não consegue trabalhar em casa. Você procrastina tanto que você não faz nada. Então, vai variar de pessoa para pessoa, né? Isso aí é Eu é acho muito... que o híbrido é muito do que você falou. Eu também aí, acho que é o ideal, o assim. O híbrido é o ideal, assim, Tanto gente... para produtividade quanto para Claro, quanto porque assim, eu também prefiro trabalhar de casas, né? Seja para fazer tudo aí que a gente faz, conteúdo e etc. Mas o híbrido permite essa flexibilidade. Às vezes a gente tá aqui presencialmente, por exemplo, para determinadas situações, cobertura de evento, etc. Vamos nos reunir, vamos fazer uma reunião importante presencial, vamos sair. Eu acho que o híbrido é um modelo que veio para ficar. Uhum. Né? Uhum. A, a, a pandemia trouxe isso, trouxe essa cultura de permanecer para sempre o, a natureza híbrida ou de home office né? no, nos trabalhos aí. Mas vamos ver, eu, fiquei, eu gostei dessa notícia porque mostra que GTA 6 isso. o que eu deduzi está é. avançando. Tá avançando, tá, avançando, tá é. chegando à reta final? Vamos que vamos, né? É, o Perry the Guy mandou 6 dólares. Vocês viram a música que tem a logo do GTA 6 então. no Spotify? É então isso aí a a, a a própria artista lá desmentiu isso aí né que não é, foi um erro né foi a... porque já voltou agora sem não esse erro né isso aí é estranho demais Quando se esse trata esse erro. de GTA nada é, é impossível estranho é demais que é a verdade esse erro. tá era um, a música chamava Ring My Bell Ring da My Bell. Anita Ward exatamente e ela é você abria a, a música e esporte vai botava o logo do GTA rodando assim e você é. fala, por quê né e aí parece que era errado só é, o. É, a gente sempre fica meio. Pois é, sempre com pedra. Ligada, O Igor né? Augusto acabou de virar mesmo e falou que a galera continua falando sobre essa questão, interessante. Uhum. O Gabriel Deve falou: trabalho remotamente, mas eu prefiro trabalhar no escritório, né? Uhum. É, o o Luiz Stone falou: solteiro, trabalhar em casa é bom. Casado não é legal, que. Pô, que isso, cara. É. O uhum. Rafael também falou: só gosto de sair de casa pra trabalhar, que mora perto do trabalho. E, sim, Rafael, acho que isso é uma questão também. É. Você morar longe do trabalho é... é muito mais difícil. Eu sei disso porque eu moro muito. Hoje demorei duas horas pra chegar aqui. Então... Pelo amor de Deus. Não Hoje o é. transitir nessa cidade ele tava. Eu sei como é que é. judiando Morar né? perto do trabalho faz uma diferença muito grande, realmente, nessa percepção. Você tem toda a razão, porque o trânsito é uma das coisas que, minha, nossa senhora. Ah, e agora que acabou o carnaval, as férias universitárias, as férias escolares, o trânsito aqui em São Paulo é, já, voltou, já voltou, a loucura. voltou. Tá insano de novo. E é. vai pior, Cada mês que passa, vai piorando o trânsito de São Paulo. Vai. Até chegar no ano que é o ápice, aí, dá uma, aí acaba o ano dá uma melhoradinha de é, leve. De leve, é. E aí volta. Porque tem férias, etc. É, né? as férias Sim. escolares dão uma ajudada pra, pra diminuir isso aí, é uma loucura. É, bom, o Will mandou um superchat aqui, ele mandou. Gosto de trabalhar na cama. Olo. Entendi. É isso que eu nunca consegui fazer, realmente. Trabalhar é. na cama. Ah, mas é. você pode levar um notebook ali e trabalhar não, na tem cama. Tem tipos é, diferentes é. É uma... de trabalhar na cama, né? Tem, tem. Opa. Tem. É. Tem. O Fênix um sabe essa um cara essa que essa trabalha, trabalha Ué, é massagem? Aí? Um cara que trabalha muito. Veio pro Brasil várias vezes. O Shot na cama. Ah, não. Jota tá na cama, galera. Oh, galera. Ele é um produtor musical. O nome dele, você. É. Né, enfim, tá aí falado, né? O nome dele é. Xô... E ele sabe, ele sabe. Ele sabe, ele, ele é fica muito brincando. simpático. Ele, ele é sabe. Ele fala... Já me falaram qual que é a tradução aí, o significado né, do meu nome. E beleza, tamo junto aí. <laughs> fazer o quê, Xota é. tá na cama. Ele é gente boa, inclusive, tá? É. Bom, é. Agradecer aqui o. A galera, o Rodrigo Jabarra mandou 5 reais, falou muito doido pensar que então tem é a política que prefere diminuir o salário dos dirigentes do que fazer demissões em massa. É. Pois é. O Nax mandou 5 reais, falou aqui: fala, Dava, pessoal, trabalho como analista em home e me ajudou muito na minha produtividade. Legal. Justamente, tá, tem cara. pessoas que vai melhorar, tem pessoas que vai atrapalhar, tem, né? Depende é. de cada um aí. Mas eu é. acho que se você conseguir é, equilibrar, se conseguir fazer um jornada de trabalho em casa direitinho, você, é, é muito bom, viu? É engraçado, o... legal que as pessoas estão trazendo esses relatos, uhum. né? O oh, Vitor Perão mandou 10 reais e falou, mano, rapaz, beleza, o que vocês acham que vai mudar no mercado de games agora que o projeto do Marco Legal dos Games foi aprovado? É, tem que ver que ainda falta os detalhes. até ser vigente isso aí, mas eu, não, eu tô devendo não ver os detalhes desse negócio, não. Galera, falando do shot na cama aí, peraí, galera. <laughs> é. na cama Ó, tempo. galera, é o seguinte, a Nintendo, mais uma vez, ativou aí seu time legal Porra, e mano. está processando o a Yuzu, aquele é, a Yuzu. Emu famoso emulador, né, que... Switch. de Switch, por pirataria. Vamos lá. É... O Steven Totio publicou o, o documento E falou aqui O produto não diz respeito somente a emulação em si Mas alega que o site do emulador Yuzu possui links para ferramentas Capazes de quebrar a proteção do Nintendo Switch E que facilita a obtenção de chaves para o arquivo Prodkiss de forma ilegal Esse arquivo serve como uma chave para descriptografar uhum. os jogos E precisa ser obtido a partir do Nintendo Switch O Yuzu, Entendi. vai lembrar, não inclui esse arquivo em seu download Por isso, não Entendi. vem pronto para ser usado após Ser baixada e a Nintendo alega que ela foi prejudicada, inclusive reclamando do vazamento do Zelda. Mas aí, olha, até alguém me falar que foram os caras de Yuzu que invadiram a Nintendo e roubaram o arquivo do Zelda, é né? o que, que eles é, têm a foram, ver com isso? Não né? foram. É. Ele rodava é. o Zelda, tá? Né? Agora, quem pegou esse arquivo botou, aí você tem que olhar quem é, foi lá que é. fez isso, né? Quem que é o Pilan? Porque não é a primeira vez que vaza. Um não, jogo não. inteiro. Todos. Né? Irmão, todos um jogo jogos inteiro. E antes... Não, mas todos os jogos deles valam, vazam lante, Todos. É. O Pokémon Legends Arceus, eu joguei antes do lançamento. Foi, eu lembro. Uma loucura. Lembro. Os Porra. grandes e hypados, eles então, estão ali dias é, antes, É, né? então... é um negócio que eu queria falar do, do Yuzu. O Yuzu é, é complicado mesmo, porque ele opera numa área meio cinza. Uhum. Que ele, te, tecnicamente, ele não é ilegal. Porque ele não é, te fornece o jogo... Em teoria, ilegal quem é, faz o ROM, é isso? Isso, o ROM e você é. mandar para outra pessoa e você pegar um rom de graça isso aí é legal sim. é outra coisa que é legal é esse negócio a Nintendo tem uma chave de acesso que pra rodar os jogos você tem que autenticar ela e aí sim. essa chave que é o que eles estão falando aí ó prod key é a chave do produto você tem que ter a prod key do produto além da rom para rodar os jogos de Switch porque por exemplo o GameCube não tem isso não tinha sim, era só sim. rom rodava no emulador do Dolphin e a Nintendo Dolphin. tem isso que é um negócio antipirataria. Uhum. E de acordo com eles aí, parece que eles estão alegando que o Yuzu facilita o acesso a essas que pir Piratas. E isso sim é ilegal. Mas rodar o jogo no emulador, tecnicamente não é ilegal. Porque você pode pegar o seu jogo, decupar ele, né? Na fidinha, botar a fita no, no computador, decupar, pegar o ROM dele, pegar o Prodigy dele e botar no Yuzu. E isso é maneiro. É, isso não tem problema e isso realmente tem que ser legal, aceito, porque o usuário é tem que ter O direito de preservar Exato. a sua livraria de, é. de, de jogos. Inclusive, né? essa é a finalidade que é original dos emuladores. Isso, o emulador é pra isso. Né? Exato. Porque aquele seu videogame é. em 10, 20 anos, vai estragar. Claro. Se você quer jogar o jogo dele, vai de se alguma tornar o né? isso vai Sim. Com você Não vai ter mais TV que rode ele. Assim, o claro. Nintendo 64 é um parto você rodar nas TVs de hoje em dia. Total. Ou achar uma TV você de tem que comprar vários adaptadores, ou Exato. um adaptador muito caro. E ainda né? mais o Super Nintendo, o Nintendinho, aí complica mais ainda. Então é, o emulador é. serve para isso, né? Você é. preservar a sua, os seus jogos. Tanto que é, o, o que está legalmente né, autorizado para que os emuladores funcionem, galera, é isso. na No livro estamos falando. É você possuir a cópia original. Yes. Né? Você, desde que... Tô falando que como está na regra, no pergaminho, no livro oficial. Claro que, né, na internet tudo acontece. Mas estou dizendo, oficialmente, você pode usar emulador legalmente desde que possua a cópia original. Justamente por essa questão de preservação. Claro que aí, como falamos, a internet claro faz de é, tudo aí com então, isso. Então, né? assim, é, a Nintendo pode processar, pode processar o que ela quiser, né? É, e se estiver realmente infringindo os direitos dela pela lei lá, ela beleza, ela pode, ela vai ganhar. Agora, ela devia fazer isso? Não, devia. Ajuda a Nintendo em alguma coisa? Isso que, que é o louco, porque, obviamente, muita gente que é fã da Nintendo vai ficar puto com isso aí. Porque, ga, galera, a galera que bota as coisas no emulador na Nintendo gosta da Nintendo, senão não botar as coisas no emulador, né? Claro. Isso claro é óbvio, claro, né? Claro. Né? É. É, então, tem muita gente que vai, vai ficar muito chateado com isso, até porque o Yuzu não é só pra coisas da Nintendo, né? Não. É, é, não. Então, é. Eu não sei o que, que a Nintendo ganha com essas coisas. Na verdade, todas as vezes que ela vai legalmente atrás de alguém, eu não entendo que benefício a Nintendo está Ela realmente acha que, sei lá, banindo o Yuzu, fechando o Yuzu, vai acabar a pirataria? Sim. A não. gente está há 30 Muito anos, irreal. essas empresas, tentando Muito tentando parar a pirataria, e simplesmente eles não conseguem. O caminho não é esse para acabar uhum. com a pirataria. A pirataria diminuiu muito, é. diminuiu muito porque porque o acesso melhorou muito, é. sabe? É Game Pass. É um monte as de coisa, ajuda coisas ajudam é muito que, serviços, e que piratear, tudo que a não piratear. Né? Você piratear Digital. se tornou muito inconveniente. É. Muita é. coisa, cara. É. Eu, eu eu pirateava infinito, tudo. De, quem principalmente, não fazia filme isso, né? série. É. quem não faz. E cara é. agora ficou inconveniente piratear porque o acesso é tão fácil, de uma qualidade tão isso. boa, que quando eu tenho que piratear alguma coisa para ver, tem que botar Ai, tem que pegar meu notebook, aí eu boto na TV, não sei o que. É inconveniente é. piratear é. por causa do preço hoje em das dia, coisas é mais barato. É que nem o nosso inimigo falou, que é recente, eu não vou citar o nome dele, mas ele falou sobre o preço de um jogo para ele não ser pirateado. Hum. Ele tem, tem, que, tem que ser adequado. O valor que o cara investe naquele jogo, não só monetário, né, dinheiro, hum. mas o tempo, a forma que ele vai acessar o jogo, né, hum. como é fácil e tal. Pra compensar ele não piratear, porque o, a, a pirataria é sempre uma opção. E claro. vai ser uma opção pro usuário. Quem quiser vai atrás, cara. O Yuzu não é o único programa que pirateia jogos, é. roda claro. emulador jogos de Switch. O Rio Jinx é outro emulador que Jinx, tem aí e sim. roda jogos de, de Switch. E eles compraram uma briga recente com o Dolphin Emulator, Isso que, eu ia, falar, que Dolphin. ia entrar na Steam é. e não entrou por causa é. da Nintendo, que eles... Sim. Alegaram que talvez, se entrasse, eles iam processar a Valve. A Valve né? Porque é. não pode ter na Steam esse emulador, pelo mesmo motivo, parece. Então eles estão procurando motivos. É, é legal que eles falaram isso, porque claramente eles não falaram que tem jogos lá no claro. Yuzu. Eles falaram que o problema é essa Prod Key, que não era para ter acesso às pessoas. E isso é perataria. E isso eles estão certos, mas tem que ver quanto que o Yuzu facilita esse acesso, como é a Nintendo tá falando, tá, tá falando, né? Às vezes nem facilita, sabe? Não é, é, é o que a gente já falou em outros programas também, pessoal. A Nintendo ela é ultra protecionista, ela é protecionista com as suas franquias, né? Com as, as pratas da casa, né? Os mascotes, ela é muito protecionista. Por isso que a gente até tende a comparar com a Disney, né? Às vezes, uhum. a Disney é outra que é muito protecionista, né? Falou em Mickey, falou em sei... O. Oh! Né? Já tem ali é. um, um processinho pintando. Pois é, e a aí, Nintendo é a mesma é, coisa. O, o nosso querido, que é o nome dele? No falou: Eu comprei o Switch porque joguei jogos antes no emulador. Justamente uhum. porque hoje, como é que você testa jogo da Nintendo? É? Como? Então, tá a Nintendo tem o Nintendo Switch Online, que é uma opção né de jogos antigos, que uhum. eles estão adaptando vários jogos lá para emular no Nintendo Switch Online. Uhum. É uma Game Boy, opção muito Super boa. Nintendo, é, não né? tem 64 ainda. Ou né? no, no serviço oficial? É, tem Pokémon Stadium, é. mas não é. tem alguns jogos de 64. É. Tem, tem uma bibliotequinha de 64, é, né? mas mais tímida. Alta ainda, alguns, né? Sim. E não tem jogos, por exemplo, de DS e Wii, que são é. consoles mais recentes, mas são consoles que não tem mais eShop. Uhum. Então, são consoles que, se você quiser jogar hoje, você tem que comprar o console e comprar os jogos mídia física. Sim. Que são mais caros, porque são revendas, porque não são mais produzidos uhum. também, né? Então, realmente. Nesse pensamento de retrocompatibilidade, é, é ruim você não ter acesso a um emulador. Isso é ruim para as pessoas. É, retrocompatibilidade... Esse é um assunto muito amplo, né? Você vê, o próprio Phil Spencer sempre foi muito vocal uhum. com relação a defender retrocompatibilidade e formas de, de preservar digitalmente ou de outros, outras maneiras bibliotecas biblioteca. antigas, né? E a Nintendo, galera, tem uma biblioteca riquíssima. Caramba, riquíssima. tudo que a gente joga hoje se originou de alguma Pô, forma. O Mario World, o Mario... Pô, o cara, Mario 3. você pega a biblioteca do Nintendinho, do Super Nintendo, você pode ficar uma vida jogando. Sim. Pode ficar uma ah, vida, Os Zeldas, A Link to the Past, ou é, até hum. o mesmo Ocarina, uma claro, jogada é do claro. 64, não é tão antigo. Não, mas tem muito jogo assim, dá pra gente fazer uma Metroid. lista com o top 100, e todos os 100 vão ser incríveis, e muito mais, é. né, enfim. É realmente um assunto que, que vai ainda criar muito pano pra manga, né? Bom... É isso, rapaziada. A Nintendo tá nessa e a gente vai ver o que vai dar. Mas não é nenhuma novidade isso, né? Não é. é a primeira vez, nem a última. Acho que a Nintendo vai fazer esse tipo de coisa. Uhum. É, às vezes parece que os advogados da Nintendo tem meta para bater de processo e aí eles vão <laughs> procurando alguma coisa para processar, eu sei lá. Porque, de novo, é, não que a Nintendo não possa fazer isso, ela pode. Só que eu não entendo, né, que. O que que isso ajuda a Nintendo, sabe? Se, ah, o Zelda ter sido pirateado lá, de novo. Alguém vazou da empresa de vocês, né? então, uhum. só se a gente falar que esses caras hackearam vocês. O que eu acho que né, não é o caso. É... Quanto que prejudicou em vendas o Zelda por causa disso? Normalmente, a pessoa que pirateia, ela não ia comprar de jeito algum o negócio. Entende? Essa é a grande questão. Não é questão. como se fosse haver uma conversão, quando, quando, né? Quando essas empresas... O que foi, cara? Cara, eu tô vendo aqui o pessoal de social media mandando um grupo ah, de sim. social media. Muito bom. Umas memes, uns vídeos, fotos do nosso momento do Vision Pro. Eu quebrei aqui. Desculpa. É... Não, eu preciso e... dizer que foi muito bom, tá? Obrigado. Muito cara. bom, muito bom. E, e aí, assim, a. Toda vez a indústria faz isso. Ah, não, nós perdemos não sei quantos milhões, porque foi pirateado. Cara, essa galera que pirateou provavelmente nunca ia comprar. É. Então o é. não perdeu não foi é. nada. É. Sabe qual é? Não perdeu é. foi nada. Eles falaram que era um tanto, milhão, né? Tanto que. Um milhão, que eles é. É, calcularam de piratas. É. E aí, assim, o <laughs> piratas. piratas. E aí, aí, aí essa indústria vai, vai à loucura quando a. Eu não sei quem lá que era parte do Game of Thrones falou que a melhor coisa do Game of Thrones era ser pirateado porque eles ficavam mais conhecidos. Os caras eram em parafuso, porque os caras, né? É. Então, assim, ainda existem vários benefícios quando você é pirateado, inclusive, é. porque indica alguma coisa. A Netflix mesmo. A Netflix falou lá atrás isso: que ela pegava as listas dos sé séries e filmes mais pirateados que tinha no mês uhum. e ia co comprar e botar no catálogo deles, é uma entendeu? Boa. É. Então tem muita situação. A assim. pirataria é um, uma das maneiras que o console se popularizou no Brasil, né? Sim, claro. Total. A época de Play não. 1, Play 2, Xbox 360. Cara, a pirataria. É muito importante. Dá pra gente pra separar um programa. Deles dá pra gente separar um programa pra falar sim, sobre sim, pirataria. Sim, dá, a pirataria dá. foi uma porta de entrada. E não vai ser a gente. pirataria dos comambons. Vai ser uma pirataria diferente. Claro, a pirataria do mercado. Do mercado. Não é, porque, cara, a gente ela abriu portas. Um abriu portas. Disso. E faz parte da nossa. vou muito, vou até além, faz parte da nossa cultura. Sim, faz. É, é um aspecto faz. cultural, né? Oh, da sociedade 12, mesmo. Bota aí na lista dos temas de lives pro Clogames, Games. Pirataria. Um aspecto ah, endêmico. Isso é, é boa. Boa. Manda, manda, <laughs> manda um, um negócio no seu um conteúdo. Muito bom. Conteúdo. é endêmico, é importante e é cultural na nossa sociedade. É pirataria. É, cara, é, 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 é isso, é. né? O quê? O que é importante? É endêmico, importante e cultural. Pirataria. Ah, tá. Eu Pirataria. ouvi outra palavra com P. Não, ah, não. Começa P? com P e, e termina com Taria também. Ah, entendi. Ah, bom, isso aí tem em todos os países, acho. Cara, tá. eu, queria, eu queria. Olha. É? Eu queria dar um, um depoimento aqui. É, dá. Que eu tenho que compartilhar isso. Que eu falo hum. em casa e a Thaís uhum. não gosta. Mas é o seguinte: a gente, é, a gente tá com cachorro, né? Sim. E aí tem uma marca? Por favor, procura. <laughs> Procura aí, Taquete, tá o nome da ah, marca. Procão, certo? Procão. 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 Eu tenho lá um, um, ah, tá. um, um negócio que tá escrito Procão. Vê se você consegue achar essa marca. Procão pra tá na tela aí. Eu quero. Eu tenho que compartilhar isso com vocês. Não porque... é Procão. Não, Procão. É pro Procão. Então, não sei como, como é, que é que fala. Acento. Não tem, Eu acho que não tem acento. Não tem então acento. seria Procão? Eu acho que é Procão. Pode ser. Ah tá? não, é Procão, ó. Pro. -cão. Ah, tem acento? Ah, não, não, não aqui. Então, mas bota a imagem da embalagem aí de qualquer embalagem aí só pra você é, ver esse assim rótulo. Ó, peraí. Google Imagens. Exatamente. Ah, essa aí. Não tem acento mesmo. Eu não Procão. consigo passar não pelo vi. bagulho Procão. olhando todas as vezes eu ler pirocão. <laughs> pirocão, não tem como. Todas as vezes, é. não tem como não, eu ler pirocão. É, é esse aí mesmo, tá, Keit? Ó, esse, é esse aí, vermelho, esse grandão é mesmo. aí. Eu não tenho como não ver um I depois do P. Cara, Cara, é um negócio engraçado, né? Porque eu não entendo como ninguém pensou nisso. Os caras que vieram essa marca não pensaram pô, nessa possibilidade. Nunca pensaram nessa possibilidade. a cão. Não é possível que eles não pensaram. Ah, não, vamos fazer uma marca, uma marca Dave, muito boa de é, produtos para cão. Como que a gente vai chamar? PROCão! cão? Procão. Eu acho você que se... fala rápido, já vira Oé, procão. Eu, já já vira. Já eu acho que se você separasse isso em duas linhas, tipo pró, numa linha, isso, e cão embaixo. Isso. Acho que melhorava. Mais um dica aí do, do Micali, né? boa dica, tá? Eu acho que talvez é. ajudaria. Quando o Takeshi procurou, parece que ele achou um veterinário que chama pró apostrofe cão. Uh -huh. Ele é. separa, entendeu? Pro, Sim. cão. Não é? Procão. Isso, algum elemento visual, tipo é. tipográfico Alguma coisa pra né? mim, porque, porque realmente, procão junto é pirocão. Eu acho que não é procão. É pro pro Pode ser procão pro eu acho que é procão. Mas é que... parece pirocão. É que a gente, em nossa maldade, vê algo que não, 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 não a é maldade diferente. não é nossa. Não é nossa. É, é um negócio logo. pra mim. Oh, é, não, é, não é nossa essa maldade. E aí, A minha obrigado, encomenda. Muito obrigado. Mas precisa ser Posso agora? ver o que, que é? Precisa. É, mas não era pra dar tanta evidência para esse já momento. já foi dado. Não, é só um remédio de dor de cabeça, gente. Ah, dor de ah. cabeça. Entendi. <laughs> Bom, então isso, galera. Então, agora, antes da gente ir pro Rex, a gente vai pra. O Flow Games Indica hoje, que dessa vez sou eu que vou falar. Opa! Boa, manda então, boa. Então é o seguinte: o um jogo semana. que eu vou indicar hoje ah. aqui, tá? É, é, é um jogo que foi muito famoso na época, mas ninguém fala mais hoje em dia. É um jogo espacial. Ah. Mas, né, foi aí, assim. Hoje deve estar baratinho para comprar e tudo no Quanto é canto, mas para mim ainda é o melhor dessa franquia. E eu acho que vale muito a pena porque a galera esqueceu esse jogo, que é o Mass Effect 2, oh. tá certo? Ó, oh, ainda falamos dele, Mass hoje Effect 2, aqui, né? 2 você, você consegue descobrir quanto é que tá hoje esse preço, Takei? O Mass Effect 2 é um jogo de RPG massivo espacial, né? Onde você controla lá o Capitão Shepard e as suas decisões influenciam as coisas que estão tá acontecendo. E ele é um RPG, mas ele é. é tanto pra chura né? Eu tiro em terceira pessoa. E o 2 é muito focado é o, em ação. É, o 2 é o, é o mais legal. Tem é. personagem. Quanto é que tá essa brincadeira? Ó. Oh. Ó. Oh? Oh. Mas eu tenho uma notícia legal do Mass Effect. Ele tá disponível no EA Play tá? Ok, então se que você é não Play lá, lá. Se você tem alguém, pés, então você tem. É. é. Isso. Isso, aí eu ia falar isso. A versão Legendary Edition é uma versão que tem os três jogos: 1, 2, 3, remasterizados. E ela custa 2,49 na Steam, mas tem no Game Pass. É. Então dá Boa É bom Game Pass, caso, porque aí. realmente o, o jogo velho desse jeito que esse expressa aí eu tô achando muito caro. 2,49 tá? é caro mesmo. É, ali tem lá mas só mais de R$ né? é brincadeira, né? É, é, meio caro. Jogos, né? Não tem português? Uma pena, né? É, então, ah, mas aí, obviamente, é no PC Game Pass mesmo. você pode pegar aí, eu acho que eu recomendo, porque pagar esse. Esse preço aí, num jogo tão antigo, eu não acho que vale a pena. Mas é um jogo muito legal, que foi bem esquecido assim. Também, claro, Mass Effect 3. que Foi legal também, eu gostei. Mas o final é controverso pra cacete. É, mudaram depois. Mass Effect Andromeda. É, mudaram o final depois. Mass Effect Andromeda. Foi um fiasco, né? E aí, a BioWare depois Foi. fez Anthem, Então, não é boba. Mas é, é pra se lembrar de bons tempos da BioWare. né? Na época que a BioWare fazer as paradas legais, né? Tempos que se foram. Exatamente. Não, é o jogo muito... da EA, hein? Eu tô recomendando o jogo da EA, é loucura. Não, muito mas, legal. Mas você vê cara. que sem EA, o jogo de 10 anos aí tem. Quase 200 reais, é brincadeira. Aí. Ah, não, mas Pega a, nem perto, a não EA, compra, não. A EA era uma grandissíssima empresa no futuro. Não, na época fazia passado. bons jogos, né? Tinha, não, não tinha legal, qualidade. cara, essa Bom, indicação aí. E, e da antiga, trilogia, o Mass Effect 2. Ele é tido por muitos como o favorito, uhum. assim como, sei lá, Kingdom Hearts 2, muita gente Isso. ama ele mais uhum. que todos os outros. Mas o Mass Effect 2, ele refinou o que o 1 precisava ter, que era um gameplay mais redondo. É. O 1, enquanto RPG ocidental denso, ele é caprichadíssimo. Muito diálogo, muita escolha, muitas possibilidades, muita exploração. Mas na hora do combate, ele era meio engessado, o um, 1, na hora do, do pau comer ali. Era. Agora o 2, cara, é um jogo de tiro. Meu. meu irmão, é um jogo de ação, mecanismo de proteção. Você sai, mete bala. Ele é gostoso, ele é rápido, ele é dinâmico. E ele é o meu favorito da trilogia. E a ameaça dos Reapers, né? os Reapers. E, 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 tudo e assim, lá. assim, os gráficos eram insanos pra época. É, tá vendo aí na imagem? De... Mas, cara, o mais complexa. legal que eu gostava era a relação dos personagens. É, cara. Porque você tinha lá é. a, a, a nave, como é, que é o nome da nave? Normandie? Ah, é, é isso, isso. isso, né? isso. E exatamente. a nave, você recrutando a galera, eles iam ficando lá, iam tendo relações entre eles, e essas decisões importavam. Você e fazia... os romances. Tinha romance, fazer relacionamento é. com os personagens e tal. Uhum. Era muito legal. E aí, cada boneco tem os poderes diferentes também, porque tem várias raças de alienígenas com habilidades especiais e tal. É muito legal, cara. É muito legal. um jogaço grande também. Um jogo, é um né? Grande, é... grande, grande. Muito legal. Denso, denso. Denso pra caramba. E é. é... infelizmente. Vai ser de Mass Effect. É. Sim. É, sim. Eu é. é. falaram que tá bom o um porte, a remasterização tá boa. É pena que tá tão caro mesmo. Eu acho que um valor um pouco menor seria mais justo. Pois é, mesmo três caro, jogos, né, jogo. mas mesmo assim, 250 para três jogos de mais de 10 anos, né? Eu não acho que vale isso. Também não acho que não. não. Mas no Game, Pass, no Game Pass, Game Pass, é muito Pass bom. aproveita muito aí, né? E ele tem, inclusive, para quem tem, por exemplo, Xbox Series X, OS, ou Play 5, que também tem a versão, ele tem melhorias. Ele é um jogo de Play 4 barra Xbox uh -huh. One, né? Não é nativo para os consoles da atual geração, mas ele tem melhorias só para os consoles da atual geração. Por hum. exemplo, o modo 120. Legal. 120 legal. FPS. Muito legal isso. Ele tem. Então, vale a pena o Mass Effect Legendary Edition, se você jogar aí por serviço, Game Pass... Muito mais e realmente estão muito bem feitos esses remasters. É uma franquia que vale muito a pena ser conhecida, vai, ser visitada, vale, galera. Vale, vale, vale muito. Demais. Boa. Muito boa indicação. Boa indicação. Hein? indicação. É. Mandou bem mesmo. E assim, a gente vai sempre trazer indicações aqui. Nem sempre serão jogos. Às vezes é filme, série. Mas a gente vai tentar focar mais em jogos, né? Boa. E jogos antigos é uma boa indicação, né? Porque tem muita gente que tá começando a jogar jogos uhum. recentemente e não passou pela época que esse jogo foi rádio. Sim. Uhum. Porque, porra, o Master Festival 2. É de, de o quê? 2010? 2012? 2009, 10, é, mais ou menos. É. Então é muito antigo, cara. Mais, mais ou menos isso daí mesmo. Ó, faz tempo. Quer agradecer aqui o Igor Augusto mandou 5 reais e mandou farpas. Ah, Boa noite. Farpas. Graças a vocês, ah. uhum. eu parei de jogar LOL. Depois de 12 anos, comecei a jogar jogos de verdade, cara. Então, então, isso é bom, LOL. bom. Bom. E lembrou Fartou o LOL. Dota 2, com é. o relato que o, que o Gui traz aqui. 7 mil é, horas não? podre, o jogo é ridículo. É. 5 é. é. mil e tantas Sete horas. 7.200. Tá maluco. 7 mil. Estou amando o Las of rumo aos mil G, Boa! Boa Ué. demais. O Run é... Showdown, inclusive, eu já tô com 1100, hein? Eu tá acho louco. que. Eu vou Mas esse é lá. positivo. Não, esse é muito bom. Esse jogo eu adoro ele. Boa. Vai lançar boa. a Season 9 agora, semana que vem. <laughs> Tô empolgado. Vai lançar dia 6. Um sim. dia depois do meu aniversário. Fiquei muito feliz. É presente gente. de aniversário, o Ran Showdown deu pra mim O Bruno MTG Arena, meu DJ, falou: boa noite, pessoal. Fiz algo que espero não me arrepender. Que que você Comprei fez? o Dragon's Dogma 2 pra Play 5 na pré-venda. Hum. Como está a expectativa? De você? Cara, olha, eu, eu não compraria olha... na pré-venda, como você não deve comprar nada na pré-venda, ok? É. Porque, sei lá, o jogo pode sair cagado, a gente não sabe. Mas a expectativa é boa. Parece é. que o Dragon's jogo, Dogma tá. 2 tá bem legal. Tem muita gente apostando aí nos gotes da vida. O só Dragon's vai ter Japão no GOT, é isso, é. né? É. Esse ano só vai ter isso é Capcom, um raios é, é um ali. Mas é isso que eu queria falar. É que a Capcom, tem acertado bastante. Tem, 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 tá na boa fase. Bastante. Tá na boa Só fase, então fase. Eu, eu acho que acerta. Revisitar o Devil May Cry, né? Aí, ah, ó. Yeah. É, é, o Ricardo é Suman virou um dia, membro pelo que do mesmo. o Wagner Rieiro mandou membro e falou que vai estar aqui no Anime Awards também boa amanhã. Lá. Quero ver quem vai estar aqui 5 da manhã. Eu vou estar aqui, ó. De terno ainda. Cê? Sério? Uhum. Nossa a gente tem que se né e que nem no Oscar estaremos é verdade, aqui é um é é evento verdade. de gala é evento de gala dos animes né é, a gente tem três Oscars né o Oscars dos filmes é, os o Oscars dos os animes, animes e o dos games e os também. dos games exatamente. e tem o mais importante de todos que é o Flow Games Flow Games, games, o flow games o, é, o é, art, é o mais Oscar. importante de todos é? esses certamente bom galera vamos então agora pro React do Flow Games tem muita coisa legal vamos lá rapaziada Tô muito curioso. Pra ah, ver primeiro, a gosto. gente tem aí, isso aí é 30 segundos apenas. É do nada, a Rockstar lançou um trailer de um ah. DLC de história do GTA V pro, para o online. Que é a rede na fábrica da Clucken Bell. Bell para quem não sabe, essa fábrica já tinha no GTA V, né? E é uma, é uma fábrica de. É, de produtos né, de aves, né? Aquela, aqueles restaurantes de galinha. É tipo o. É o Taco Bell junto com o KFC, né? Digamos assim. Perfeito. Né? Então é o bagulho de galinha que tem e eles lançaram que vai ter e tem a volta de um personagem que aparece muito rapidinho no trailer, mas tem. Taca aí. Aí ó, parou. Isso para é aí. Boa. Para e volta um pouquinho. Volta mais, volta mais, volta mais. Aí ó, o Jimmy. Filho do Michael. Ai, caramba. O Jimmy legal, vai estar nessa DLC. Não sei qual vai ser a tinha importância visto dele, esse vídeo. mas o Jimmy está aí de volta.

Cara, é impressionante legal, como esse legal. jogo. Ah, o cara, os tá caras estão aí, cara tão, mano. Tá <laughs> estão tá fazendo? Estão fazendo? Tão é. uma... Mais de 10 ah, anos é aí. Muito bom. E continua fazendo conteúdo novo. É legal hum, isso. Bom. Mas você vê é... que os bonecos já estão defasadinhos, né? Ali, é, não, então, dá pra perceber é. esse trailer aí? A diferença clara pro trailer é. do GTA 6, né? Mas esse Sim, aí é mais né? ime... é imagem in-game, gameplay claro, né? claro. do que Sim. o do. Do GTA, do GTA 6, 6 mas é. mesmo assim dá pra perceber claramente. É, Rica... Mas ah. uma coisa só que eu fico triste que essas DLCs aí aquela informação que vassou que eles estavam planejando DLC é, expansão single player e eles desistiram para fazer as multiplayer. Ah, é, o GTA era Online era rentável, supriu total. Né? Supriu, é. É, supriu. Mas eu uma queria pena. tanto é. ver as single players. Ó, o Ricardo Suma mandou 20 reais e falou: Marcelo Pinheiro 3D, um grande amigo meu, foi um dos designers principais no Real Divers 2. Eu ah, tenho que legal. os grandes legal, talentos. Cara. Muito legal. Parabéns, cara. Muito Parabéns. bom. É, bom, isso aí, galera. A gente vai ver tudo. Só, um, só vão ver um minutinho mais ou menos, que é o quê? Saiu aí um gameplay do modo, porque foi revelado que mês que vem, em março, é. vai sair o Warzone Mobile, Boa. que é o jogo do COD do Warzone Mobile, que vai ser em Verdance, que é a cidade do primeiro Warzone, que foi fantástica. Mas também terá vários modos multiplayer. Então vai ter o Battle Royale e os modos multiplayer. E esse é o gameplay do modo multiplayer. Eu só queria uma observação aí, tá? Que pra mim. Pra mim. Esse cara que tá jogando é God no, no celular. É inacreditável. Oh. Pra OP, mim, OP. Não, pra mim é tá. inacreditável quando esse cara tá, tá jogando no celular. Mas aí é. é pra gente ver como é que estão os gráficos, como é que tá a jogabilidade. Do COD é, Warzone novo. No celular. No celular. Pode celular Eu achei que a gente ia assistir o, o clipe do Ronaldo sendo xingado no Warzone. Não, não. <laughs> Vai lá, dá o player. <laughs> que horror. Ó. Olha lá, pô. Ó, isso aqui é absurdo, cara. O cara tá jogando no celular é brincadeira. Cara, pô. é impressionante como o gráfico. Não, e tá muito bom, cara. Que muito é isso? muito bom o gráfico, cara. Eu não tinha visto isso. E, esse e vídeo. passa o feeling do COD todinho, nossa. né? Nossa, nossa. Não, Caraca, se você isso, botasse esse vídeo no YouTube e falasse que é no Xbox Nossa. É, One, que seja, eu ia acreditar. Cara. Não, tá muito bom, mané. Não, mas esse cara é muito é deus, cara. Esse cara <laughs> é, é deus mesmo. jogando, não é possível. É Porque é você pode ver quando ele encontra dele. os outros inimigos, você vê que os caras não tem a resposta é. que ele tem, a resposta dele é muito rápida. vezes ele tá no mouse não, teclado não. também, né? Não pode ser. Beleza. Pra dar aí beleza. Porque não é possível. Ali. Safadeza. É. Nossa, Nossa mas como é gostosinho jogar COD? ainda até vontade de jogar só de olhar esse vídeo. E o Inbound? Ô, louco. E aquele jogo do feijão lá, Gui? É Strike Inbound. Cadê My o jogo pro do pro feijão, Gui? Não gosto. Deus, você mas que... você pode ver que a jogabilidade tá total a jogabilidade do COD. Assim, você sente é. muito total, total. O, o COD. Então, ficou muito bom, né? Muito, muito bom mesmo. Não, os gráficos estão. Muito, muito bons mesmo. Muito movimentação. Bom. É, tá. Cara, tá. mas isso do touchpad é insano, né? Não dá pra. Não, não é possível. Tem que jogar com, com um essa bolinha, Sei lá. Essa partida aí não é Warzone, eu né? Eu é uma vi partida, vi de... partida de Capture the Flag. É, uma cap... é uma partida do multiplayer, né? É. É, Muito doido, né? Aí pode parar aí. É uma coisa legal que foi revelada é que vai compartilhar a progressão do seu Warzone. Então, as skins oh, que você libera um libera no é outro. Bom, muito legal Cross isso, né? É bom, né? Muito legal, né? Legal isso. Muito bom. Cara, impressionado com o gameplay Ah, isso é legal. Ah, esse hum. foi maneiro, É hum. que assim, é um teaserzinho, não mostra muita coisa, mas é um novo jogo de atividade paranormal. Que é tá um certo? filmão, hein? Exato. Calma aí, só. É. Vamos, vo um vo filminho, volta aí, o, o Takeshi. Minimiza aí, mostra pra galera. Galera, ah, esse trailer é mais é. um dos nossos trailers que está no Flow Games, Games trailers, trailers, que é o nosso, bom. nosso canal de trailers. A gente bota os trailers todos legendados Perfeito. aí. Então vocês podem assistir lá. Então inscrevam-se no nosso canal no fog Games Trailers. O link tá na descrição, tá bom? Tá bom. É, então entra lá, se inscreve, dá essa moral pra gente, tá porque bom. a gente posta tudo quanto é trailer aí legendados em português, tá bom? Boa. Vai lá. Boa demais. É aí eu acho que dá pra normal. Cara, a sonoridade desse trailer é. achei muito boa. Sonoridade. É Found verdade. Footage o nome do, o nome nome do, é ela, do jogo. Vai ser Found Footage. Brian Collark. Mortuary Assistant. Oh, oh. Agora. Ah. Caralho aí. Eu achei tenebroso, tá? Não, olha só. Eu vou falar pra vocês no depoimento aqui. Ah, só isso? É... Então, Não, se... eu, eu voto. Eu acabei de ver aqui é. que no é porca, nosso layout, tá? Eu, o Fênix, o Mikali, tem um Flow Games News. Eu voto de toda vez que alguém faltar a foto desse Flow Games News, né? Tem que ser com a cara de, de... Uma cara de um print idiota, entendeu? E de, da, gente, pra, da pessoa, né? é De quem faltou. Um print idiota caso. do Cross, nesse quem caso. Quem faltou, no caso, é o Cross. Mas olha só. Eu, é, eu vou dizer eu pra vocês eu que... Eu vou dizer pra vocês que... O que você vai dizer? O Atividade Paranormal, o primeiro... Eu não assisto tá? esse filme. O, não vi. Ah, viu? você não gosta? aí? Vou ver o eu primeiro? Eu tenho muito medo. Ah, pode ser. Não, porque, assim, mas o... É... O primeiro... Dá é pra assistir. O atividade 1 um. Foi um filme que me impactou. Sei. É o primeiro da medo. Porque assim... Me impactou tipo o que me impactou o primeiro Jogos Mortais. Uhum. Porque pra... foi uma revolução, foi. né? No, no gênero, né? É... E é um, um, um. Porque teve a Bruxa de Blair lá atrás. Uhum. Né? Só que esse Que é, é, é o found, um, é um... found Footage. né? Mas é, a Bruxa... é tipo a Bruxa um gênero, de Blair, só que né? é apenas dando uma casa, é mais parado. Né? É. é um filme bem parado. O primeiro, Até agora tem sete, sei lá. Tem, tem vários. É... E o... o que acontece? Ele consegue te deixar em pânico e, e uhum. criar um ambiente de tensão sem usar música, sem usar nada. Essas são apenas alguns efeitos sonoros e alguns efeitinhos, que é a história que tem um demônio dentro daquela casa, né? E é esse o, demônio é... começa a aterrorizar. Exato, é uma eles. câmera ligada numa casa e fica mostrando a casa parada tipo a cozinha, aí tiver um armário. Isso. É, é, é porque, sabe por que, que incomoda? Porque pode. Você pode imaginar que pode acontecer na, Exatamente. na vida real Exatamente. Esse que é o questão de atividade Programal 1. O atividade é. 1 é isso. Pô, todo mundo tem a história de. Ah, do nada, uma porta bateu. É. Sabe? Ah, um barulho é. de vento, uma, por... uma coisa que tá ali, mas você não lembra de ter deixado ali. Isso. E... Eles, eles, eles vão muito nisso. É, é sutil, é sutil. É muito sutil. E tipo, tem é. dia que o cara. Porque assim, começa a acontecer algumas coisas. E o, o cara, o marido, né? É um casal. O marido, ele. ele não acredita, porque quem tá é, sentindo que alguma coisa tá errada é a mulher. E aí ele bota, não, vamos botar pra filmar a nossa noite para ver o que que tá rolando. É. E aí ele bota, e assim, tem vários dias que não acontece nada. Fica é. ali a noite inteira um uhum. não acontece nada. E aí, é, e às é. vezes, se você não prestar atenção, você não vê o que aconteceu também. Não vê. É. Então assim, eu acho que é um filme muito maneiro, tá? E o ele primeiro... tem uma coisa psicológica forte, né? Tem. Ó, a parte do, sei lá, você olha aqui, por exemplo, você vê o lençol, tá? Uhum. Se, se você olhar de forma trivial... Trivial. Você pode não encontrar nada, não ver nada. Sim, Mas perfeito. se você prestar atenção, você vai ver que o lençol dá umas mexidas assim, sabe? Uhum. Aí se incomoda. Você fala, caramba, poderia ser na minha casa isso, né? Fica meio... Então é... é isso que incomoda no, no e filme. Aí, e aí o que, é? que aconteceu? Quando esse filme foi criado, ele teve um final secreto. Ah, é verdade. Que foi ah, que é o verdade. final que não foi para o cinema. É, o final sabia, que não vai para o cinema hum. é muito melhor do que o final que foi. Tá... É. Ah. Eu não vou falar porque senão é spoiler. Eu gost... Se você vier... Ele é pesadinho, né? Não, o final. final verdadeiro. O final que vai dizer... pro cinema é um final que permite sequências. O final que não foi não permite uma sequência. Entendi. Entendeu? Só que o final que não foi é mais aterrorizante ainda porque ele é uhum. mais real ainda. É mais real, é, real ainda. É... Ele um parece mais... É mais pé no chão o final que não foi, o final secreto. É... Ah. Que muita gente não viu esse final secreto. Se você viu a atividade por normal e não sabia que tinha esse final, procura no YouTube que você vai achar. É, no YouTube tem. É. é... E, e é muito muito bom. Eu adoro o primeiro. Assim, e tem um detalhe importante: por exemplo, os atores desse filme todos são desconhecidos. Ah, Quando tem é, algum ator conhecido, é. uhum. o, o terror perde um pouco. porque Perde, você Porque nasceu São a... sério, Aquele você sabe. Ator, mas é. são atores desconhecidos, nunca vimos lugar nenhum. São uhum. ótimos atores, inclusive. E é muito bom. Agora, tá? eu fico eu curioso para saber como que vai ser um jogo disso. Exatamente. Esse como é que vai é ser um ponto. jogo. Tudo porque, isso que a gente falou, é, né? Porque eu, é, é difícil imaginar é. o que eles podem fazer. É. Ah, pode ser um para um tipo, o. o Sabe o que pode Five Five ser o Five Nights? Não, o fa fa Fasmofobia? Fasmofobia. Eu consigo mais. Porque o fazmofobia pra mim tem muito de atividade pra normal. Uh -huh. Muito, muito é que eu, é, eu, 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 jogo point eu, and eu, click, assim? Não, é, mas ou eu, isso, imaginei isso. Eu também. falei do Five Nights porque ele tem essa temática de você ficar trocando de câmera e tá Sim, tentando achar um tem, tem monstro, mas nesse é. caso é um fantasma, né? É um espírito. É. Não é um monstro físico. Ou ele poderia usar a estrutura daquele jogo Immortality, em que você vasculha ser, é, coisas, arquivos. Assim. Sabe, deixa eu voltar minha câmera aqui, eu, aí você eu procura acho uma coisa. Talvez pasta, essa seja uma, uma né? boa opção, porque não uh -huh. é bem um jogo, né? Vou falar a verdade, é, mas. Sim. É, mas é algo assim, porque eu não consigo imaginar algo. Porque o jogo, o que acontece? Exploração, o filme, né? Não. Sim. O não filme consigo. é muito parado. Tá ligado? É. Muito parado. É. Então, é... é. muito estático. É muito né? estático. E você é. imagina como é que você. Porque é. assim, você vai. Ah, você joga com os personagens, irmão. Sei lá, 80% do tempo do filme os caras estão dormindo. Os dois personagens estão é. dormindo. É. Como que vai fazer um o você... Aí você pode fazer gameplay? imagino é. tipo, fasmofobia. Porque é. no. No... É... no filme eles vão atrás de uma pessoa para ajudar eles, Entendi. entendeu? Pra Sim. ver o que, que é isso que tá na nossa casa, sabe qual é? E, Entendi. cara, e aí... E, e, é, é, porque eu não queria dar... Tipo, foda, tipo acho que se dá mais medo é a reação do cara, o que tá acontecendo, sabe é? É muito legal, cara. Eu gosto muito de primeira atividade paranormal. Não tem jumpscare, nada disso. Não, não. Nada disso. É, é legal. É, é, e... um, é um negócio que, que dá medo porque incomoda. Pois é. É, né? incomoda e, muito. E, assim, os outros, né, é, atividade paranormal... Eu, eu não sei quantos filmes desse eu vi mas eu vi alguns não lembro se eu vi eu acho que não, não vi todos eles foram perdendo um pouco né então eles foram o que acontece você vai querendo fazer uma porra sete filmes irmão é tem muito tem 33 e tre... aí vai virando coisa de, de, de culto 3D. aí viram é, outras paradas ok hum, é. que... perde um pouco eu acho todos bem até que assim, meio que mas exato. perde muito a essência do primeiro o segundo é. eles até tentam trazer um pouco da essência do primeiro só que aí fica um pouco repetitivo entendeu é. eu, eu não consigo imaginar que um demônio vai agir igual né é, Na... sim. então então assim o primeiro ele é realmente um jogo Brilhante, ó. Eu gosto muito do primeiro. Um filme e curioso saber o que, que eles vão fazer nesse. No jogo, né? Nesse jogo. Bom. Muito próximo bom. que a gente tem da nossa lista aqui, que também está no nosso canal Flow Games Trailers, tá, rapaziada? É o Pokémon Legends Z A. Hum. Ok? E é o novo Pokémon. E tem uma carinha de Switch Pokémon 2, Press. hein? Você Será? sentiu isso? Não sei. Ó, Gui, sente se ele não é um. Mas produto... vai ter pro Switch normal, é impossível não ter pro não, Switch Não, Acho que sim, acho que sim. Mas ele me pareceu muito mais assim um produto que vai sair pra um console mais uhum. forte. Uh, também, né? Do que Não, um. Eu do acho que... Não, ah, e botaram a margem do Cross, muito obrigado. Muito bom. É ah, que é? Esse, esse é 2025, né? Isso. Então, se for certo o rumor de março de 2025, Switch 2, esse jogo deve lançar para os dois consoles. Isso! Ele para pro Switch e o Switch. 2. Exato. falar lá, dá o play. 22, hein? Super Nintendo Switch. Tem que ser o nome dele. Pegando Day One Super Nintendo Switch. É, Game Freak. É. Eu tava assistindo a live. É. Vocês ficaram empolgados com o ah, Game Freak. Ah, eu gostei, eu gostei muito do Arceus. É, o Arceus ah, é. é bom. Mas o Arceus também tem muitos gaps tecnológicos ali, né? É. Olha que legal a legenda, Ué. cara. Legenda boa, né? E o oh, Pikachu. Assim, né? Pikachu aí, porque Tem que ter Pikachu, né? Tem, porque, né? Todo Pokémon tem que ter. E que carinha de Next Gen, sim, futuro, Pokémon. Passou muito essa vibe. Essa vibe aí, cara, é o neon é. futurista, é. sabe o que, que é, né? Sabe o que é É uma boa temática, né, Gui? Muito boa. É o melhor, ali Pokémon muito bizarro. E ele assim, totalmente conceitual, a gente não tem ideia do que Cleite é vai ser, por é. isso aqui. A gente mas pode, como né, é gente... um Pokémon legend claro. a gente imagina que tem as suas similaridades com o Arceus. É. é, Eu prefiro Legends Arceus do que o último que lançou agora. Tá, ah, pô, aí né? O último Pelo foi um fiasco. É. Mas é, até porque o Sword Shield também. É, sim, mas o Shield também tomou ali. Legal. E me parece ser existe. o tipo de produto que poderia ser lançado junto com o próximo Switch. É. E hum, aí é, é, ia ser impactante, hein? Ia ser impactante. Se eles fazem isso ou eles fazem o Mario 3D. Então, Pokémon também. Legends ZA. Pode, pode aí, voltar. calma aí. Entendeu? Agora, porque que pode não ter um. só um. O que eu acho que é uma possibilidade é lançar o Pokémon Legends ZA no mesmo ano que o Mario 3D. Sim. Pode Porra, isso é aí. Que é, que é isso é o é símbolo aí? da Mega Evolução. Ah, tá. E aí provavelmente vai voltar então, a mega evolução no jogo, Então, por que né? eu, eu digo isso? Porque o, o ano de lançamento do Switch teve o Zelda no dia do lançamento e meses depois teve o Mario. Sim, é, sim. É, o Odyssey. O Odyssey. Então eu acho sim. que pode ter o, o Pokémon no lançamento e de, meses Mario, depois o né? um Mario 3D, que tá é. precisando, é. hein? Vai, Nossa, tá, tá. vai completar sete anos agora. Ui. Bom, Não, 7, tá, tá certo, Aí, 24. galera, é, é, o que acontece? É, esse jogo se, irá passar no mesmo mundo ali, na mesma região do Pokémon XY, ah, tá? Terão é. as megas evoluções, aparentemente. É... E. O que foi, cara? O que você o que tá que fazendo? Um esse cara tá mexendo oh, no mesmo negócio? Isso, que legal. Ah. Oh. ah, legal! Vira só superchats. Isso aí é muito bom pra gente. Muito não bom isso aqui. Eu não tava ligado. Superchat. Eu vi agora no celular. aqui. Foi boa a, a invasão aí, né? Foi uma boa invasão. Eu vi agora no celular que dá pra você filtrar o chat pra deixar só superchat. E aí a gente rola e fica todo superchat na live inteira, cara. Você muito vai bom. até. Muito bom. Caraca, o começo. muito bom isso aqui. Muito irmão. bom. E eu consigo ver que o primeiro superchat não, da não, live. Não, foi. Não já foi. Tem, não é né? o primeiro superchat. Não, é não, é é. não é, não é. É mas, é, mas, fica aqui, mas fica gestos, muito, muito obrigado, aqui, inclusive. mas fica muito registrado aqui. Mas fica, fica muito registrado aqui, legal. O histórico, né? Muito histórico legal por isso muito aqui, tempo. cara. Muito legal. Bom, é... e aí esse... Né, é... O Pokémon aí vai se passar no... na região XY e não sabemos em que época isso se vai ser no passado, tá? porque o Pokémon Arceus é um Isekai, né? A gente é. tá... vem de outro mundo e cai ali naquele mundo ali e não tem muita explicação. É... E o Pokémon Arceus, ele... Ele... É um pouco limitado demais, né? Assim, tem uma cidadezinha só, tem pouca região para você vir os lugares onde tá os Pokémon não são tão muito bem feitos, né? Eu amei, ok? Gostei mesmo. Mas tem muito espaço para melhorar. Eu espero que eles melhorem muito nesse. Só não entendi esse negócio de ZA. Eu acho que seria. Pô, Pokémon, é, né? era Pokémon XY, esse poderia ser Pokémon Z e valeu. Ia ser excelente. É, Pokémon é, tipo, Z, Z é, tipo, também. Z. Aí volta. Sei é, uma... então assim. Ah, tem um motivo. De, eu tô dizendo em, em, simplesmente em relação Do nome do jogo. Sem, não é. interessa o motivo. Pokémon Z. Eu acho que Pokémon Legend Z ia ser irado. Tá? Mas é, tudo bem. Eu concordo bom. com você. Mas é estranho, né? Porque ele deve ser ZA só porque é o Legends. Porque se ele fosse Pokémon Z, tava bom. Uhum. Porque aqui é nem o Pokémon Emerald, né? que ah, É, é ah. uma terceira alternativa aí. Outra que a gente vai falar: ZA? ZB. Fala, Takeche. Fala Takeche. Tem, tem gente no chat que tá falando que é Z Delta. Não, mas ah. saiu, eles revelaram que é ZA não, mesmo. Não, não, É ZA. É, é, muita gente ficou na dúvida depois. É, pois que... é. Aí, esse aqui é um novo jogo de Tartaruga Ninja. E por que, que eu trouxe esse jogo? Porque é feito pela mesma empresa do Kong. Hum, é, pela ah, mesma não. Publisher. A Publisher, a GameMill é. dá o praio, Não é possível eu. que é. esses é. caras vão fazer outro jogo pois é, é. é como como é. que dão um jogo para essa galera fazer ainda não então calma aí, Cara, pausa aí. Kong e Walking ah. Dead Tartaruga Ninja não não o que, ah, que são um detalhe que é esses, caras, mané? esses caras fizeram esses jogos enquanto empresas que fizeram o Forspoken fecham é é e lembrando que assim o, Pff. o aqui é a mesma publisher né hum. ou seja a mesma Chancela é outro estúdio mas é a mesma publisher então a conta então já sabe Eu a publisher tiro... é muito ruim eles escolhem tipo... jogos ruins pra publicar Curiosamente esse daí não parece ser tão bomba, né? Bom, vamos ver. Dá play aí. <laughs> vamos ver. Fúria dos parece Mutantes. Parece meio que atrás. mas se eu não me engano, isso aí é um remaster de outro, é. Sim, sim, é um é agora que a gente. Jerkade aqui. Ah Ó lá, tá legendadinho hein, galera, no foguinho estrelas. Tá no foguinho estrelas. Entra aí, compartilha, se inscreve. Ah, é, não garanto que o jogo estará legendado. O Kong tava ou o David? Legend em português? Que não, eu nem sei. Walking Dead. o Walking Dead. O Walk Walk C Olha, eu não sei, viu? Não lembro de ah, Cara, porque esse é um jogo é Essas empresa, é empresas não não tá legendarem tá esses tá jogos é uma vergonha a Nintendo não, que não que legendar, é que viu? Que é que Pior que ele parece divertidinho. É que saiu recentemente, jogou o Shredder's Rift. Sim, Isso ah, é legal, Shredder's Rift. Ah, tá é uma barra muito alta, né? Rocks Daddy. Cara, assim, Rocks o graf, Daddy. o Rocksteady. Cara, mas assim, o gráfico desse jogo é Play 2, né, gente? É. É É, ah, é Play 2, né? wrath of, of Mutants. Play Mutants. play, play Xbox, 4, Switch, ah. Steam e Xbox. Ah, cara do PC. Switch. Né? É, sim. Pois esse é. jogo é cara do Switch, porque é aqueles jogos meio feinhos. Ô, louco. A louco. da Nintendo vai te perseguir. Hoje em dia é assim, né? O Switch não tem poder. Que ah, isso? legal, fi, A gente fez o comparativo aí do Final Fantasy Rebirth com o original. Calma aí, ah. minimiza aí, o, o Takeshi, Minimiza aí, mostrar. Galera, isso aí, mais um trabalho nosso aí no. Boa. No Flow Games Trailers. É um comparativo entre o. A gente não vai ver tudo, 7 minutos é muita coisa, mas só mostrar um pouco da, da mudança de que a gente teve no Final Fantasy VII, o original o antigo, e nesse Rebirth. Bota aí. Isso é muito legal, viu? Ó! Oh. Tá, a música do Final Fantasy é muito foda, puta merda. Cara, sacanagem isso, hein? Essa é aquela cena que a gente jogou no início, o... o, o total, Michaeli. total. Do, o, olha a diferença, irmão. É <laughs> assustador. é, legal, é assustador. legal, E aí, no antigo não tinha fala, né? Não tinha voz, né? Agora tem. Ah, que é legal. Ó, ah, chegando em Nibelheim. É, Nibelheim. Esse é o Sefirot? É, mas a é. música antiga já era muito foda também, para era Não era era, sabe era que a música de... antiga já tinha um charme muito único tinha né, demais cara, assim. tanto que as músicas de novo é são as mesmas músicas, só que be atualizadas né right a mother named too. Nova Não died, claro, died shortly né? after cara como é que... aí é surreal mano né é a diferença Nossa. Que legal isso, né? É realmente uma evolução. É. Arte, é assim, né, eu exatamente. sei que a Square, ela farma cara, esse jogo, né? Que dividiu em dois e tal. Três. Três. É, mas, tem um, é. mas, mas mesmo assim, isso aí é o que define um remake. É, claro. Um jogo assim tem que é. ser. O remake tem exatamente. que ser isso, é. entendeu? É. uma evolução clara. Assim. E de várias gerações. Várias gerações. A gente gerações. tem uma diferença de quatro gerações. De, aqui, de hardware, né? né? Claro. I isso justifica o remake, né? Pula é, um pouco pra frente aí, isso ó. É, que... é, vamos ver um combate. Dá pra ver? Caraca, ele morreu é pegando Não, fogo. Muito foda. Nossa, aí, Nossa ele mancando. É muito diferente, cara. Olha isso, Eu fiquei cara. com vontade de jogar esse jogo aí. Ah, ah mas é, é, muito é muito bom. Muito Parece bom, muito bom. bom mesmo. Nunca joguei nenhum Final Fantasy. A parte do fogo, Adão, isso é muito épico. Volta aí, volta aí um pouco. Começa desde o início aí. Que essa cena é muito marcante no original, na verdade, no mundo dos games essa Nossa, calma essa aí, cena. volta um pouco. Ele mata lá, eu, eu entendo as limitações da época, mas é engraçado hoje em dia. Ó, oh, calma aí. Cloud, terrible. This is too terrible. Ó, oh, ó, oh, ele matou um, matou outro. É. Uau! Uau. É. E aí, é. ele no fogo, muito foda. O Ceferote é muito foda. Cara, engraçado. Foda. A CG. Olha isso, cara. In-game. Quer dizer, a cena in-game de hoje é mais muito é. do que a CG, né? É. Obviamente, daquela época. Aí, ah, não. No, nesse novo tem o Cloud, né? não tinha o Cloud. Era só ele virando no fogo. É. E indo embora no fogo. Muito é. foda. Não, e a música é tenebrosa do original. É, mais até do que do Vermelho, sabia? Mas isso aí é a cidade calme, né? É realmente é uma mudança muito brutal. Vai mais um pouco isso. Ah, a batalha. Cara, é, batalha inimigos, antigamente né? como é que era, era doideira, né, cara? Mas eu adorava, tá? Eu adoro esse. É. esse. Olha a musiquinha, cara. Uhum. Oh, Barrett. Olha ah, lá, ó. Olha isso. É cara. loucura, né? Meu Deus do céu, como que mudou? Não, né, é mano? ridículo, né? Não é, ridículo. é o mesmo jogo. E olha o tamanho da eu jogando aqui a gente fez uma live aqui galera obrigado quem acompanhou foi incrível ficamos seis horas e meia jogando aqui. Do meio-dia até as seis e meia da tarde, cara. Legal. Então agora é bom, né? Pô, cara, e Porque a gente... Porque os colombones não... Foi nem duas horas A gente nem aqui. arranhou a superfície, cara. Sabe? A gente ficou seis horas uhum. e meia, viu tudo, achou um pouco. Essa música tudo, é muito boa, não. né? Muito marcante é. essa música de não, vitória do Pai do... né? Muito foda. Olha isso, cara. Tá, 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 tá. Mãe, o jogo é lindo, tá? Bom, beleza. Vamos pro próximo aí. Muito legal, né? Lindo, lindo, lindo. Eu tô... eu Eu quero fazer 100% desse jogo. Eu sei que eu sou lindo, lindo, lindo. Não, isso também. Olha lá, Não, e, e, o, e, o, e o Fênix? Ah, acho que não vai ter react hoje, porra Ah, não, você meu irmão viu, viu, Ah, o engraçado? Shrek? É, é. Ah, isso ah, é bom Esse foi. aí eu não vi Você viu que engraçado que a propaganda do YouTube foi o Final Fantasy? Ah, é? Legal é. É... A gente publicou minimiza isso aí, aí. Site, é muito bom cara. É, Minimiza aí, só pra ver Que esse vídeo viralizou muito, ó, mais de um é. milhão de views. O Teaserplate é o cara que faz E no site faz... foi muito clicado é muito também legal, E é, é um conceito de mundo aberto Do Shrek, taca aí É Vamos ver. No Unreal 5. Can I stay with you? Please. Of course! Não. Ó. Oh. Olha lá. Pô, Essa, assim, é que... sabe que esses dias o One eu sei que sempre andando assim, né? É, eu, né, Não tem pulo, não tem tá. A cidade é bem a cara, já é de Shrek lá. Ah, mas é bonito, cara. Eu oh, achei muito legal. Porra! Uhum. A roupa dos NPC tão uhum. ruim Parece um The Ring, isso Nossa, é. essa música é muito boa, né? Por que, Mikael? O é, dragão, é né? A para do dragão. Do... Não, não é. Essa música o cara não Ivano é, do é do o Götz. Não, mas essa música toca nos filmes, não, não? Não, não sei. toca, não é. uma não. música genérica que lembra o Shrek. Ah, essa então música não, é o castelo do é dragão da Fiona, é né? Que essa música eu já ouvi várias vezes. Então é música não, que não toca. Não, É música sem direito ao Sem autoral. direito, é. Essa essa música é, é muito fui. boa. É que eu já ouvi essa música muito por aí nos no <laughs> YouTube. <Jim risos> <laughs> ela é muito boa, ela é. Cara, boa. O Shrek 1 o realmente é muito eu épico, né, cara? Ah, o 2 ou também é muito bom. O 3 ah. e o 4 começam a piorar, mas o 2 é muito bom. E o vai um lançar um novo. É o mais inesquecível. Vai ter novo o Shrek? Vai ter um novo é. Shrek. E vai ter um novo Kung Fu Panda também, agora, né? O 1 um pra mim é mais inesquecível. Ele também, é Shrek. Eu vi é aquele vídeo ali do Ender Ring com gato de botas, fiquei curioso. Tá, isso aí eu não sei o que é. O que é isso? lei Doom. Ah, isso aqui veio é do é... portador de grama. Isso aqui veio do grupo do Discord, o membro Souls mandou pra gente. Membro ver. É, basicamente a gente roda Doom em um pouco de tudo, né? Então isso Aham. aqui é mais um dispositivo pra gente poder Legal poder isso, Doom. a galera do Discord mandar uns vídeos pra gente assistir. É, Podem mandar. Um, que desse foi muito bem também, viu? Nem sei o que é isso. Vem 30 years, 30 30 years. years. Mas, <laughs> this oh, time, backyard. Rodando o Du no cortador de grama. Cortador de grama. Ah. Não, mas isso é, é real possível. ou é fake? Não. É fake? É fake, é fake não é, Mikali? Não é possível. Não é possível, não é possível. Não é possível, Mikali. Não é, possível, não é. Para, Mikali, para. Não. Não, a gente publicou no Twitter. sério? Bethesda, ID. Não é possível. É sé a gente publicou no site, é real. Não é possível, não é possível. Não, Mikali, eu acho que é uma pegadinha de primeiro de abril que saiu antes da hora. Bom, não descartaria essa teoria, mas. Ó, oh, quando é... que é o lançamento? Bota ali. Abril. Abril. Esse ano, não é? Abril. Não, não é possível. real. É, é pegadinha de. Primeiro A gente abril. Eu não caio em bait. Não caio em bait. A gente publicou. Mas o lançamento para abril? É. Ah, por que, que é abril? Por que, que não é junho? Ah, Maio. Você tem razão. Cara, é cortador. Lançado no cortador não, de grama é qualquer coisa Não, aí o vídeo, o, o Takete, pra gente ver a release date. Ele falou: Worldwide release date, April. É primeiro de abril. É, vai ser primeiro de abril, o lançamento. Ó, oh, não, é antes. Tem registro, ó, em tudo sense, pra sense, fazer sense. no site. Não é pegadinha, não. É pegadinha, Mikali. Você vai falar que, pra mim: você nunca viu uma pegadinha que tem um site. Vi. É, mas toda hora a Google fez um site só pra pegadinha de primeira vez. Mas isso é. Não é pegadinha. É, vamos apostar? Vamos ver. Dinheiro. Dinheiro. Dinheiro? Gostei. Dinheiro. Quanto, quanto, quanto? Cara, eu aposto uns 500 reais. Caramba! Ah, caraca! É. Ó, a gente deu isso Vai no site com verdade. Pô, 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 pô. A gente deu no um site com verdade. Pô, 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 pô. Vai, Fred. Mas vou deu apostar, ué. Que ah, então, ó, ó, ó. Que então? Ó, ó, ó. Cara, mas isso é, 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 é prática de pegadinha de 1 de abril. Tá, tá na cara isso aí, cara. Os caras fazem um site, tudo bonitinho, pra enganar mesmo. Então, mas... E você acha que é real, mas 1º de abril vai chegar e eles vão falar, ah, então, era brincadeira, a gente não, fez ó, uma vamos, parceria vamos com ver... a ID, Bethesda, então, mas pera e aí, mas brincou pera com isso. Aí, mas se for não, realmente... Calma, ah. Deixa eu apostar com ele mesmo. Não, 15 reais não, peraí, agora... Não, vai, vai, peraí. Pera pô, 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 pô. pô vamos passar alguma tá? coisa, vai, pensa aí. 200... Um daigo. Um jantar no daigo. Dó. Vai um bons dois, 200 conto 200 aí. 200 mando. É, vamos. Ó. Gostei. Gostei. Feito, hein? Agora, feito, eu feito. tenho uma pergunta aqui. Fala, tá? Ó. Eu tenho uma pergunta. Apostada. É. Né? E Ao se vivo? isso realmente for a pegadinha de 1 abril, mas também for real? Você entende Eu ganhei essa é uma possibilidade. Não, é empate técnico. Empate? Não. Empate. O técnico. produto existe, porque eu ganhei. Mas é ganha. uma pegadinha é. de primeiro rodil É, mas eu acho que ele ganha. O, po, po, porque po, você está po, falando que não é, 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 é real. Estão com medo da você, própria aposta? Você está é. dizendo que não é real. É. Olha, 5 mil <risos> testemunhas. <risos> eu acho que a gente devia fazer um, uma <laughs> votação no chat. Não, votação nada, você que inventou isso comigo. Não, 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 não vem e Votação, 5 mil testemunhas aqui. Eu quero Agora você que tá com da própria aposta? Vocês acham que eu perco ou ganho uma aposta se o produto existir? Ó, oh, te é é digo uma coisa, tá? Isso está no site. Tudo bem, pode ter sido criado o mas tem uma página. A gente deu é. no portal como yes, verdade. Yes. Veículos gringos deram como verdade. Claro que deram, todo mundo tá caindo. E Ricardo. eu te digo mais: Doom, já roda em geladeira inteligente. Não é difícil fazer rodar em cortador de gramas. <laughs> Então, eu não, acho dá pra rodar. Dá né? pra rodar! Dá pra rodar! Então eu acho Essa que a frase é sensacional. Entendeu? Dum, já roda em geladeira inteligente. Já roda! Não é difícil rodar um cortador é. de gramas. Ainda mais esse aí da. Como é que é o nome da marca aí? Rasta. É o nome? Rux? Rux, Rux... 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 Varna. Rux Varna. Varna não vai decepcionar. Ruxi Varna. Ruxi Varna. Ruxi Varna não vai decepcionar. Todo mundo aqui que você perde, Fênix. Se, se... Não é possível, gente. Ué! Pode é, tem exame de gravidez Tem exame de gravidade. Então os caras botaram bactéria. <laughs> Como é que é o negócio da bactéria, ô Não, faz a enquete aí, ô Zero, por favor. Ô, Gui, eu acho que você. A galera tá falando, perde, mas a enquete é o voto do povo. Ô, Gui. E a gente tem que ver a enquete. Eu Não, acho faz que você aí. vai perder eu essa. Eu perco ou ganho. Mas assim, realmente, eu, eu tô pensando agora, talvez faça sentido eu perder. <risos> faz, <risos> faça sentido. Não, eu tô defendendo você que <laughs> faça sentido eu perder mesmo. Porque é um primeiro de abril, mas o que eu tô falando é que não vai acontecer, né? Boa, boa. É, mas vai ser um primeiro de abril. Vai isso ser um é eu, de abril. Definitivamente. Tipo, pode ser uma piada do dia. Isso eu apostaria um milhão boa, pra você. Boa, oh, oh. Um milhão não, é porque, porque eu o... não tenho isso disponível em casa, <laughs> mas... mas Mas de qualquer forma, foi, eu foi, foi interessante. Olha, eu tô com expectativa de que isso vai lançar. Perde popopó. Aí é sacanagem. <laughs> pé de... Todo mundo vai votar no perde popopó, né? Perde. Oh. Muito mais legal perde popopó <laughs> do que ganha. E olha, o Popó ganhou em 30 segundos, tá? É, o Popó ganhou em 30 segundos 30 do segundos, Bambam, né? Bambam. É, Exatamente. O Bambam foi destruído, realmente. Mas? É, 86%. O Fênix já perdeu. É, realmente eu perdi. Bom, Não, é 400 é... votos. Prepara o Daigão aí, aí, tá? Daigão, vamos tá, pro tá. próximo aí, vamos lá. Quero meu Daigão. O que mais temos? Aí ah, esse é um preview do vídeo que vai passar depois, Ah, da vai do ter Folgames. o nosso vídeo aí do, do... Skull Bones. Bones, eu, Zero e o Cross fizemos assisti, aí a boa. Eu assisti, ficou muito engraçado. Ah, vocês assim se divertiram, né, um pouco. Eu né? assisti, ficou não. muito engraçado. Eu não? Eu me diverti mais no, no Esquadrão Suicida. Os ah, é. piratas estão eu de volta e, claro, rolou muita confusão. Calma aí, cara. calma aí, calma fudeu. Eu fui embora, que <laughs> se. Cara, vai <risos> também, <risos> <pô>. Morreu, caralho, sai. <laughs> cara, um romance, navegação e porradaria. Deixa uma porrada na cara, viu? Não fica de jeito aí, não. Nesse quadro pro <laughs> ar tão querido. O bagulho parecia pesado. Parecia que ela tava segurando a folha de papel, pô. Pera aí. Os piratas estão de volta enfrentando desafios épicos nos mares, o maior deles não se revoltar. Fique inventando aí o bagulho, o jogo porra. Ninguém me chama pra jogar jogo bom. Né? Games, é logo verdade. Após do Flow Games, News. é verdade. O jogo bom que lançou Real Divers a gente não fez live. A gente, jogo a gente jogou Final Fantasy. A gente jogou Final exatamente. Fantasy. Exatamente. Não chamamos claro, realmente. Não Agora chamamos. ele tá se Final Fantasizando. Né? É, com certeza, né? com certeza. Eu, ontem eu, eu porque assim eu voltei pra, eu joguei um pouco do Like a Dragon ontem, mas eu falei cara não quero continuar no. no, no Final não tem Fantasy, como né. Eu Quer gosto portanto, do nome portanto. desse quadro, que Também é, é gosta, Flow, Flow e Games, e muito, bom. muito bom. Muito bom, galera. É que nem o School and Bones, né? É, Flow e Games Ou o School... School, and School and Bones. School and Bones é, é mais legal. É, pois é, é. Divertido, é. Divertido, é Bom, tem mais React? Então, galera, Bora. vamos então, agora pro salve do Flow Games, o jogo que vocês mandaram salve. pra gente hoje. E aí? Vamos lá, Takete. Essa é a reação. É, né? É, tem uma pausa técnica pausa aqui. Pausa dramática? É, pra, dramática mesmo. Taquei? Olha! Boa. Quem ah, que é? Esse aqui é o Mauro. Mauro, hum, Ele Mauro mandou um poema pro Dave. Hum. Salve, salve, galera do Flow Games. Muitíssimo boa noite. Meu nome é Pedro Mauro. E eu fiz uma pequena poesia para cada apresentador, só que eu vou lançar... Uma por semana, né? Para cada um. E aí, cara, essa pô, semana, é né, que é estreia, a gente vai começar, dele. obviamente, com o nosso querido Mago Dave. Boa. Então, vamos lá. <laughs> David Jones é o host principal, o cara manja das paradas. Mas gosta mesmo é de pau. Qual é, isso? rapaziada? Fez lives de School and Bones e vive na internet. É também o dono da Dr. Jones e em games isso. é um expert. Jogo ruim faz parte, mas sempre tem review. Fã de Mortal Kombat e do querido Tio Phil. Uma vida de games bem sadia, desde os tempos de Pong. 70 vídeos ou mais todo dia, até se for vídeo do Kong. É o gamer mais querido do país, o meu, o seu e de todos vocês. Mas esqueceu o aniversário da Thaís por causa do GTA 6. Eu não muito esqueci. Boa noite. Nossa. Esqueceu, muito, muito. bom! Muito eu bom. não esqueci. Que no isso? dia do aniversário eu tava com ela lá, fazendo não. tudo por ela. Não, não, sei, olha, bem, não olha as rimas, as rimas. Ficou, bom. Perfeitas, Ficou bom. Ficou muito bom. Perfeitas, Eu gostei muito que ele foi? tenha a, a janelinha. As rimas dele, ali, né? hardcore, hum. a janelinha tradicional. que é janelinha hardcore? É, que é, assim, não sei ah, se é, no ali, Rio ó. tinha isso. Ah. Mas aqui em São Paulo era muito comum a gente colar esses adesivos. Ah, adesivo, né? Né? fazia Eu muito tinha. há muito, muito tempo atrás, né? Tempo Hoje dia... trás, Eu tinha a os adquirientes. Ele ainda tem essa janelinha dele com os Exato. adesivos. Muito bom. Muito bom. Tradicional. Ganhamos uns três pontos a mais por rimas ricas também. Boa. Rimas ricas. É, eu não rimas eu já ricas, ricas. não Boa, tá poesia. Poesia. Nossa, olha, o cara mandou muito Fala bem Olha que é obrigado. o primo do Micali. Esse aí. Oh! É, o primo. é o primão. Adorei as palavras, a combinação, a sincronização primão. e, sobretudo, a harmonia entre as palavras. É o primão, né, bem, harmonia. Primão. É Vai lá, continua. Próxima cor é do Angemon Beto, mostrando umas relíquias do passado dos games de telefone de canal de TV brasileira. O Hugo, Maré! A gente falou do Hugo, Hugo. aqui, né? Cara, Sim. olha que demais essas cartas aí. Pô, peraí, como é que ele adquiriu essas coisas? O vendia? Ah, Sim, você vai cara. na 25 de março, tem até a UGA. É, não, ele é colecionador, <laughs> né? Ele foi atrás, eu acho. <laughs> Meu irmão, lá tem... É. <laughs> você vai na 25 de março, na Santa Figênia, você encontra o Hugo, o Huguinho, a UGA... O Uga Hugo, Ai, que que Uga, é o Gal Galgui, você encontra de tudo. Que moleque ridículo, é cara, na moral. Ai, meu Deus. Muito bom essa foto, um patrimônio. Muito bom, hein, o Hugo aí. É quem o o foi o Hugo? O Uga O Uga é no, novela, tá ligado? Eu assisti essa novela, novela viu? Uga, Uga. Eu assisti essa novela com o surfista, eu esqueci o nome do ator. O Marcos ai, Pasquim Deus. também ai, Pasquim. Ai, é, é, é hoje é o Mombeto, manda o próximo aí é. Próximo aqui é uma, <laughs> uma mensagem de áudio Do Henrique Enning Vamos lá Henrique Boa é. noite a todos Eu tenho uma é. pergunta, não tem muito a ver com games Mas é pro senhor Mikali uhum. Mikali, pode nos explicar Sobre as pederneiras Que você tanto posta Nos seus ai, stories ai. Pocos Como, como é... que é o nome, Itaquete? desculpa o nosso É querido o amigo. Henrique Enning Henrique, Henrique, obrigado pela mas, pergunta. Só uma dúvida, Perneneiros é. tem alguma coisa a ver com? Ai, ai, tem, ai. tem. Ah, tá. Boa noite, Perneneiros. O... 25 anos atrás, o Lazier Martins, que é um... era um jornalista, ele é um jornalista, mas hoje ele, é... ele foi senador, né? Hoje ele tá aposentado. Ele fez uma reportagem em que ele tava mostrando uh, um festival de vinho e aí ele mostrou lá onde estavam as uvas e só que elas estavam protegidas por uma cerca que ele com... Com um compartimento ali eletrificado. E então, ele não viu. Não, então até hoje eu não entendo que, por que estava que eletrificado o bagulho. <laughs> então, ele eu foi. Não. Mas o, o, o lance. Bota uma eletricidade na uva. Por que tinha uma uva elétrica? Gente, então. eu vi esse documentário já. Ele, é o um seguinte, existe tá, uma, tá. uma. Ele estava num, num vinhedo. Estava visitando vinhedo, um vinhedo. Vinícola. E, vinícola. e aí, as uvas, o mostro de uvas, estava com background iluminado. E o que que eles fazem no mostuário de fruta? Eles borrifam água. É. Ah. O cara tava com um microfone Daquela época, é. encostado na boca Metálico, e ele encostou naquela parada Fez a isso. condutividade elétrica Exato. E ele virou ah, o não, que loucura, hein? Exato, energia estática, né, foi uma coisa E aí, entendi, Pederneiras, entendi. Sim, é o nome do... Ele tava com uma equipe ali, né, então ele fala o Pederneiras, vem aqui, você entendeu? O pederneiras Por isso é que equipe. é Pederneiras eletrificado Porque ele, ele ali no vídeo ele fala, <laughs> Pederneiras Aqui nós temos... E aí você só ouve a mulher. Ajuda aqui, ajuda aqui. Oh. Então é isso que é o Pederneiras. Eu adoro compartilhar isso aí, porque tem umas eu músicas. Que, eu queria né, que compartilhar um negócio, aproveitando que você fez uma imitação muito boa. <laughs> Esses dias eu tava na academia com o Gia. O Gia falou pra mim que o Serginho é o melhor imitador de sons de Minecraft da história. Falei, ué, mas eu sou muito bom, né? Eu faço ah, o não. Villager. E... Aqui, ó. Hum... Hum. Hum. Mas, olha isso O que ele fez aqui é É normal, cara, olha esse áudio aqui Quem que é esse? <laughs> <laughs> esse é o um zumbi Aranha Errei Essa aqui é esse é o zumbi. Do Resident Evil? Não, do, do Minecraft. Minecraft, é do Minecraft. Cara. Ele igualzinho um o isso aí é sonoplastia boa, hein? Ele é um, é um bom sonoplastia. Sonoplasta? Eu fiquei sonoplasta. impressionado. Eu é, hoje... é o Serginho, é o Serginho. Nota 3,5. Que isso, é impressionante, <laughs> Dave. Isso aqui ninguém faz. É... Mas... Eu acho que ele foi contratado pela Mojang para fazer isso. Qual a nota, sons? galera aí do, do, do chat aí pra esse negócio? Não, aí. O, o Villager, eu achei muito bom o Villager. Que foi o primeiro. É foi bom, foi bom, obrigado, foi bom. Sonoplastia de boa qualidade. Dez de dez. Próximo. Dez tá de 10 Próximo aqui é do nosso membro Evantuir, agora atendendo por Lobo Branco com uma oh. pergunta. Oh, yeah. Boa tarde, boa noite pessoal do Flow Games, boa Tô no noite na mesa, gente. pessoal da redação e todos os envolvidos. Hoje a curiosidade será a seguinte: qual o personagem não principal no caso um companheiro de algum game que vocês mais gostam? Por exemplo, a Cortana de Halo. Dom hum. de Gears, Clank de Hatch de Clank, o próprio Capitão Price e até mesmo Mimer de God. Hum. No meu caso, esse personagem seria Karlac, de Baldur's Gate 3. Hum. Eu acho genial bar, a é atuação e a dublagem da atriz Samantha Berth. Eu acho que é assim que pronuncia. Com certeza uma das melhores, na minha opinião, dos últimos games mais recentes que eu já tive a experiência de jogar. E de vocês, qual seria? Pegar o vídeo do, do menino aí. como que chama a outra, Keix? Evantuir. O um Lobo ele, Branco dessa vez. Ele fez uma edição e tudo edição. muito legal. É, Porra, mas pensar cara. assim de cabeça do nada É que ele já citou uns Olha, ótimos ali. Ó, né? o, o Carpeado, que é o Carpeado. cavalo do Geralt, é muito bom, né? o Ele não é ter um presente assim, ativamente falando com mas você. É um né? Companion. Mas é um Companion. Sabe outro Companion muito bom? No Portal 2, a Shell é um Companion. Hum. Ela vira uma batata e vira um Companion, boa parte do jogo, falando com você, te ajudando e tal. É bem legal. Eu, eu fico de Shell que eu acho que é um bom companheiro. Peraí, mas a Shell não é protagonista? No Portal... Não, a GLaDOS. Ah, tá, GLaDOS. Ah, eu confundi não, os nomes. Tá, não, não, não. Porque a GLaDOS é a vilã, não é a company. Não, mas no Portal 2 ela não é vilã. Ela vira uma batata e você leva ela o jogo inteiro. Ela não é mais vilã, ela vira... Uma batata. O vilão do 2 é o Wheatley, né? Que é o robãozinho. Uh -huh. A GLaDOS é a vilã do 1, só. Hum, deixa eu pensar ah, aqui. Cara, Porra, eu gosto eu do muito da... Nave do Zelda. Nave Mas do Zelda. Não sei como é que você gosta é da Nave, Isso. sinceramente. Que é, personal... Eu gosto dela pela nostalgia. Uh -huh. é, sabe? Mas ela é funcionalmente falando. É, não. Ah, não. ela ajudava na época. Era o tutorial que tinha na época. Eu gosto da nave, o Mimir, que você citou. É ótimo. Olha, pô. o, o, o Vini Gomes citou um ótimo aqui: o BD-1 do Jedi Survivor. BD-1 ótimo. Muito ótimo bom. Ah, tem muita gente que gosta ótimo do Vasco, droide. do Starfield. Não, o é. Vasco. O Vasco. O Vasco da Gama o, Vasco. o gigante da Colina. O gigante da colina. <laughs> Ele Vasco É. Vasco da Gama. Grande Vasco. Aí, ó, zerou. Um. Não, mas eu não uso. o Vasco. Ah, cara, tem esse, porém aí, né? tem alguns jogos que você anda com companions, como o é. Gate, né? E o Skyrim tem alguns companions. O, o Starfield realmente tem companions. Fallout tem. É. O, o, o que eu peguei no, no Starfield foi a, a líder da. É a Sarah? É Sarah? É, é Sarah, logo no começo o nome ali, né? Dela? Que... É a Laurinha, líder é. da, da, da Guilda. Eu casei lá. com ela no, no meu. É, eu também. Olô. Casei é. com ela. O casamento Olô. é a coisa mais tosca do é, mundo. É, mas no os problemas do Starfield não são muito complexos. Não são, não, não, não são não muito só. profundos. é, Falta isso. Ó, oh, conta personagens secundários do Cyberpunk. Que tem alguns muito bons. Ué, tem a... Nessa expansão aí. Não, mas é na Companion. Pô. não é o Companion, é, né? A tem, tem, tem que ser Judith, Companion. Né? Que é uma é, eu vou legal, ficar devendo, eu não, não é... consigo pensar em nada agora, tá não. Bom. Assim, que... Mas o Beery One é bem legal. E a nave, pela nostalgia, o O cara falou aqui. aqui, Dave, que conta os pokémons. Ah, Nossa, Eles aí. Eles são Companions. Aí é infinitos. Aí, aí finitos. Vai, vamos pro próximo. Qualquer, qualquer pau. Aqui é uma pergunta do Edson Silva pro Dave. Hum, tá. Ele vai, perguntou aqui. Se esse anime aqui tá concorrendo no Anime Awards. <laughs> Steamboy! <laughs> muito bom. Muito bom, sou eu. É, eu não acho. tá. Ganharia. Infelizmente. Alguma coisa ganharia. É, é, tem a versão também certeza. original do Katsuhiro Tomo que. Uhum. Não. E é ofendi. eu ainda. <laughs> muito Mas bom, esse anime eu não vi, bom. inclusive. Steamboy. Ele tá nesse ano? Não. Ah, tá. É um antigo, né? Próxima. Caramba. Quem que mandou isso aí, Itakes? Esse é do Edson Silva. A Edson Silva, muito obrigado. Por sinal, o Steam Boy fazendo 20 anos esse ano, hein? Caraca, é verdade. Véi. Olha, o cara falou que a L do Last of Us, né? É. ela é um, é um companheiro. Ah, sim. boa. Um jogo inteiro. Boa. No, do 1, um, né? É, no 1. Um. bom. Próximo aí, Itake. Próximo aqui é uma mensagem do Marcelo Icky. Fala, hosts. Ultimamente deixando-se a Far Cry 6. E queria a opinião sincera de vocês. Do que vocês cara, já tá acham ali. sobre esse jogo? Tô gostando, é melhor que o 5, mil vezes. Acho que bate de frente com 4, ele só não ganha realmente do 3. Se quando tá no Game Pass, a gente testa, né? Muito bem. Boa. Cara, cara, então, um eu, eu, achei, eu achei que esse cara 3 ia ter alguma participação. Eu não, também. Eu, o cara tá jogando na boca, eu é. jogava, cara, que, que, é, eu, é, o cara cara. O que tá acontecendo, gente? Né? Teve essa reação. Teve teve. Ele falou, oi, hein? O que é isso o cara tá falando? Ah, não, ele tá gravando o Só que eu fiquei na dúvida: o que esse cara tá jogando? O que ele tá jogando? um pouco. Ele tá deslizando bastante ali. Pode ser um Gary Smott. Tô vendo uma. Parece que tem uma piscina. Pode ser um CS. Que que é esse jogo que ele tá. Consegue dar um zoom aí, ô Ataqueixe? Chat, ajudem a gente. O que eles estão. Ele tá jogando mouse teclado. Um cara falou Roblox. Roblox. O outro falou: esse tá chapadíssimo. Não. Inclusive, ele tá com a roupa. Eu tenho essa camisa que é do Ajax. A é do Bob Marley. Ah, um grande. Bob boa, boa. Inclusive, saiu um filme do Bob Meyer. Ah, é? uma Uma biopic, né? Biopic. Uma biografia. Hum. Muito legal. Não, é. É. É, tô que falando é o a galera confirmando que é Roblox. Roblox, aí, Roblox. Muita gente Roblox. falou Roblox. Boa, é... galera. E agora eu perdi o cara pergunta dele mesmo. Ele é The Fire Cry 6, ele falou. Ah, cara. Ah, o falar... é que falar? Assim... Eu, eu, eu gostei mais do 5. Do Olha, eu achei. Que de novo. eu nenhum gostei fa... bastante do 5. Eu, eu não acho gostei nenhum também. Far Cry, né, ruim. Eu não, nenhum. Só acho que eles é, se tornam muito se a mesma repetir. coisa, é, Repetitivo. É, ficaram mais tal. do mesmo, né, ao longo do e, tempo, né? E o 6, por ser o jogo mais recente, a gente é. imaginava que tecnologicamente teria que estar tá melhor e não está, né? É, a cada e... um exa... novo é a mesma coisa e é pior que o anterior, porque é, exato, era a mesma por ser a coisa. mesma coisa. né. Então, assim, não, não, me, não me pegou é. muito, não. É por isso que o melhor é o 3. Até hoje, uhum. não tem como. É, o 3 ele foi o que instaurou é. esse jeito do né? E aí para algumas ser, né? pessoas, o 4 é muito bom também. É. Aí o 5 é menos bom, Já o foi. 6 é menos ainda. É. Vai piorando. Mas eu acho que, assim, eu gostei muito do 5 e do New Dawn, que é uma continuação do 5. Que mostra mas, assim, a conclusão do Joseph Seed. Isso, eu acho do legal. Eu gosto do, do Joseph Seed. Mas é, é engraçado que realmente cansou e eu não quis é. nem jogar o um 6. Também eu não gosto é, o cinco que... eu achei legal que ele não teve uma um, vontade. um clima mais apocalíptico, mais de seita, assim, ah. ficou um pouco mais diferentão, assim, Você gosta cinco. de uma seita? Ah, eu gosto de histórias que envolvem esses lunáticos assim, eu acho bem então, legal de... eu vou te oferecer uma seita muito legal para você participar. Qualquer. Chama Seita do Game New. Ah, essa daí você é um dos líderes dessa seita, Eu né? sou um dos convocadores. Convocadores. Eu convoco as pessoas. Se ele chega assim, imagina ele chegando assim com sobretudo, oh, oh, oh. Eu ouvi a palavra do Game New. É, Chega eu assim no Flávio em beco escuro, Exatamente. assim, ó. Ou oh, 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 oh. bate oh. na porta das pessoas. Bom dia, o senhor já ouviu a palavra do Game New? Do Lord <laughs> Gaiman? <laughs> vamos lá, próximo. Próximo. Ai. próximo aqui é o vídeo do Hulk da Penha. Olha. Boa, Hulk da Penha aí, ó. Vai Olha lá. Uma ótima cesta a todo mundo, do Flow Games. Estou aqui lavando a louça para minha mulher. Boa. Importante. A é baseada numa pergunta que eu vi o Cross fazendo para o Thiago Life, e eu gostei muito, que era de qual crossover eles que queriam ver. Uh -huh. Eu fiquei pensando tanto nisso, que eu bolei um crossover perfeito na minha cabeça, que era do Hades com God of War, porque no, no Hades tem várias armas com aspectos diferentes. Eu fiquei imaginando a gente enfrentar o Kratos, é né? Por exemplo, toda vez que a gente ganhasse, sei lá, numa DLC, né? Num crossover do Kratos cinco vezes usando a lâmina, a espada, a gente ganhava o machado. Com o escudo, ganhava o aspecto do escudo do Kratos. Da lança ganhava a Draupmir. É. Draupir, acho que é assim que uhum. pronunciava. Uhum. E assim por diante. É, do arco ganhava o arco do Kratos e liberava os aspectos das armas, né? Que no Hades os aspectos são de outros guerreiros. As manoplas, imagina, o, o Zagreu usando as manoplas do Hércules do, do Hércules, Sim. do Hércules, é. E aí, o que, que vocês gostariam de ver? Eu, porra, eu, ver eu o acho que você falou, muito foda. Podia ter muito um DLC foda. do God of War muito no foda. Hades Ia ser é sensacional. Não, eu, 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 é. E aí o Zagreus usa a lâmina do caos. Isso, nossa. isso é incrível, pô. Um cruzamento. Mas eu tenho um crossover muito fácil para mim, que. Ah. É assim, é um negócio que parecia que ia acontecer. E é uma das maiores decepções da minha vida. Hum. E eu nunca falei isso aqui. Mas antes de lançar o Cyberpunk, tinha um rumor muito forte. Que a é Siri é. Ia aparecer no Cyberpunk. Ah... Porque tem uma cena no, no, no final do Witcher 3, que o Geralt tá conversando com ela, e ela fala que tá a, a, sabendo lidar melhor com os padeiros dela e tal. Ela aprendeu que ela viaja entre mundos e ela viajou pro mundo que é tudo futurístico, neon, carro voador e tal. E ela fala uns um, um negócios assim, que é claramente Cyberpunk. Uhum. E Sim. todo mundo falou: Nossa, vai ter alguma menção, alguma coisa no Cyberpunk? que vai ter a Siri. Pode que ser vai um sonho fazer essa dela, conexão. Um... Não, não, ela viaja Ou ela entre mundos. Ela indo mesmo lá, né? Então, você não lembra o poder da Siri é isso, ela consegue viajar entre mundos. E será que ela chegaria na Night City? Ela poderia chegar, é um multiverso da Siri, entendeu? Nossa, e aí ela é legal, ela iria, E isso parecia muito o que você Até tem, se você procurar aí, Cyberpunk 2077 e Siri do do, do... Siri. Do, do Witcher. Você vai achar várias fotos dela com a temática Cyberpunk. Eu não lembro dessa frase Eu tinha frase, até um wallpaper é que eu usava que era a Siri de Cyberpunk. E eu achava irado, porque eu adoro o personagem da Siri. E nunca aconteceu. Ela descreve isso, ela fala disso com o Geralt no diálogo? Isso, ela fala isso. É só pra você procurar no, no YouTube. Eu não lembro dessa trecho, É Siri mas... Cyberpunk é, Mansion ou, ou Speak, uhum. alguma coisa assim. Ó. As fotos que a ah, galera fez. Ah, é, tá. Porra, a galera fez. Uma... Dessas fotos e aí. assim, é simples, né? É só é. acontecer. Pois tá é. lá a franquia dos dois. Os dois podem usar. Eu não sei se Sim. tem alguma coisa, né? Que o acordo deles com o escritor não bode a usar o um personagem em outra franquia. Não sei se tem isso. Mas era o meu sonho, cara. Eu queria muito que acontecesse e nunca aconteceu. Nossa, eu não lembrava dessa frase, hein? Um bom, seria um crossover genial. Genial. genial de casa de casa e pra fácil, casa, né? né? É. Fácil de fazer, inclusive. É. Vamos lá, que é o próximo? Vou pensar em um Vocês não vão jogo. falar um crossover? Eu já falei, pô. Quero o Street Fighter contra o Mortal Kombat. Ah, tá. E o Godzilla no David the Diver? É, Esse é joguei... um crossover bom. Um crossover Mas opa. vai ter, pô. Isso a gente não precisa... Cara, eu queria mencionar um aqui então rápido. Já que o Judas tá sendo é do mesmo criador do Bioshock, o Kane ah. Vine, eu gostaria muito de ver algum tipo de referência a Rapture. Uhum. Se de alguma forma eles vão tratar, nem que seja à distância, né? Porque a Rockstar, a gente viu agora, por exemplo... No Control, no, no Alan Wake 2, a gente viu o Max Payne sendo referenciado. A Rockstar não, é a Remedy. Né? A Remedy é é falei a falei Rockstar porque hoje pertence a Rockstar. Ah, tá. Então a Remedy não pode falar do Max Payne, mas eles deram um jeito de colocar a figura dele lá. Vocês viram que né? o Remedy mandou pro Kojima? Muito foda Sim, pô, sim. A lâmpada do, do Alan Wake Muito foda Ô Remedy, por favor Manda, manda uma aí, dessa pô. pra gente Deixar aqui no estúdio Eu garanto que Todo programa Ela vai aparecer Tô pra, é... sempre. pra sempre Pra sempre Porque ela é insana Eu queria muito aquela muito Cara, foda. eu acharia muito legal Se Quem de é alguma forma Quem que é forma... que atende A Remedy no Brasil? A, a Remedy é, é a Epic. Epic Que tá fazendo, é Ah, não ah, O, o, o é. Fênix é hater da Epic Não Não, calma não? aí Veja bem Veja bem Quando o assunto é Alan Wake Eu sou fã Ah, entendi Ah, boa Entendeu? Tá bom Vai é lá, qual que é o próximo, Takeshi? O próximo bem. aqui é do Hudson Cruz falou que ele cestou. Então só. Oh, olha, olha o Stone. Com o careca cervejinha. do Mengão. Não, não esse é não, gote. é, não, é horrível, horrível. Careca do Mengão. Cerejinha, Raxstone e Flow gente. Games. Detalhe pro um paninho, tá? o, o paninho. O paninho, paninho embaixo do, paninho do, do da monitor. Vavó, paninho é, da paninho da vovó. Tricô. Muito bom. Cestou bem demais. Cestou bem demais, nosso amigo, hein? Gostei. Cestou bem mesmo. Muito bom. Continua aí. Próximo aqui é do membro Jean, ele mandou um vídeo bem, bem maneiro aqui, que Quero é o Resident Evil clássico, só com a perspectiva do. Hum. Ah, legal! Nossa, maneirão. Caraca, eu não sabia que tinham feito essa parada aí. Isso é muito legal mesmo. Muito legal. Ele é uma pegada. Caraca, Resident mas até, 4, a, 4, a, né? até a mira, os caras botaram, é, botaram na, um... na mecânica da mira. Caraca, que então, irado, é um... mano. Não, isso é irado. 4, né? Isso é irado. Esse é o 2, é pô. É o o dois. Não, não, não. Eu digo, a perspectiva, perspectiva é, do quatro, é isso. do quatro original. É. Caraca, maneiro, mané. Eu não sei se isso é um jogo ou um a vídeo, né? É não, tanto, não sei se né? os caras fizeram um mod ou se só é um vídeo, né? Que alguém produziu um, um mod legal. Jogável, ele é curioso dois. pra ver. Porra. Não, eu, eu já reconheço a parte que ele tá na, da é. delegacia. É. é muito forte esse jogo. É muito Pelo amor de é Deus, o foda. mapa dele é muito marcante. Você reconhece as coisas. É aí que o Nemesis. Quebra a Olha parede a música, é, a música, O Mr. X. X Quebra Mister a parede X. aí no 2 Aí, aí, aí. Não, nunca É o helicóptero, isso, né? É o, o helicóptero, é isso, realmente É isso aí O Mr. X Mister Muito maneiro, acabou, hein? eu queria ver mais que Muito maneiro isso aí Cara, a música bom. desse jogo é tenebrosa Quem que mandou né? isso, ou outra queijo O membro Jean, aqui do grupo do Muito WhatsApp. bom Vou perguntar pra ele isso aí é um mod ou é um vídeo é, A gente vai perguntar, mas parece Fica. que isso é um mod do remake do 2, viu? Pelo... Ah, o uma do remake do dois, né, entendi. Do... Criar, só que com o gráfico do. É, então ele foi clássico, uma mudança isso, gráfica, tá né? Na verdade, é legal. Isso, isso. Vai lá. Próximo também é do, do Jean. Ele. Bom. Pegou o Dave testando o Apple Vision. Ah, e gostei. os memes já começaram. Muito bom, obrigado. O que Esse que é, é, é muito isso, bom. Cara aí, Calma aí, é a Tifa, né, Dave? É você não tifa. gosta da Tifa? Eu gosto muito da Tifa. É, então. Alô, Thaís. Matheus também gosta muito da Tifa. Ah, tá bom. Então, vem. É, você é aceito pelos dois, não tem problema nenhum. Vai o lá. Tipo, acho que é uma unanimidade que mais né? temos aí? Aí, pra finalizar, a gente tem uma última agora do. Não, pô, aquele GIF lá, até postei no Twitter. Bota é, aí, pô. Aquele GIF, GIF ficou GIF incrível. É muito pô. bom, o O GIF é muito tá bom. São muitos, grupo lá são, do são do são WhatsApp. Muitos. Peraí, são muitos. Deixa eu ver. Eles Não, é o um grupo do, do. Do nosso grupo de social. É esse aqui que o GIF falou. Isso aqui ficou incrível. Isso. Na mensagem. É um GIF. A bota. Isso aqui é tá Achou? manda pra mim que são milhares mesmo aqui, tá? Não, não, o grupo de social que a gente tem. Sim, sim. Eu marquei ali, ó. Esse. Ficou muito ah, esse bom é esse boa. aí, pô. Esse aí ficou incrível. Isso aí é incrível, cara. Eu mandei no privado pra você se precisar também. Muito cara, bom. essas figurinhas aí, ó. aquela do. Aí, ó, aí, ó. É isso aí, boa. muito bom, bom esse aí, pô. Muito vamos bom ver, esse aí. Ver. Muito bom. Ah, safadão! Fascinado. Parece um velhinho. Sem defeito. Felizinho, né, mexendo com a tecnologia é o vovô. Nossa, muito bom. É quando você bota o óculos cara. no vovô, sabe? Ele fica testando. Essa sua expressão foi muito boa, tá? <laughs> muito, bom, muito bom. Muito bom. O que mais? Bom, aí para finalizar então, o último que mandaram aqui, deixa eu só ver o nome do membro que foi o último. Foi o Lucas Vitor. Bom, esse acho que já podemos fechar a noite com esse. Tá. Ah, agora sim. Né? Perfeito. David Diver, perfeito. Muito bom. Eu quero, inclusive, que o Paulo faça uma montagem do trailer do David the Diver com o David the Diver. Exatamente. Tá Ficou muito bom isso aí, tá? Perfeito. Cara, mas, mas vou dizer assim, é... eu Como também, é os eu cobram também, eu dólares também. Por isso eu aí também. é além da minha compreensão, com assim. De eu também ó, a galera fiquei foi muito decepcionado criativa, porque assim, não é que ele não seja impressionante, ele é. Mas eu acho que ele não é para tudo isso, entendeu? Esse é, é, é um negócio desse. É, é. 4 mil dólares. Eu nunca pagaria 4 mil dólares no negócio dele, nunca. Pouca coisa eu daria 4 mil dólares, pra falar a verdade de é, você, né? É. Realmente, é algo aí meio absurdo. Cara, a galera absurdo. foi muito criativa aí. Vamos ver a agenda da semana? Agenda da, se da semana, fechar? galera. Vamos ver. Aí, ó. Ó. Oh. Esse primeiro aí, a gente vai mudar o título, Dave? Eu não sei não, hein? Acho que tá bom. Tá? Pode ser jogos bom. destruídos pelas próprias empresas. Acho que é. é bom, a gente vai pegar algumas listas aí de jogos aí que. Ai, olha, só daí eu tenho é... vários, né? Eu, já posso... eu um bloco só daí. Mass da Effect é um Master Effect é, é um, toda né? pra zumbi, é Battlefield. É, é, tem... Dá pra botar algumas coisinhas de Ubisoft também. Uhum, dá, hum, realmente. Né? Dá. Então teremos isso, galera. Rodada CBLOL na terça-feira. Ó, oh, eu, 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 eu argumentaria que GTA Trilogy é um jogo destruído pela Rockstar. É, pois é. Não é nem, foi nem a Rockstar que veio. Bota de novo a é. tá, coisa. Aí temos aí na quinta-feira. Quinta, Quarta-feira teremos aí W7M. E Made esse aí é foda, Ivo. ó. Porque é, vai ter a rodada CBLOL, que é um programa legal que eles fazem toda terça, meio-dia. Mas, na quarta, vai ter esse programa com os campeões do Invitational, o Mundial de Rainbow Six, que a gente estava lá. E é o time que eu falei que foi empolgante, que os caras têm um irmão no outro time, né? Então, é muito legal. É um player e um coach do time. Legal. Boa. Flow Games News, obviamente, da sexta-feira, com sabe-se lá o que vai acontecer durante a semana. É. E o Oscar no domingo, Esse tá, rapaziada? É especial, então hein? teremos aí domingo, Oscar, Oscar também. Oscars 96. Será que quando chegar no 100, daqui a 4 anos, eles vão fazer algo especial? Deve fazer, né? Sem Oscars Espera, um número marcante. Sem cerimônias um número de marcante. Não sei. Legal. Bom, gente, Micael e Fênix, muito obrigado muito por mais obrigado. uma noite aqui com a gente, obrigado a vocês noite. que nos acompanharam mais uma vez e amanhã às 5 horas da manhã, hein? Boa Estarei sorte. aqui ao vivo, tá? E a gente se vê lá, tá bom, galera? Muito obrigado a todo mundo que assistiu, gente. Tchau! Falou, Valeu, galera! Vocês. Valeu!